Bem-vindos ao Flow Taco, eu sou o David Jones e hoje a gente vai falar sobre várias coisas, mas muito sobre o live action do One Piece da Netflix, né? Que surpreendentemente não é uma, uma porcaria, muito pelo contrário, a expectativa era essa, né? Mas, né? É bem eu, eu, particularmente, fiquei muito surpreendido, e a gente ia falar bastante sobre isso. se meu, meu amor, tudo bem? E aí, seus lindos, eu queria dizer que eu sempre acreditei. Vocês podem falar e depois falar, ah, a Thaís gosta de tudo. Não, eu sou esperançosa. lindos. Boa noite, Jeff. Eu tinha minhas dúvidas, na verdade. Eu, assim, eu já sabia o um nível que ele ia chegar, chegou um pouquinho acima e não me deixou entediado que nem o um Cowboy, por exemplo. Mas eu gostei do que você odeia, do Death Note, então. Cara, o negócio é que, assim, na verdade, eu... eu, eu a minha expectativa pro o Eggs era. Nenhuma, assim. Tipo Nem, gente... É que você não vê o anime também, né? Não. É, então. É, aí mas, ajuda. Mas, é, é mas assim, né? Tipo. Pois é. Boa noite, Cleiton. <laughs> Boa noite, pessoal. Boa noite. Cara, assim, mesmo sem chinela, pra mim, valeu também. Pô, também mas esse gostei. negócio de chinelo, eles fizeram bem, porque. Mal aparece, pede ele, não, não tem não um parece, foco ali, né? Então, é... não. Né? Os editores, cara, ó. Então, de parabéns, One Piece, porque, cara, você... acha você... que foi culpa do editor, não? Apareceu? Eu nunca vi um cineasta filmar peca. Não, mas, aí, assim, então. tudo, o cara da fotografia, o diretor, o editor, os caras fizeram de um jeito que ele quase não aparece, e quando aparece não me incomodou. Assim, é. até faz sentido, realmente, ele tá estar de, de sapatênis lá, o lá. Por botinha, que faz sentido? Lá. Porque não dá pra fazer aqueles coisas que ele faz de rider, né, cara? <laughs> que rider? Ô. O é uma chinelinha, é é uma é uma... chinelinha de, de palha. O máximo que é consegue ele colocar pra fazer aqueles gols com, com chinela. Chinelo... E aí ele tá com o chinelo na mão. Ia eu... ser o chinelo de CGI. É o chinelo de né? de rua, tá ligado? Ia ser o chinelo Cinelo de CGI. De CGI. <laughs> Ia ter que ser o chinelo de CGI. Por <laughs> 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 falar nisso, vou te falar que eu não... Eu, eu mal percebi que a, é, a espada do Zoro na boca era CGI. Ficou bem feita. É que ele também é não usou muito, realmente. Né? Mas... Teve mas... a cena que a espada dobrou no meio de uma cambalhota. É, eu não reparei. Eu também não. Mas depois na internet. Tipo zero, né? Pra uhum. gente ver e tal. Falei, meu Deus, dobrou, eu nem tinha visto. Não é, não é. <laughs> Ó, queria falar que hoje não foi Slow Games, hein? Então assim, peraí. Slow games, que isso? Tá trocado, né, tá? É porque a câmera que tá acesa é que ela tá, tá aí, mas. Ah! É uma questão aqui de. Vamos <laughs> começar então falando, antes do One Piece, né? Falar do que, que a gente tá assistindo aí, né? Eu começo. É, a gente deu uma leve desanimada aí com os 100, né? Tipo. <laughs> Não engrenou muito bem, apesar de ser um anime bonito pra caramba. Os e... Onsen? O Zon é, deu sim. uma. É, sabe, tipo. É... E assim, teve live action, né, que a gente viu e tal, e, e mexeram algumas coisas na ordem do que acontece, mas acaba você sabia acontecendo? que no mangá os Onsen funciona melhor pela velocidade. Porque você tem um capítulo de 23 minutos, hum. precisa enrolar, às precisa dividir uma saga. No, no, no mangá, as coisas acontecem muito. Cara, o episódio do. O quinto episódio do anime é praticamente o. Tipo, do terceiro, quarto do, do, do mangá ser assim, uhum. muito, muito rápido. Uhum. E as coisas são muito, tipo, vai indo assim. Eu, eu gostei mais da velocidade do mangá. Nesse sentido. Mas o anime é muito bonito, mas eu também dei uma desandada ali. Eu... É. Depois uhum. daquele ato, né? Que eles ficaram parados sem, sem publicar na, é, sem lançar nada. Eu até achei que eles tinham acabado a temporada, sabia? Porque tava con é. concluído. Um tempo, assim, na Netflix é. apareceu, né? Uhum. E de repente voltou novos episódios. Eu falei, Não, tá bom. Ah, então, ver. acho que a gente assistiu o primeiro depois que voltou desse ato. E depois largou, né? É, não... que, Acho que foi. foi, foi qual que é, Uns dois ou três episódios sem assistir? não É, tentei lá uns dois ou três episódios. Eu acho eu que agora acho, tá um no oito, nove, acho. É. A gente deve ter parado no ah. sexto, vai. É, eu queria. O que, que acontece? Eu e a Thaís a gente vê os mesmos, né? Então, eu queria. Ela, <laughs> eu, ela fala de Jujutsu e de Undead Mother Farce, mas que eu queria comentar do. <laughs> e Shin, né? Que esse, assim. É, é porque é um bagulho muito de. de, de, de eu não, eu não lembrava de muita coisa do, do Samurai X, sabe? Porque aqui no Brasil virou Samurai X. Uhum. E aí tô vendo de novo, né? E, e tá assim: eu, o que estão fazendo com o Samurai X é o que eu gostaria que eles fizessem com vários animes antigos. É mesmo? Não, em termos de, de fazer um remake com a sim, qualidade sim. De, de animações de hoje em dia e tal, eu tô amando. O, o... Você tá com seus desejos quase quase realizados. Porque o que vai vir de remake pra esse não, ano e é. pro outro pois vai é. ser absurdo. É a legal, é um negócio an antigo que, né? Assim, porque o que acontece? É, falam muito Eu não sei De quanto que é o Samurai X Você sabe? 94 94 o, o mangá né É o mangá é, o Então mangá muito é falam que os animes E mangá lá de, da, da década de 90 Vai ver hoje em dia É uma merda Né? Sim não, eu, aí eu tava com esse receio salvar Eu fui. Vendo, eu, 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 não tô, eu, tô achando, eu tô achando incrível. É, não todos, mas os que passavam na TV, uhum. realmente eles realmente a qualidade era muito aleatória. E eles tinham o costume de lançar um negócio muito na moda, muito rápido. Uhum. Então o anime eventualmente alcançava o mangá. E aí eles entravam no que eles chamavam. no que hoje a gente ficou chamando de filler. Que hum. é a culpa do Naruto aí que bombou isso daí. Ela era é, capítulos originais. E era o caminho normal, sabe? É. Tipo, porque não dava. O cara que escrevia, ele não conseguia manter uma, manter uma velocidade de publicação em, em relação a tudo, com o lançamento do anime que ia comendo é, porque, página porque, porque, muito assim, rápido. Eu, eu não sei se o Samurai. Se eu, eu não sei se essa adaptação. E, nas coisas que acontecem na história do Ronin Nike é, parece que é o que tá acontecendo no mangá mesmo, mas. Tá super fiel. Super fiel. Só que talvez o jeito que eles contem seja diferente, porque. Ele não me parece um anime velho, entende? Não tem, cara. Tem algumas coisas que a gente pega, tipo assim, que não acontece, é, raramente hoje acontece isso, que os caras vão pra luta e ficou explicando. Tem muita né? narrativa de luta explicando o que o cara faz o que ele faz, é. o como o que, que é. faz. E vou dizer, né? piora. Piora right, melhora. Então. Se você gosta de play-by-play, você -play, uh -huh. se, se assiste campeonato de Jogo de Luta, você gosta de play-by-play, -play, você vai ler, você vai assistir o Quenchinho, você vai ver o play-by-play -play de praticamente todos os golpes contra golpes, o que ele podia fazer, o que ele não podia fazer tem gente dando pitaco todas as lutas que é eu muito que bom eu acho uma das coisas mais legais do Ken Shin ele dá umas explicações lógicas para as coisas ilógicas ah, que acontecem é. ali você não chegou ainda Sim, mas você vai chegou chegar ainda, mas é bizarro ele não porque o vácuo faz isso aí o cara gira com tanta velocidade que é. aí tem, o cara é incrível de incrível. dar um o duplo né é que não cara, não não o parece... saque de esfada, mano ele é. cria uma explicação não, não tem explicação... um episódio lá do cara que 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 tem óleo no estômago tá ligado é. ah é para ele cuspir né porque nesse mundo teoria ninguém tem superpoderes então tem que dar uma explicação lógica para umas coisas que o o cara botou no estômago dele um recipiente de óleo, ele, ele o Ele vai longe Apesar é que, que eu acho chama. que uma, eles pularam o Raijuta, né? No o anime. O Raijuta, sim, mas é um vilão muito É um vilão coisa. whatever. É a assim, história tipo, de um... Parece um filler dentro do anime ali. Não, né, o um ponto do alto do pra mim foi quando chegou aquele cara que tá no filme. Esqueci o nome dele? O, o... o... o Aoshi? Não, o Aoshi chegou ah, agora. O Canyon voltou... Takeda. Ah, o, ah. o Candy. Não, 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 é antes. Não. É um arco anterior. É... é que captura ah, a o... Kaoru o... lá. Ah, o Ginet. Ele Gine. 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 tem, um... tem um outro nome. Tem um outro nome. Kuroga, Chapéu Negro. Isso. Esse cara eu achei insano. É... Eu achei ele Mas no Gambit, sabia? Eu acho. É é é ele foi baseado no Gambit. Ah, é? É, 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 dito, é, é faz sentido, né? Ele, quando foi publicado a primeira vez, o autor dizia que gostava muito dele, mas não fizeram jus. Ao personagem na época, por questões. O cara tava começando o um mangá, uhum. então o traço dele não era o melhor do, do, do ápice, né? Do, do arco de melhoria de traço e tal. E o anime também não ficou muito bom. Aí eles refizeram essa luta num OVA. Não uhum. sei sorrem lá, que era, são dois episódios aí fizeram uma luta em 10 segundinhos dessa luta, só para uma lembrança da cabeça dele. Uhum. E ficou muito mais bonita, só que dessa vez ele ganhou uma luta inteira e tal. Eu gostei então, muito disso aí. É, tem outras lutas que vão aparecer aí que vão estar tá bem melhores, eu acho também. Ah, que, com que certeza, a né? pena. O que você tá achando, Cleiton? Do... Ah, eu tô gostando. Eu também tava com as minhas dúvidas, porque uhum. o próprio estúdio ele não fez coisas o muito líder, boas, é. né? É, a gente tem o Shaman King dele aí. O Shaman que King dele é, é muito bem... fraco a comparação. É Eles muito... melhoraram bastante é, a mão. É muito fraco. O Kenshin, eu tô gostando do traço. Uma coisa que eu não gostava muito do Kenshin original lá do, dos anos 90 é que, por essa velocidade que o pessoal tinha que entregar os capítulos, ele, ele era feito com, por vários estúdios diferentes. Isso o Dragon Ball também tinha muito que era muito ruim, porque você tinha um traço diferente para cada capítulo do Kenshin. Valeu, uhum. é. Então tinha um capítulo que tava, o Kenshin tava mais narigudo, no outro ele tava com uma cara mais redondinha. Seco, né? né? No outro ele Magre. tava com o cabelo mais espetado, no outro com o cabelo mais... Então era muito estranho. Você tava, cada, cada capítulo era um traço diferente. Isso acontece bastante com quando eu revejo o Sakura. É, a é. mudam as desenhistas, então uma hora a Sakura tá olho mais lindos, carregado. É tem outro que tá parecendo mais rabiscado. Exato. Assim. Mas assim, relação. Eu tô gostando muito, porque é, o pessoal talvez não sabe O Rony Kenshin é o meu mangá favorito da vida. Gosto muito do mangá do, do Kenshin. Então tá sendo ótimo ver de novo. Mas sinto falta das músicas que pra mim ainda não É, perdeu. Eu também, eu falo as toda a hora. A trilha Música sonora, não, Eu até trilha acho legal nova. a abertura, e o até acho legal, mas eu gostava muito mais da antiga ah, e as não, músicas cara, da trilha... Ele, em, em eles caprichavam mais. É, não, era Inclusive era os filmes do Takeru Sato, eu acho que eles perdem muito porque eles não usam nada da trilha sonora. Porque é que do... não pode, né? É, porque a trilha sonora do anime, ela é incrível até hoje para Assim, a lição de casa pra tudo que é anime. De verdade, você é o ST Não tá com um pouco a nostalgia? Não, porque é osso direto. até ah, os... até não, o final. Não, mas é porque é uma coisa que você gosta osso que de resgata lá. Ah, ah, que não. mentira. Eu osso, pô. Liga aí então, deixa eu ver se tá ouvindo agora Cadê o Nuno de Jonacanjo? é bom. O um terceiro de Jonjo. <laughs> ó, eu... eu eu eu, eu se quiser, ó, para você, eu tenho a lista aí, do Spotify aqui. Estamos tá do <laughs> o tá também. A gente chegou aqui. Ou sou bacas? Cara, é o daqui é a cantando. menininha cantando. É, é como agora. É eu uma, não posso tocar aqui. O tema, não tem não não, Esse tema não, do ah, Retay <laughs> é o tema do Silak Shou. Ah, tá aí. Eu troquei três. Você tá, tá meninando? É. Isso. Isso! Ah, não, é porque... não, essa é outra. Ah, eu adoro Ai, que X, é. essa que eu é. é. Eu pensei que ah, essa era a que você tá falando sobre o caso. A primeira é a que tá. Não, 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 o chat não deve estar entendendo nada. Cada um cantando traz um negócio por cima do Já Começa a mó guitarrona lá e depois começa a menininha bonitinha cantando. A primeira abertura do Kimchi Sim, é. sim. É. sim. É essa é a segunda. Essa é a segunda. Essa segunda. Então eu não sei. Então eu não sei. Eu vou ficar quieto Então é essa que eu boto pra tocar. É essa aí. É. é aquela que é começa. Dai Kirai. Tá. Sou bacana. É. Eu não, não vou não cantar, é que assim, tá? tem a tríade. Tem três músicas desses animes mais... Das versões mais antigas que ele coloca assim, quase que no repeat. Ele coloca... Ele pega a playlist e ele coloca, tipo, mais de uma vez a mesma música. Não é isso? Não, não não faço não. não. Eu boto pra tocar de novo. Eu boto tocar de novo. Então não, tá. então tá. Então é só tocar aí, de eu. novo. Então. Vai, amor, fala aí dos animes agora você. <laughs> ah, é! A gente tá assistindo One Dead, que... de Dead Mother Farce, que... Você vai falar esse <laughs> nome, Dead Mother Farce? Tudo bom. Que é aquele de detetive e tudo. Eu confesso que eles vieram com um plot aí, porque eles estavam falando de uma figura misteriosa, não sei se vocês estão acompanhando O M, ainda. sim. O M. E aí eles passam assim... Dá a entender que a cada três capítulos é um monstro do dia, hum. sabe? É um assassinato diferente. Só que aí eles chegam em Londres e aí eles fazem o um negócio com o Sherlock Holmes. Hum. E de repente. Já, já faz uns capítulos aí, vai gente, então não, não vou considerar spoiler, tem pelo menos um mês aí. Mas aí você descobre que o M é o Moriarty. Aí o grande vilão. Não. Ah, é o vilão do. Ah, não, sim. Não, mas aí o grande vilão de uma história, tipo, original é o cara do Sherlock Holmes. Ah, é, eles estão invadindo a história, né, no caso, né? Então, aí eu, tá eu bom, fiquei. O Sherlock Holmes eu... quer é Saber. Eu nem imaginava que o Sherlock fosse aparecer, mas faz sentido ele aparecer. É. Não, não pá, mas... cara, é uma, é uma loucura essa, essa parte do. do não, vilão, né, de que é... aparece tudo quanto é personagem de livro. É, personagem literário <laughs> ali tem diversos, e eu acho incrível, porque diversas vezes. Eu, sou, eu gosto muito de Agatha Christie, então sim. o Equipo Poirot, pra mim, é o melhor detetive. Pra tem que mim... aparecer ainda, tem que aparecer. O quê? Não, não pois, sei se vai aparecer. aparecer, não sei se vai aparecer, porque é. tivemos Sherlock Holmes, mas o papel de... O assassino está nessa sala, vou revelar para todos vocês que a postura do Poirot, quem tá fazendo é a... Rin. Rin. Se ele aparecer, ele vai ter o bigodão? Tem que, Pô, ter, tem que ter, né? Ter, né? <laughs> tem que ter, Tem que ter. Então, não sei se ele vai aparecer, porque é como se fosse ela. <laughs> O papel que não. ela tá desenvolvendo é mais ou menos é. do porro Então, eu só não gostei muito, porque assim, eles estão fazendo. Pô, que legal, agora essa parte do Drácula. Sim. Ah, essa parte do Sherlock Holmes. Ah, essa parte do Lupin. E aí, do nada, o vilão, que tava lá no Japão, de tudo. É o Moriarty. Aí eu fiquei, ah. É, o Moriarty, legal. ele fez um grupo de. Sim. Tem o Jack Stripador, no grupo dele, tem todo mundo de filme. Nossa, tem lá a, a, a Vampira, é, lá a Camila? Camila, né? Carmila. Carmila, Camila. Camila é uma vampira. Vai, né? <laughs> ah, é? É. Ah, então. É, então, assim, tem. Aí, nesse arco de Londres, apareceu o Sherlock Holmes, o Watson, o Arsene Lupin, fantasma da ópera. Meu Deus. O Jack Stripador O Jack Stripador, que é desse time, o Moriarty, e o cara. Eu esqueci o nome dele, que é o. o cara do Volta ao Mundo em 80 Dias. tá O, o cara não sei que, o nome. do balão. Uhum. Sim. Né? Ele é o milionário lá que. Eles vão tentar a parada lá. E aí, só que agora acabou esse arco, eles descobriram quem era o vilão E é esse cara que tá com a, o corpo da, da Rim, né? E Ai. ele vaza. Então estão procurando. Agora, eles foram para onde agora? Eles estão numa vila de lobisomem. Alemanha, foi pra Alemanha. <laughs> uma vila de lobisomem. É, foi pra Alemanha, mas é o Alemanha. É Jäger. É o Jäger o... Olha, não, eu vou, eu vou falar pra vocês. Que o, primeiro, o primeiro cara que aparece falou, o Renheim aí. Olha, é, Hohenheim. apareceu mesmo. E o nome Hohenheim. dele Hohenheim. até parece, é Renheim. É, ele, eles foram pra Alemanha <laughs> não, e estão investigando <laughs> o caso porque sumiu uma menina. Assim, eu até achei interessante porque eles estão levando. O que acontece? Eles têm um objetivo, que é recuperar o corpo da menina e Sim. tirar a maldição do... Eu nunca lembro o nome dele, porque o nome dele é complicado. Sugaru. Tsugaru. É... O objetivo é esse. Então eles estão caçando o Moriarty. Só que eles não têm absolutamente nenhuma pista. Tipo assim, eles acharam... eles já sabem quem é o Moriarty. Sabe. Eles ah, acharam tá. na cagada ele lá em Londres, tá? Na cagada total. É... E... Foram pra Alemanha procurar ele. Então assim, eles estão num caminho e aí no meio do caminho... Eu... O que eu acho que eles deveriam ter deixado um pouquinho mais explícito... É por que eles estão resolvendo crime pros outros. Hum. E assim, então é uma coisa muito simples de resolver. Por conseguir de recurso, dinheiro, para continuar viajar. viajando. É, sim, mas não sim. fala sim. nenhum. Não, então, são imortais, no momento, mas. No momento, parece que é assim, em troca de informação. Porque, por exemplo, a a vez, encerrou, isso, sim, esse último episódio que a gente tinha visto, falta um ainda. Mas encerrou eles chegando num cara, porque é tudo meio que interligado. O Arsen Lupin tava querendo roubar um diamante, que parecia que era uma chave. Não, era um diamante fake, né? Era Sim. artificial, é. mas ele tinha uma inscrição e aí fazia disso um negócio raro. Aí o Arsène Lupin queria roubar, porque é o Arsène Lupin, o Moriarty queria, porque era uma pista para não sei o quê, e aí no fim caiu com o Tsugaru e a Arin. E aí ele chegou nessa vila e assim, ah, a gente precisa encontrar. Não, mas primeiro vocês têm que ajudar no seu que desvendar esse mistério e ó, e tem uma pessoa que pode te ajudar. Se vocês é, acharam o assassino aqui, a gente ajuda a desvendar o negócio do ah. diamante. Então é sempre assim. É não é que de RPG, né? é, vai, é, né? é, então, é moeda de troca e um informação. É. Então, o último episódio terminou com um velho ali numa cadeira falando assim: Não, mas pra achar a chave pra encontrar a floresta dos lobisomens, você precisa de não sei o quê. Aí fala: Ah, tá aqui. Não, então primeiro vocês resolvam o mistério que eu digo como é que usa uso o diamante. Ih, rapaz. Hum, não. Ó, mas é... assim, tá legal. O anime <laughs> é. é Undead Murder Force, tá? Ah, pra quem sim. tá se perguntando aí, a gente falou aqui, mas só lembrar. Antes do Cleiton do dia do é. falar dos animes dele, você não vai dos Jujutsu, provavelmente, né? Ah, eu. Cara, eu confesso sim. que não, mas. É sim. meu não, tem que falar. Não, tem tem que não. falar. <laughs> Quando eu vou falar de Jutsu, pô? O bagulho finalmente veio para o arco de Shibuya aí, pô. É. Ali, aliás, é bom te falar, pessoal do chat, não dê spoiler, porque protege ah, Não, gente vai, ser que, banido, né? vai ser banido, vai ser banido, ok? Por favor, galera. Vai ser banido. Cara, eu sempre olho o chat dessa Já vez falei de para ela que não é para olhar. É. Já falei que não é para olhar. E não é, tem nem, nem nada a ver com o anime, né? É, é. outra parada. É, mas o. E, e assim, eu, eu lembro que eu, t... eu tinha falado com vocês que eu tava gostando muito do que tá acontecendo lá no passado, no Jujutsu, quando Sim. eu ia ficar presente, eu ia me dar uma broxada, mas ficou não, bom mesmo assim. É eu curti. Eu tá, né? Não, eu curti. Não não, não dá, é, realmente é um é um momento bem tenso na história é, virou Talk. o que a gente é muito, <laughs> exato, muito Ghostwire Talk, exato. tá? muito Ghostwire Tokyo e foi legal porque o Ghostwire Tokyo tem umas ideias muito boas mas galera, eu quero agradecer agora a Insider que é a nossa patrocinadora de hoje você pode ver que eu tô aqui com a camisa da Insider mais uma vez lembrando que a gente tem o no nosso cupom o Games 12 que dá 12% de desconto nas camisas da Insider. A Thaís está com roupa da, também da Insider, que também tem roupa wow. para mulheres lá na Insider, tá certo? Tem uma linha enorme. É, você pode fazer agora um look 100% tecnológico com o Insider. Todas as partes do seu vestimento você consegue na Insider para ficar. Totalmente insiderizado. É, hum. rapaziada. Por, por tudo bem. dentro. É, por dentro. Nesse é. calor demoníaco aí que tá rolando aqui no Nossa. Brasil inteiro, São Paulo deles, a, as roupas da Insider deixam você mais confortável, mais fresco. Lembrando que era é uma roupa que desamassa no próprio corpo. Eu saí de casa, isso aqui tava todo amassado. <laughs> Cheguei aqui, já tava tudo tranquilo. Não precisa passar. Protege muito bem. É muito confortável. Serve para qualquer ocasião. Então, assim... Insider vale muito a pena com esses produtos, o link tá na descrição. Tem cueca, tem meia, tem roupa, tem roupa feminina, tem roupa masculina, tudo que você quiser lá, o seu guarda-roupa completo você consegue na Insider, tá bom? O link tá na descrição. E outra coisa também importante a gente falar, galera, é que a gente tá fazendo uma parceria é, com razões para acreditar, porque lá no Sul vocês sabem que tá ocorrendo uma das maiores tragédias naturais que já houve aqui no Brasil, lá no Rio Grande do Sul. São muitos desabrigados, muitas mortes ocorreram já, uma tragédia enorme e eles estão fazendo uma vaquinha para ajudar a galera de lá. Então, o link tá na descrição também, mas o, você pode botar o link aí é voa.me, voa.me. Você pode, não tem valor mínimo, você pode é, contribuir com o que você quiser. Aceita pix, cartão, boleto ou PayPal, qualquer coisa já ajuda. Então vamos lá, uh, vamos ajudar nesse negócio aí que tem muita gente precisando de ajuda lá, tá bom? Essa parceria do Studio Flow aí para ajudar a galera lá no sul. O link tá na descrição, tá bom? Vocês podem visitar lá e conhecer mais. Ó, obrigado a todo mundo que já está aqui na live, a gente já vai falar do One Piece, tá? A gente tem um boxing pra fazer também, né? Tudo tem uma ordem aqui. <laughs> o TJ Shinigami mandou dois reais falou, a Lita continua sendo o maior live action de anime, eu não vi a Lita. Assim. A Lita legal, é legal, hein? É, legal. é. Funciona ah, muito tá bem. É mesmo com a CG, que o pessoal meio que desacreditou no começo dos primeiros trailers de... Transformar tá estranho, a né? atriz... né Como é que era o nome da atriz? Esqueci. Com, com os olhão, olhão né? né? é. Ela tem... aí su, tão tem o um porquê que... ela ter o olhão também ali. Rosa no Salazar, nome, Salazar, não é? é. Não é? é. Pra, pra... Tem o um porquê dela ter o olhão ali. É, não, não tipo ficou muito legal. legal. O filme é bom, ele aborda um pedaço do manga, ele não tenta colocar a história inteira, uhum. mas é um momento que tem começo, meio fim, então vale muito a pena dar uma olhada com um vilão meio aleatório, mas é, mas é sucesso. Evalo, Jeff, o que você tá assistindo aí? Então, eu ia falar que eu tava terminando de ver o Bach, né? Que eles tinham colocado uhum. tudo, a parte final, o tal do combate entre pai e filho lá. Mas eu sei que muita gente não acompanha. Eu sei que Kengan tá voltando agora. E no Japão Nossa. já acabou, inclusive. Já anunciaram a segunda parte dessa nova temporada pro começo do ano que vem o Kengan Asura, né? Que é só. Agora a gente tá num torneio e aí vai ser a, a segunda parte e depois a terceira já. Já termina o, a obra inteira de uma vez. Mas vamos falar de Jujutsu, porque Jujutsu é mais legal. Tá bom. <laughs> eu realmente gosto. Eu realmente também tava esperando esse arco de Shibuya, Mas eu não esperava que ele fosse vir com a animação que ele veio. Assim, que tá, tipo, maravilhoso. Não, então, mas Maravilhoso. Mas, mas mudou a Sim. animação. Ai, Gé eu. Eu gosto, Nossa, eu gosto. O último daquela episódio estética. que eu vi. Eu falei, gente, comparado ao primeiro episódio. Não, beleza. Nossa, Sim. deu uma decaída. É que é um. Eu, eu acho, eu diria assim, que agora ele tá mais shonen do que ele foi no, no começo. Então, sabe Tava o que me incomodou? Tava com uma liberdade mais pra trabalhar. Né? O que me incomodou, sabe quando o Itadori pega aquele gafanhoto? Sim. O gafanhoto tá desenhado de um, todo rabiscado, o Itadori tá de outro jeito, umas linhas muito mais simplificadas, e, e a parede é puro CGI. Passando. Ah, tá. É. E aí fica, fica um negócio muito hum, misturado, é e uma, aí é. me deu uma incomodada. É uma experimentação. Comparando... Ok, você tem razão, mas eu, eu gosto quando eles trocam isso por é, movimentação, sabe? Quando os movimentos são mais fluidos da coisa você toda. Você que me lembrou? É porque assim, faz muitos anos que eu vi, então não lembro se é exatamente assim, mas me lembrou do episódio Naruto da luta do. Do Sasuke com o Naruto naquela cachoeira dos Hokage. Sim, sim, Porque nesse episódio também não. foi uma animação diferente. Me lembrou, eu não, eu não lembro que faz muitos anos que eu vi. É, se puxou assim, nessa vou... época, ele já... o primeiro deles que foi mais diferente. Então foi o. A destruição da vila, né? Quando uhum. o terceiro luta com os dois Sim. defunto. Aquela animação já era uma coisa. Os caras olharam, mano, aquilo tá diferente, sabe? Tipo, ali foi a primeira vez que eles arriscaram focar mais na animação, no, na movimentação, do que nos detalhes, sabe? Eles, em detrimento de um, eles melhoraram o outro. E aí, eu gosto disso. Eu gosto dessa brincadeira, porque não fica ruim. O, o Devilman Crybaby brinca com isso o tempo uhum, todo, O tempo assim. todo, é. Uhum. E é muito legal. O trabalho do Yuasa, no caso, né? Uhum. Aí, aqui no Jujutsu você tem um outro diretor e tal. Deve ficar mais famoso até. Terminar e ganhar um, um destaque maior na indústria depois do, do final dessa temporada, mas no momento eu tô gostando bastante das escolhas que ele tá fazendo. Não é um shonen normal. Jujutsu, se você parar pra pensar, ele não é bem um shonen normal. Assim isso a gente vê agora, comprovando, seja no anime, seja nos capítulos que vêm subsequentes aí. Mas é definitivamente não é normal. E aí eles estão brincando com isso, eu acho que isso vale muito a pena. Por causa. Desse detalhe, né? Que o autor uhum. faz o que ele quiser ali. E ninguém segura essas rédeas do cara. Shibuya é um arco que, cara, eu acho que a cabeça não. de todo mundo vai explodir. A história eu tô gostando bastante pro, pro caminho que ela tá tomando. Eu não sei se é porque despertou aquela coisa do Ghostwire do Tóquio mesmo, mas eu tô gostando. Só, só esse, esse detalhe da animação que foi, realmente foi um negócio que eu, que eu comentei Pegou com um o Dave, né? que eu olhei e falei, caramba, comparado o primeiro episódio, o que, que ah, eles é, estão fazendo não, então, tá fazendo agora? Tá um pouco diferente, é. É um que... com a grana, né? não eu não sei se é segurar a grana. É assim, o primeiro, óbvio, né? Vai sim. ter mais. Mas eu, eu imagino que a, a, o intuito do que eles estão. A história que eles estão mostrando é um pouco diferente. Aí sim. cabe uma outra abordagem visual. Isso aí é, aí tática, é mais isso. Eu, eu chamo de Tatificar Studio Trigger, cara. que ele segura, é o trigger, sim, ele segura sim, a grana os momentos que eles sabem que vão é, ser bônus, importantes ali. Ah, é, o bônus faz isso também. É, é. não, é. Sem é trigger. Sim, na faz sentido, faz sentido. <laughs> é, e assim, eu, eu só. Cara, eu tô. Tipo, os, as maldições são lá? As maldições. Tem lá um plano, né? <laughs> ah, tá, as quatro. É, é, cada que, uma que corresponde a um é, elemento natural. É, que quer é matar né? o Gojo, né? Porque pra poder matar todo mundo, né? É, e aí. O, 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 o plano deles é, dizer, não, vamos ameaçar essas pessoas aqui, porque aí o Gojo vai ficar... É... Vai ter que salvar... Isso vai... Cara, o Godinho tá cagando pra outros humanos. Que moço... Assim... Não, essa versão dele se preocupa um pouco mais. Não, essa se preocupa um pouco mais, mas <laughs> porque se ele se preocupa mesmo... Porque na hora que o, que, o, que o... Porque a gente aprendeu coisas sobre ele, né? passado E aprendeu aquela habilidade absurda que ele tem, automática, que o cara vem pra... Quanto mais pra cá chega, mais devagar ele fica. e não acerta nunca, né? E ele então, mantém ligado Então, ca... quando é os caras vieram pra cima dele, ele só ficou esperando. Aí, sabe o <laughs> que parece? Às vezes ele, ele dá uma de super-homem, que é o que o Superman faz em muitas histórias. Tipo, eu tomo tudo no meu peito, foda-se. E, pô, você é muito sinistro, você não precisa tomar nada. Você não precisa deixar chegar a esse ponto. Exato. Tá ligado? Ele e... consegue resolver antes, é verdade. É, pois é. Então, assim, é. é... E, e, de novo, o negócio. Aquele, ó, galera. O Mecamaru. Eu até perguntei pro Jeff negócio do Mecamaru. Eu tô tentando entender é até agora o que, que foi. Aquele Megazord. Não, Megazord não é Eva, né? É. Aquela ali tá mais pro Eva. Bem maior que o Megazord. apareceu ali do nada. E o, o Marrito deu-lhe deu um pau no, no, no Megazord lá, pô. Achei que o Megazord ia, ia tancar mais. o... Eu acho que. Inclusive, só... o Geguekutani aparece com a cabeça do Mecamaru. Sim, né? ele é direto ah, ele é? veste. É. Porque, ele... Fica essa história de que se é homem ou mulher, e já falaram que é, alguns autores sem querer caguetaram dizendo que era uma mulher, mas nunca foi confirmado por ninguém. E, então hum. fica essa. essa a é. gente trata como homem porque ele quer que seja tratado como homem. É o autor, fica Sim. ali, né? Uhum. E, mas ele e. ele pra... veste é, essa é, cabeça ele do Necamaru quando, quando, pra... quando ele vai viajar. Mas o lance do marito <laughs> é por causa que tem energia espiritual, né? Tem um hum. pouco da alma dele. E aí ele pode manipular. E já era, qualquer coisa que tem. Um resquício de alma ali, uhum. uma Rita encosta, acabou. É dele. É, é muito roubado esse golpe dele. É muito roubado esse <laughs> mas, mas eu justamente fazendo isso, aí tem uns episódios, aí para e fica é. em ata, depois volta. Fica, pô, manda logo tudo pro. É, eu não mas, sei gente. o que tá acontecendo lá no Japão, na verdade. Eu acho que é mais um problema de produção mesmo, sabia? Não uhum. é nem uma. Imob... É... Porque não faz sentido eles interromperam o um negócio que estava fazendo sucesso. É. A menos que seja necessário, obrigatório. E aí, não sei. Até a própria questão dos Onsen, cara. Se os tivesse não tivesse parado um tempão, talvez a gente continuasse vendo, mas o Motos parou e quando voltou. É, o hype não, não voltou. na minha né? pegada, né? É, eu... o ritmo e... mudou, né? Pois é. E você, Cleiton, como é que é tá? Foi legal você falar do Superman, porque uma das coisas que eu terminei de assistir nesse meio ah, tempo o... foi o My Adventures é, with Superman, que tava na, na, na HBO. HBO Max. E, cara, é incrível. Assim, não é, é anime? É anime. Mas é um é, é, feito é, pelo é, japonês? Não, é feito não, americano, não feito por... mas. Ah, tá. Tipo Castlevania. É, é, tipo Castlevania, mas no, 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 no traço de anime. Cara, eles dão uma abordagem nova o Superman que tá lá. É o Superman que se transforma que nem uma garota mágica. Não, né? é só no primeiro, quando ele vai descobrir que ele. Já viu isso? É. É só ah. no, primeiro, no primeiro capítulo quando descobre que, ele, que ele, ele, ele. Na verdade, ele começa a não saber todas as habilidades, que nem meio o Smallville. Uh -huh. Ele consegue voar, ele faz uma coisa ou outra, mas ele não tem tipo, visão de calor, umas coisas assim. Então, no primeiro capítulo, quando ele precisa descobrir é, quem ele é mesmo, de onde ele vem, não sei o que lá, ele volta pra nave lá porque ele tinha medo de ir lá pra saber quem que ele era, porque ele queria ser só filho da, da Marta e do Jonathan, uhum. ele não queria ser mais Marta... nada do que isso. É, Marta! Nossa. E aí uhum. tem esse lance dele conversando com o Jorel e aí quando ele vai vestir a primeira vez o uniforme do Superman, é meio Sailor Moon, assim, né? Tipo, uhum. ele Gira, aí tem os negócio. Mas assim, é muito bonitinho, porque foca muito no relacionamento do Clark, da Lois e do Jimmy. Né? Hum. Que, é, e, é. Eu não, já ia eu... perguntar se tinha alguma coisa a ver com o Terra 1 do Superman, mas então. Não, não, não tem. Mas, mas assim, hum. a abordagem deve visual... mais com o Superman alienígena lá. É. E é, é bem legal, assim, as, as cenas de ação são muito bacanas. Os... Quem tá... são os vilões que aparecem? Desculpa, desculpa. Os vilões que aparecem quem Então, é, é isso que, esse é o grande problema disso daí, que o pessoal reclamou dos vilões, porque eles deram uma repaginada de alguns vilões. É, alguns ficaram muito legais, outros nem tanto. Por exemplo, o Parasita ficou muito da hora. Uhum. é O Dr. Ivo, que é o cara que, que criou a mesa lá, aquele, aquele robô que consegue copiar as habilidades, ele aparece também e, e tem uma super homenagem a Evangelion dele, a armadura que ele usa. parece o Eva01, assim, é uma engraçado. É Mas o, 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 na, na época, no, no desenho, chamado chamavam de Amazo mesmo. É. Ele, ele aparece? Apa o, não, o robô não. Ah, tá. E aí, tipo, você tem a, gangue, a Intergang, aparece lá também, toda remodelada. O Deathstroke aparece também. Hum, e o Lex? O Lex, ele aparece só que como easter egg. É um cara chamado oh, Alexander e ele é, ele é tipo um estagiário do Dr. Ivo no começo ali. <laughs> e aí pessoal, quem quem saca, pega ali, porque tá bem no comecinho ainda, sabe? Isso uh -huh. daí. Então é bem bacana, acho que são 10 capítulos. Você que o Lex Luthor fosse herdeiro? Não aliás. Mas, então, aí não. É, Depende você, né, da história. Tá, né? e, e aí não, eles deram uma. uma, uma é, como é que eu vou dizer? É, trouxeram para pro nosso, nosso tempo, né? Então o Jimmy, por exemplo, ele tem um, um blog e ele fica fazendo vlogs ele faz assim, live, um... né? Ele faz live de coisa de UFO, né? Cara, pior que é muito a cara dele. Ah, é? um o jovem de hoje em dia. E hum. a Lois, a Lois, ela tem descendência asiática, no coisa, ela tem o cabelo curtinho e aí tipo ela, acho que se não me engano, é coreana ou vietnamita alguma coisa. Tem o pai dela, que é o general lá também, uhum, né? Tem a uhum. Amanda Waller aparece também. Não, a Amanda então, Waller é gerado. Cara, é muito legal. Você vê legal. que a galera que fez, eles é, tem muito carinho pela obra. Me lembrou um pouco o começo daquele Xirra lá, novo lá. Uhum. É, em questão dos caras pegarem a história, mas não ser é, realmente a história da Xirra, tá recontando Modernizarem, isso. né? Ele é, uhum. dá uma modernizada exatamente. E eles dão uma modernizada que ficou incrível. Inclusive, o cara que faz o cartel design do Superman, da Lois, é, é, um, é um dos caras que fez é, o cartel design do Aranha Verso. Um dos principais Legal. é desenhos da Dani A HBO tá investindo nessa parada de refazer algumas coisas. Fez o Arlequina. Fez o Arlequina. Fez o. Que, que é um Scooby-Doo. Que, é, é, que é um desenho 18, né? Arlequina. Não, né? Arlequina 18 então foi idealizado pela Kaylee Coco, não foi? Ela dubla a Arlequina, na verdade. Então, mas é. ela tava em alguma coisa pro... envolvida como produção. É, ela tá na produção. Proximente ela é produtora. É. E, é. e ela dubla, e ela dubla Arlequina também. Já uhum. tem três temporadas, inclusive, esse desenho. É, eu não sabia que ela dublava. É. E aí o... eu também tava assistindo o Bach. Né? Porque eu tinha assistido a, a, a parte do, do Pickles lá, né? Do, do... É, que agora é a parte final. Que do... que agora Gross é a parte Pickle. final. É, bem, é o Pickles, né? E eu, eu, eu dei uma largadinha em alguns animes, assim, porque voltou uma série que eu amo de paixão na Netflix. Olha lá, olha. Que é baseada numa webtoon coreana, que é o Caçadores de Demônios. E ah! aí estreou a segunda temporada. Eu falei, ah, nossa, é... eu tenho que assistir, porque eu amei a primeira temporada. Os <laughs> é, episódios são grandes. Os episódios na são moral. uma hora de duração, cada episódio. E aí eu falei, nossa, eu tenho que... Vamos lá, vamos lá, né? Vamos, vamos assistir. Eu, eu ia falar uma soca também, que eu tô achando incrível também. A ah, soca, sim? É. é. Não, tá incrível. Aquilo é Star Wars puro, cara. Assim, Star Wars, mais Star Wars possível aquilo lá, cara. Tá incrível. Aí, ó. Oh. Tá incrível, na moral. Assim, o Dave Filoni e tá, tal. Parabéns. Você terminou o Pending Train? O. Como é que ficou em português Ben? Trem do. Trem do Apocalipse? Do Apocalipse. Não terminei, assisti até o, o terceiro capítulo só. Poxa, Você terminou? Eu terminei. E agora, que gente. <laughs> Mas, não, terminei. Então, mas aí, vocês assistiram o Caçadores de Demônios, assistam que é muito legal, tem superpoder. tem negócio... É, a é história é boa mesmo. É, tem é negócio de, dos caras exorcizar os Oni lá, os eu demônios. Eu vi a primeira temporada. Grau. Acho que a Van tinha falado dele. É, a Van assistiu, sabe, o tá Caçadores de Demônios? Assistiu? Então, pô, é muito legal. Acho que foi ela que me falou dele a primeira vez. É, um menininho do cabelo enrolado. <laughs> um menino do cabelo enrolado, é, mas é muito legal, cara. Se enrolado, assistam que tá mais ou menos. É, é um do lado, né? Ficando do lado do cabelo, mas se vocês não assistiram, assista que vale muito a pena. Ah. Tá na Netflix também. Esse aqui que o Guia Gearstar tá especial One Piece, vou botar de Senhores, eu acho que o melhor anime já feito é esse, que é o One Piece. Uhum. Mas o problema é que ele é muito extenso. Mesmo assim, quero escrever um livro sobre isso. o Que acham? Vai vai tudo, meu amigo. Um, um livro. Adriano Pereira mandou R$ reais. Lembrando, galera, do grupo, quem virar membro pode entrar no nosso grupo do WhatsApp. Tá liberado e podem mandar lá suas ponderações aí sobre One Piece, mangá, anime, o ou... Se você já é membro aqui, é só você entrar no nosso né, é, canal, vai na aba comunidade o link para entrar no nosso grupo tá lá. Então eu entrei uma suas mensagens. E antes da gente fazer os unboxings de hoje, vou mostrar pra galera o que a gente tem pra fazer unboxing, Bom. pra galera ver. Ó, eu tenho aqui, claro, tudo da h Action Figures. Lembra que vocês podem entrar lá, arroba Figures, no é, Instagram, mas também tem também no o site deles. Eu tô com o GNU das Forças Especiais. Não, pode mostrar na sua câmera, Jeff? Ah, tá. Ó. Esse vai ser o Gnil que eu vou abrir daqui a pouco. O Jeff tá ali com o Eva 01, né? É... Meu tá temático, o, o é o, o Kaido do One Piece. O Kaido do One Piece. É. E a gente tem um Angel, na verdade, o primeiro Angel, né, que aparece no, no Evangelho. Né, a gente vai abrir já já. Mas antes eu queria falar ó, que eu acho que vocês não viram isso. Vocês estão familiarizados com o jogo? A gente vai ver um trailer de um minuto, tá? <laughs> tá. Porque eu, eu não posso ver isso sozinho, entendeu? Eu já vou fazer isso de novo, <laughs> de novo. De novo. Amanhã no Flow Games News, tá? É. Estou você for falar exato, eu tô chamando World. Sim, Óbvio! Eu tô louco pra isso. que, para que, que jogar? é da. Tiro dos Pokémon. O que é o Pau World? O Pau World é. Pau é de pal, de amigos. Sim. De Sim. Aí uma coisa que você tem que colocar aqui, pau é tipo Pokémon. Então você não traduz isso, né? Não. É pau. Correto? <laughs> pau World, o mundo dos paus. Do... Dos. parceiros. né? Vai ficar Ou muito melhor. Do mundo dos parceiros. Vai ficar muito melhor. dos parceiro, não. não. É. Melhor, tá? E aí é um jogo. Peculiar. É bem né? peculiar. É tipo Pokémon, só que você tem A, mas meio que forte. Mistura um monte de coisa. É. E aí só tá um trailer novo que. Vamos lá. Eu não vi o trailer novo. Então eu vamos vi. ver o trailer. Também ah, você não. viu? Eu não... Mas eu quero ver se você captou uma coisa. Vamos ver. Meu Deus. Dá uma olhada aí no Power World. Eu não vi isso aí na gente. Já é chinês esse jogo, né? Eu não tava na pauta porque eu não sabia. Não. Nossa, que eu... Vai lá, vai lá. Mas é incrível isso aqui. Oh, a Wild Power appears. Ó. Oh. Pocket Pair é, é o nome do. coisa. Os caras brinca em serviço. mano. E o gráfico também ah. é melhor que os caras de Valladolid, é. tá? Só queria dizer isso. Ah, ah é, mas esse é, o bicho esse parece é o Latios também. Esse é o Latios. É né? o Latios, é. Olha ah, o. Oh. Pi... É, como é que é o nome? Do... Piplup, ah. É, é. O Não, eu tô referência mesmo. Na cara Miracross. do. É, é. Não, na cara. Aí, aí com uma fã. metralhadora, claro. Aí customização. Você pode ser roxo, você viu ali? É, Braçudo. Braçudo, aí o Chocobo. Mas dá pra voar, multiplayer. estamos tá mostrando multiplayer. Como é que vão soltar esse jogo, velho? Como é que esse jogo vai ser? Olha, é isso. Aí, com um fuzil na mão. No, Gente, no virou mascois. Mario. Não, calma. Ó, aí tem míssel, bicho, mata todo mundo. E parou! Para aí, para aí, para aí, para por favor. Para aí, por favor. Volta! Na, de, quanto tá de perto desse Jigglypuff aí? Jigglypuff. <laughs> Olha a cara desse aqui, cara. Tá, tá triste. Chorando, Os tá bichos tão escravizados, tá cara. Escra é, tá escravizado isso aí. Pra construir coisa. Esse é build, esse build em eu... crafting. Mas quem que tá escravizando eles? Os a gente, como não, é você? Então, você antes, tá construindo sua base. Fazer, nos primeiros trailers... Não, atenção. <laughs> nos primeiros trailers, quando mostrava os, os pokémons escravizados, é, eu achava que a gente ia lutar contra quem escravizasse eles, entendeu? A gente ia salvar Sim, eles, mas sentido. parece que a gente... <laughs> é, isso é base building, né? que isso, crafting, cara? É porque a gente faz. A gente Exato. tá construindo. A gente que tá escravizando. Mas se Porra. você parar pra para pensar no Pokémon, você meio que escraviza isso, também sempre pra Mas na lore do Pokémon eu sempre gosta achei, porque então. eles gostam. Ah, eles, eles ficam então. felizes quando eles lutam um seu humano. Sabe que tem uma teoria que você foi sequestrado pelo Professor Carvalho no primeiro jogo, que você não consegue falar não, que você não vai ajudar o cara. Se você falar não, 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 o cara não deixa você sair nunca mais do laboratório dele, cara. Tem que falar sim, que você vai trabalhar de graça para ele lá. Bom, Ai, óbvio que agora... Aí continua, já vai ter que parar, tá? Só pra. Vai lá. Aí. Olha, tadinho, tá até chorando. Aí para! Olha! Olha aqui! Guerinha de produção acabou é fuzil. Você? É, é, eu fiz isso no Japão. Era o gesto. era o Japão. Opa! Não fuzil, óbvio. PS... Mas é quase, porque era um PSP que soltava Ciroquim. Mentira, é. eu nunca fiz um PSP que soltava Ciroquim. Eu não trabalhei na Sony. Olha a cara dos Ive aí, é o Liffion, né? É o Liffion, é. é? é, o é lithium. Lithium. Olha a cara dos Liffion. Mano, olha que maldade. Na yes. linha de produção fazendo oh, mano. Nitidamente, eles só estão fazendo a cansa. Eles só estão olhando pra ver se o bagulho tá bom ou não. Então não é um é porque trabalho tem, muito porque difícil. Tem um braço mecânico, tem um braço fazendo. fazendo né? Só estão olhando. Tá certo, tá, tá certo, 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 tá certo. Tá certo, tá certo. Tá suave. Agora vamos lá, vai lá. Ai, gente. Rapaz, olha. Parou, parou, aí, parou, parou. É o um macaquinho de novo, é um mano. É um ma... Não, não, volta, volta, volta. Ai, mano, feliz. É um macaquinho do Macaco 47. Mas é. agora, vamos lá, eu quero é. que vocês. Prestem atenção. Prestem atenção. Sensacional. No que está escrito. É. Pause with weapons. <laughs> Se você traduzir. Parses. Pau com arma. Pau armado é. Pau armado. Não, não. isso aí você tá. Aí você tá zoando, você é tá forçando a barra. Não. Só pode ter um BR lá dentro desse estúdio e fez isso aí, tá? Fez Mas isso será, aí. Mas será que eles vão manter o pau? Pau armado. Tradução? Ele tá armado. Eles chamam pau? É, são pau. Pé e weapons, entendeu? Né? É o pau é, com é, arma. São os parça, mano. É capaz de manter mesmo, né? Só pela zoeira. Se alguém falar assim, no Brasil, o bicho vai pegar se deixar assim. Um macaquinho com AK-47, galera. Que outro pau fez, né? Lembra Foi. que a gente acabou de vir aqui. Ah, né? é. Eles produzem as armas. Como é que você... É, eu ia falar, como é que você escolhe quem que vai trabalhar e quem que vai sair com você? Os mais fortes, participar? né? Os mais fortes vão contigo. Os bundão ficam lá. Os pokémon normal, é, você é, manda pra lá. Os que tem os IV baixo, vai pra fora. Não, irmão, o pokémon normal, os pokémon normal, manda pra lá. lá. Em vez de matar os pokémon que ele faz, quando ele breda os bichos... Tem eu não mato, eu você solto mata? na natureza. Não, release, release, é soltar. Ah, tá, não, porque não, pra mim o cliente eu matava eu todos. Você tá louco? Não eu solto na natureza. Ah, então tá bom. Eles podem não sobreviver, aí são outros 500. Não, né? Aí não é culpa não, minha. Não, não é culpa tua, é natureza. Gente, como é que eu vim parar aqui? Mas você, mas peraí, mas você dá release no bicho que você bridou ou no, no, no pai, na mãe? No, no que eu bredei, que não Porra, saiu o que, é que, que eu queria. Né? Pai a mãe fica lá. O Caralho, pai. Caralho, o pai olha, assim, ele mandou pra morte, realmente. O pai, eu não Alô? sei. O pai pode ser qualquer. Luisa um. Amel. A mãe é sempre um. Não, é. é um dito, o, né? o que ele tá fazendo é o seguinte, assim, teve dois passarinhos botaram o ovo, nasceu um bichinho. Aí você pega esse bichinho que nasceu e manda pra natureza. Você assim, é, é olha ele, antes. Se ele não tiver a habilidade que você quer, é fora. Tchau. Ah, não, não é Shiny? Tchau. Luiz Amel, ah, socorro. É, se, é, sempre, é sempre o, o macho e o dito. O, o Marcelo falou que aqui, é um... ó. Se alguém Mandou cinco reais e falou... Se alguém chegasse pra mim dizendo que esse jogo foi desenvolvido por brasileiros, eu não duvidaria nem por um minuto. Muito bom, não. Totalmente, né? Aí quando eu termino isso aí, vai. Tô muito curioso. Pau armado, vai lá. O jogo vai sair mesmo. Tava na TGS. Saiu na TGS aí. Tá. Tá e na aí, TGS. Olha que tabuza tá tá. aí. É o treino tá. da TGS esse. Não, essa aí é aquela... Será? Como é que é o nome? Vê se o Igui... Não, o Quigui não. O <laughs> queen é. igualzinho. Vespinkui. O outro era o né? Idêntico. Era, era o como... Vai lá. Eu não sei, não é o se com ninguém. o Pikachu, né? Tipo... Tô só fingindo aqui. É. Não, e ela tem um exército de abelha, hein? Mas essa aqui tá bolada. Você tá lutando pelo time, essa né? Você aí é pelos e tal. Nossa, velho. A Pokébola. É. Vai, vai, pau. É. Vai pau! Não. Olha o meu tio genérico voando ali, ó. É verdade. Porque se realmente, <laughs> Ai, se os gente, bichos. Acham... Olha aqui, ó, o Eve, o, o, o Liffle é, Cool. Carbuncle, sei ah, lá. Aí é é, parece apareço... carbuncle, né? <risos> <risos> verdade. <risos> Quero saber se Bom, vão liberar e um. E as ilhas do Avatar aí, né? Aí, tem o Pikachu ali embaixo. A ilha ó. Do tem é. o Pikachu aqui, verdade? é verdade. <laughs> Galera. É, mas, né, tá aí, Power. Muito ó. errado isso. Eu já dá fiquei chocado da primeira vez que era as vaquinhas metralhando. Não, nos... sabe a primeira vez que eu, eu lembro que eu fiquei chocado desse jogo é porque você pega o bichinho, você bota na sua frente como escudo, Isso. toma todos os tiros e depois mata quem estiver atirando em <laughs> você. Eu falei, mano, que maldade, velho. Então. Você pode não pegar, pode ser um bichinho grandão, você só esconde atrás dele. Pô, Também aquele lá que tá com a minigun ali, dá pra ficar é. atrás tranquilo. É, você ah, monta é, no ombro um dele no, no primeiro é. turno, lembra? Sim. Ele sim, fica sim. com uma Vulcan, aquela metralhadora giratória, e você monta no ombro dele e começa a like Rocket Raccoon em cima do Groot ali, ó. É, com certeza, velho. <laughs> Os caras estão roubando tudo, <risos> é <risos> óbvio. cleiton é abre é? o, o seu primeiro aí, que Vamos, é o Kai. É Kai, assim que a é. gente é. fazer o unbox aqui da Itbun Action Figures. Entrem lá, a Figures. A gente Rapaz. vai falar do live action de One Piece, tá certo? tô tudo no banheiro. Uhum. Rapaz, esse cara tá bonito, hein? Ah, é, é, é realmente só a cabeça dele, só a cabeça dele, mas também... Ah, não, tem o bracinho também. É. E tem que tirar o... Tem que tirar o... Tem coisa aqui. Não, tem que só... Não, não. <laughs> Talvez precisa de uma, aquela faca, hein? É. Aquela faca esperta. Aquela faquinha especial. É. Aqui, ele, é. Tá aí? É, nossa, ele tá muito cheio Vai né? precisar da faquinha. É. Se é a faquinha. Ah. É Valeu. Tá? Opa. Muito obrigado. Cuidado, arremessa na é. faca. O Cleiton cortando a caixa que nem um pão, velho. Assim, Sim. ó. <laughs> cerrando. É, é. Não é assim. Oi? Um a aqui. Bota aqui, Sim, ó, no é meio da mesa. Tá bom. Os caras. Que... Foi muito. Os cara Opa! Os caras querem ver ah, o teu. Tá, tá. Ali, ó. Olha ali na TV. Ah, tá. Então foi agora. E agora. E caramba, ah, mas... não vai mesmo. Vai, Jeff. Não, aqui. eu não vou ajudar, não, mano. Eu tenho Sim. o meu pra abrir. É, eu sei. Ah! Aê! É, é. é que você não cortou todas. os. os... Corta aqui. Os pontos de corte. Não corta aí. Isso é porque eu passei que nem um pão. É, passou <laughs> mesmo. Passou tudo errado. Não, passei não. Caramba, tá bonito. Você Deixa tá escondida essa faca aqui. Aí! Pô, tirada, hein? É, ó. Nossa, que bonita! Dá para ver aqui, é, pessoal? É, é tipo um apoiador de livro. É. Não, mostra é. na sua câmera agora aí. Aqui. Isso, aí mostra aí, aí para ele. Aí, ó. olha. Maneiríssimo, hein? Verde de lado aí. Caramba. Achei bonito Caramba. também. Muito bonito. Muito bonito, hein? Como é que é o nome dele? É Kaido. Kaido. Kaido, Kaido. Kaido das Sem feras. É do One Piece isso. É, é o boss Tem atual. Tem dragão. Ele vira um, um dragão. dragão. Ah, é. vira um dragão. É. É. Legal. Ele comeu uma fruta que transforma ele em um dragãozinho. Aqui, Boa, então. é, bota aí na frente. Oi, meu amor. Abre aí o seu, que no caso é o... Primeiro Angel, né? Uma... Eles são haters, né, amor? Mas é, é muito eu importante não, pra aí. história dos animes isso aqui, Eu esse acho cara também. aí, tá? Super. Eu, eu também. Muito importante pra ori... história Calma. dos animes. Não, eu acho importante pra história dos animes. Eu não gosto do final da primeira temporada do primeiro anime, mas. Não, também não. Os filmes são bons. Também dá pra. Você gosta da mina fazendo. Da caixa? Drift com o robô. Eu gosto da mina fazendo drift com o robô no terceiro filme. É. Aliás, eu queria uma estátua. Tem uma estátua aqui. Ah, não, filme lá. não, não, filme do Evangelho. Esses, primeiros, esses novos não Precisa. dá de jeito nenhum. É, abre pode... aí do lado do Cleito pra é. poder mostrar? <laughs> ah, vocês então, porque eu não vou conseguir. Abrir. É. Pera aí, Cleiton. Deixa eu passar. a aí, Faca aí. aqui. Aí, ai. Oi? Quer abrir? Não, mas é que aí a câmera. Vai, não cuidado Vai, cuidado aí. Pegar. Pronto. Deixa eu tirar aqui pra você. Tom. Caraca, maneiro, hein? É enorme. Ó, ó. Dá pra lutar com o Debaran, esse aí, pau pau. Pode chegar perto aí bem e, e essas pernas finas aí que é. esqueceu de treinar. Não pulou o leg day, né? Nossa, é. gente, é bonito. Muito Achei. maneiro. vai cadê a cabeça dele? A cabeça é isso aqui. Ah, é, é verdade, aqui, tá no peito, é verdade. Vira pra cima, amor, só pra mostrar. Lá. Olha que legal. Galera aí do Evangelion. Bota ele aí que vai ficar no nosso cenário também. Nossa, demais esse aí, demais. Ah, é. Esse é, é nesse aí que o, que o Eva se revolta, né? E tem, né, abre a boca, fica é, puto é, um e tal. Pouquinho. Muito maneiro. Olha lá a carinha dele. Parece um mosquito. <laughs> não, é. parece os doutores. É, os doutores. Os doutores. Que é que bota isso, isso aí. aí? Esse ah, negócio tá aí. aí é pra, pra quê? É, é pra, pra apoiar, apoiar alguma coisa. É, então, o chifrinho. Eu fazer o quê? Pera, deixa eu ver. Bola. É embaixo tem furinho? Se tem. É aqui, aqui. Isso, isso aí. É pro joelho. Ah, segura o joelho. É, porque ele tem. Os seus joelho tá fraco, é, o joelho tá fraco. Nossa. Caraca, irado. Agora pega, pega do seu lado mesmo, no seu Caramba, frame. E Mas sabe por que eu acho que tem pra, não, pra impedir a estátua de envergar oh, com o tempo? Usar isso, boa. Caramba, é enorme. Putz, muito legal, hein? Lá na Itim Action Figures, tá, rapaziada? Tem tudo e mais um pouco aí. Esse é eu, Caramba, bota, isso. aí é o Angel. É bota ele junto com ele. Eu vou abrir o Guinil agora. Tá Dá pra lutar com o Debaranque, ó. É, é acho. Os bichos são grandes. Grande, eu vou abrir aqui o Gnil. O ele é pequenininho, ficou mais fácil de mostrar. Eu achava aqui. que tinha vindo a trupa inteira. Não. Talvez eles mandem depois. <laughs> Caraca, é grandão, mano. Eu Achei que era pequeno. Ah. Olha que legal. Ele Mas vem com Precisa da faca? Ah, acho que não vai é precisar não. Putz. Isso aqui ficou maneiro. É do tamanho daqueles Goku que eu tenho aí, que a gente não. tem aí, sabe? Deixa eu abrir aqui, ó. É. Talvez eles mandem o resto, né? Mandem o resto pra gente ter todas as forças especiais Gnil aí. Eu fico vendo, cara, que é muito louco esse negócio de, de figure, que eu, eu converso direto com o cara da Etibannia, é o Cadrian. Sim. Ele me vai me falando que, cara, eles vão lançando coisa de anime antigo do nada Sim. e tal. E são umas edições muito. Tipo, não, não tem muito de cada um desses, sabe? Qual e hoje é? em dia tem bastante gente que é, licencia. Pra fazer uhum. fora. Então você pega as saltas na Europa, por exemplo. Tem umas coisas absurdas que saiu lá e porque a, é. uma empresa licenciou lá e fez Ele lá, mandou sabe? pra mim que eles, a, a Square vai lançar pro ano que vem vários bagulhos de Final Fantasy X, que não se fala há muito tempo. Ô oh, louco. Olha que legal. Esses entram na raridade e depois eles ficam mais difíceis de achar e ficam muito uhum. caros na hora de procurar depois. Uhum. Vou botar com força aqui. E aqui fecha. Daqui a pouco dá 25 anos Final Fantasy X, né? Aí os caras tem que ir. Pois é. Hum. Eu já Ançar. tô até com medo, porque falaram que tá em desenvolvimento. Então, tá, os rumores apontam um remake do 10 e um remake do 9, né? Eu tô com medo do é. que eles vão fazer com esses aí, né? Falaram que tá que vai ter um Final Fantasy XIII. 3 Rapaz. Olha o Goku aqui. Oi. Opa. Ah, o Goku e o ó. Ah. Da, da, mostra só aqui, ô. Tá. Você não o deixa um de legal. Com o, outro, que você aqui? o Goku vai perder o corpo de novo. <laughs> aqui, ó. Troca! Putz, maneiríssimo, hein? Legal, hein? Tá muito legal esse Gnil aqui também. Goku, o, eu acabei de machucar frente minha frente mão também. apertando ele. É, o... esses cabelos aí, Tem na moral. É esse aqui, com... tá uma auréola aqui nele. Tá, tá lá em casa isso aí. Tá ah, mesmo. ele saiu é de auréola? É, ele é. vem com a ah. É o que ele tá morto ainda. Tá morto, é. Agora eu... É, quando ele transforma a primeira vez, ele tá morto tá né? Tá morto, é. O bota isso aqui. Goku is dead. Mas que eu tô com dificuldade de encaixar aqui no. No pezinho. Tenta botar ele na frente. Vê se é no outro pé às vezes. É. Abre o seu agora aí, Deixa Jeff, por favor. Deixa eu abrir favor. aqui. Agora é o Eva, né? Que é o Eva01, Eva né? Eva01. Um, do Shinji, né? Shinji. Conhecido como mãe do Shinji também. Mãe do Conhecido Shinji. como, spoiler, mãe do Shinji. <laughs> sua mãe vira um robô, que você faz? Cara, então, mas por que? Eu, não, eu nunca entendi porque que zoou isso. Tipo, claramente é a mãe do Shinji mesmo. Por que que o povo zoou com isso? Como ele, assim, zoa? Ah, que zoa. Tipo, é a mãe dele. Não é a mãe dele. O é ah, é Cardoso, dele. Cardoso falou que sabe, ó. É, então, mãe, mãe. é a mãe é, dele. Cachaca, eu, eu acho que eles, acho que eles zoam Sei lá, porque... Não tava acostumado a ver o espírito de alguém dentro de um robô. Pois é, né? O cara falou que o Firefly VI precisaria no remake. Pois é, o Fireman foi VI precisaria no remake, mais do com todos os outros. É, mas eu né? acho que eu esse acho aí também. os caras vão fazer igual 7, cara. O, o, o remake aí. Uma maluquice. E entregar em. 50, 50 capítulos, partes, é, é. Quem é o Final Fantasy mais famoso depois do 7 fora do, do Japão, não é? Eu não sei. Não, acho que o, o Final Fantasy 3, que Sim. é o 6, não que é? Que o teve é? É o 3 americano, é. que é Eu acho que o 3 americano, não é? Acho que não, cara. O 10 teve um remaster, em... Teve remaster 2008. O 8 também é, é muito popular fora 8 é do Japão. é muito popular. O 10 também é muito popular. É, as 8, né? Romance adolescente, né? Então, é, é... barrados no baile, né? É Barrados do Baile o Cavaleiros do Zodíaco, é né? O 8. Bem. O, o eu, velho Sid reuniu um monte de criança pra treinar pra lutar contra o um mal lá da, da bruxa. eu ia me pronunciar, mas é que eu não me importo. Oito. <laughs> é, eu também. <laughs> é, então oito, whatever, né? Aqui, cara, ainda ver com a bomba de. A bomba de posto de posto de gasolina, né? É, é, tem tenho, tenho, tenho a base. Ah, caramba, tira a base. Meu. aí fora Galera, lembrando mais uma vez, arroba Itban Action tá Figures lá no Instagram. Vão lá, mandam mensagem pros caras. E eles estão eles agora Com um esquema Que eles estão arrumando Qualquer coisa Você chega pra ele Eu quero uma parada De, sei lá E o Rock Show Ele vai arrumar pra você Tá? É incrível realmente O, o trabalho que eles fazem lá Aí, ó Cara, ficou in... Pera aí Deixa eu ver isso aqui É com a faca e tudo? É, tem a faquinha Na a mão faquinha, dele mano. O cambole, ó Vamos lá Caraca, muito maneiro, hein Muito maneiro é, Bonitão faca Vê se abre a boca Acabei de Esqueci de ver Vê se abre a boca não. É não. a versão antes bota, de, bota de ficar de boa ainda. antes de dobrar e falar, mano, agora eu sou um cachorro. É. Caralho, na trairagem ele vai pegar o Eva ali. O Eva não o, o Anjo. Muito legal, hein? Ai, eu adoro tá aqui, não. Ah, adoro esses negócios. O Gnil? Ué, Cadê o Gnil? Tá ali. Ah, tô aí. montando o pé dele. <laughs> tá, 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 até agora? <laughs> que susto. O do pé aí? <laughs> ele na verdade foi trocado. <laughs> troca, troca, troca. troca virou o cucu. Na verdade é o Gnil, é. né? Vocês que não sabem. Enquanto isso, o céu tá aqui triste, ó. O, o céu, Thaís. Põe que... tá ah, o céu não, aí do lado não, dele. Não, não já, já saiu, inclusive, gente. Inclusive, não. Ele fica em pé, amor. O portão fica em pé. Ele fica, fica em, é pé. Lado, ele fica em é. pé. Sem estreco. É meio estranho isso aqui. Né? Ele fica em, fica em pé. O portão fica em pé. Esse pezinho 35 aí. Fica né? em pé. Põe o, o céu gente... do lado dele aí, tá? Pra completar. <laughs> Pior que eu já ia pegar. <laughs> não é, não é nem pai pra fazer as piadas <laughs> daqui. Ai, ó. Meu aqui, Deus ó. do céu. Cadê o... Ah, não. Tá lá. É. O cooler. <laughs> o cooler. Ai, meu camisa mal, o Cooler tá ali também? <laughs> o que vocês estão falando? Bom, rapaziada, vamos lá então. Vamos, né? vamos começar a falar do, do live action do One Piece, é, feito pela Netflix, lançou todos os episódios, já está disponível lá, tá? E assim, é interessante que a gente vai ter uma experiência aqui, porque eu e a Thaís, a gente não viu One Piece, a gente não leu One Piece. A gente viu os filmes e tal, mas a gente hum? nunca acompanhou do início que ao fim nem nada. <laughs> O, o Alabasta e o Skype. Ah, vocês viram então. Por não, a gente viu esse o Stampede episódio. também. <laughs> é, não, mas isso daí a gente pulou, né? Porque o Stampede não veio depois. Não veio de depois, a, ah, Lala... a gente viu em outro é, momento. É, é um filme hum, mais longo. É, mas, né, não é a gente. Uma das coisas que a gente sempre fala, do One Piece todo mundo fala, são os mil episódios e tal. E aí, o Clayton Jeff não, já, né, vem, o One Piece já acompanha milhões de anos aí, que tem que, pelo amor Cara. É, é que assim, vocês pararam de novo pra. Ver este Blue de novo e tal Porque cara, sabe essa merda 25 anos atrás né Como é que você lembra dessas coisas? Eu li eu recentemente, é. então, você recentemente é, Eu tá. não assisti o anime uhum. inteiro, porque eu não tenho saco O anime me, me Cara, me perdeu ali Na, na Skype uhum. que Eu achei muito enrolado, muito arrastado Aí eu falei, cara, não dá para assistir Skype, eu vou para ler. E aí, toda vez que eu vi alguma coisa legal no mangá, eu falei, pô, quero ver como é que ficou animada essa parte. Eu ia lá e pegava o capítulo certo, o episódio certo e assistia. para evitar. Às vezes o um episódio tem 23 minutos, sete desses 23 é o recapitulação do episódio antigo, três uhum. é ele gritando alguma coisa, e daí não tem praticamente nada. Aí eu ah, vou ler, aí eu leio tudo, quando tem alguma coisa eu vou lá. No, no Skype tem um episódio que tem uma careta maravilhosa, que é legal ver ela animada e é basicamente isso. <laughs> e então eu reli recentemente, e aí o, o Steve não, não é tão antigo para mim. Uhum. Mas obviamente que muita coisa, é, a, as ideias que ele colocou na época, que ele fez hoje, foram. É, reticonizadas por ele mesmo e, e deu certo porque foi o próprio autor que fez, pensando direitinho nas coisas que ele precisava fazer, que ele, que ele precisava mudar certinho, pra né? encaixar uma coisa é. na outra, porque ele ia revelando coisas nos episódios. <laughs> tem cinco anos que ele vem revelando um monte de coisa absurda que você conhece lá no, em 98, 99, uhum. e que agora você tem uma explicação exata do que é. Por exemplo, o próprio nome do, do, do personagem, você não sabia o que era o nome dele até. Semana. mês passado, sei lá. Sim. Não é? Tipo isso? É. O D do nome de, do, do personagem? Foi, você foi, fica. Foi. Tipo, o Acho... que que é esse D aí? O que, que é o D? Não, não vou falar, não pode ah. falar. Vai ah. acabar com o rolê assim. Aí tem o D e aí você percebe que um monte de personagem na história do, do One Piece tem um D no nome. Pode falar é. do. do Rei sei. Pirata? Não, do Rei Pirata. O Gold? É, o Gold vira Gold Roger, é, gol uh -huh. de gol de Roger é. depois. Porque os caras no começo, para mim. Eu sempre achei que foi um erro de, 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 de escrita dele lá no começo, mas não, foi de propósito, né? Foi de propósito. A galera acha que é Gold de ouro e na verdade é Gold, espaço, D, ponto, uhum. Roger. Aí tem esse D que alguns personagens do One Piece têm e nenhum deles é parente. Quer dizer, alguns são. Mas. O, o Dragon não tem o D? O Dragon tem, o Dragon, Então, né? ele não é parente? É. É, então. O, o Ace. Também, é, mas não é de sangue. De Ace, é. é, então, alguns tem o D e são parentes, outros não tem, mas muita gente tem o D e você fica, pô, o que que esse D, que que esse D? Explicou mês passado. Isso apareceu lá atrás. É, faz uns, uns dois meses, mas ah, explicaram, o Sabo acaba explicando É, e é o outro personagem, é. E fica isso, tipo, então ele, ele o próprio autor revisitou o Steve Blue pra... É, Recontar ou adaptar, explicar algumas coisas que ele mesmo tinha colocado lá no passado, ele ficou muito bom. Então você não, não é tão. Apesar de ser muito distante uma coisa da outra, as coisas acabam parecendo que estão mais próximas. Não parece que faz tanto tempo que a gente viu isso, mas faz. Verdade. 20 anos. <laughs> faz muito tempo. Faz muito tempo. E 98? o que? Ah, 98? 97. É, 98, desculpa. O One oh, Piece? Meu. One Piece é de 98. Não. O, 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 de 97, o mangá. É, o mangá é de 97, o anime é de 98, 99. 99, aí. eu acho, o anime. É. 99, o anime, eu acho. Mas gente. é, foi logo em seguida. Foi logo é. em seguida. Por isso que os episódios são muito 97, longos. 97, 2007, 2007, 2017. 2019. Caramba, Oi, gente. É, né? 26 anos? É, acabou de dar 30 anos de uma é. aí. Tem bastante. Mas gente, o que vocês acharam? acharam? Eu gostei... Ter com ressalvas, principalmente na parte de ação dos combates, toda a parte de conversa, toda a parte de interação. Eu quase não tenho reclamações, tirando uma ou outra cena que eu achei meio. que não precisava ter. A cena para mim já tinha acabado um momento antes, mas aí eles meteram um negócio mais anime ali que eu falei, putz, não precisava, não sei. E, mas, no geral, a balança pende pro lado positivo. Eu achei que a série. Funcionou muito bem, assim. Uhum. É, eu, eu tava comentando com o Jeff em off aqui um pouquinho, antes da gente começar aqui o Flow Taco, que uma das coisas que eu achei mais bacana nessa produção é o carinho e o cuidado que os produtores tiveram para criar o Live Action do One Piece. Principalmente é, porque o Oda estava acompanhando né? o tempo todo. E por você ter já uma série já com 26 anos, tem tanta coisa para frente. Eles tiveram a oportunidade de poder colocar algumas coisas sem reticonizar né? é, tanto. Ué? Tá aparecendo aqui? É. <laughs> sem reticonizar tanto o... o... a história como ele fez. É, assim, é, é um, é um retcon, só que é um retcon muito bem feito né, que ele fez. Mas na série não precisam, porque eles já têm muito material pra frente. Então você tem pequenas coisinhas ali que você. Se você é um fã mais antenado, né? Que eu tava falando para ele. Você vai pegando durante a série. Uhum. E alguém que acompanha, né? O One Piece. Você vai pegando durante a série. Então, é, você vê que eles tiveram cuidado de tentar pegar novos fãs. Uhum. E fazer um agradinho para quem acompanha a série há tantos anos já. Uhum. né? Você, eu falei para ele. Tem certos pontos ali. Por exemplo, quando o Luffy tá comendo a Gomu Gomu. Tem umas caixas ali que estão perto dele. Quando os, os piratas do Shanks também estão carregando as caixas para dentro do navio. Uhum. E tem um símbolo da... Do, dos marceneiros lá de Water 7, e você tem quadros de Sabaod no Baratier, sabe? Você tem coisas de, de, outra, de outras sagas mais pra frente ali. A própria apresentação dos personagens mudou um pouquinho. Por exemplo, vocês viram que é, a Nami foi inserida no primeiro episódio uhum. e tudo que ela fazia, ela ligava uma pontinha pro vilão que seria o vilão que fecharia Sim, o primeiro é. arco, certo? No, na história original, no mangá ou no anime, isso não é feito dessa forma, assim do jeito que ela aparece como ela faz para chegar onde ela chega, são arcos completamente independentes é. um do outro, entre aspas assim, porque obviamente uhum. eles vão se ligando de alguma maneira, mas no geral eles são super independentes. A Nami, só vai ser a Nami que você começa a ficar em dúvida, tipo, o que que ela tá fazendo? Será que ela tá Sim. no bando? Será que não tá? No arco dela. Ah, porque é. antes disso, ela meio que. Você sabe que ela tá tentando viver o dela, fazer o dela ali muito rápido, mas não tem aquela ligação que a série colocou. E que ficou muito bom. É, porque então, pra dividir em oito episódios, tem que ter, cara. Eu falar, eu acho que assim, a gente tem que considerar que é uma adaptação. E ainda assim, a gente tá pegando. Quantos episódios de East Blue? Uns 50. Foram 50. 50. 45, 46. acho. Então, E o arco da Nami deve ter o quê? Uns. 13 não não deve, deve ter um pouco mais porque é um arco longo porque não tem as lutas do jeito que tiveram no, uhum. no na série em relação ao anime mas é, é, é bem maior a quantidade sim é, então, eu não, vou mas resolver mas... em dois episódios quase é, praticamente. mas eu acho que assim é, é, foi uma adaptação bem feita porque eles tinham esse monte de coisa e eles ainda assim conseguiram deixar de uma maneira humana a maneira sim. como ela lida com a situação ali e eles tiveram que né espremer ali as é, informações e... todas naquele pedacinho é. e é aquilo que eu acho que... Quem que já me falou isso? Eu não lembro. Alguém envolvido nessa parte aí de cinema, atuação, que é aquela coisa, é... Quando você lê uma coisa, quando você vê um desenho muito longo, é outro e quando você tá vendo um filme que tem que ser ah, assim é. ó, o tempo de o tempo... assimilação é menor é. ou maior, dependendo do tipo de obra então, que você tá consumindo. Pra não sim. perder a dinâmica, o dinamismo das cenas, às vezes você tem que encaixar. Inclusive, cenas é. de luta, um negócio assim, sim. pra prender a atenção. Fora né? que eles fazem a gente gostar da Nami logo no comecinho, né? Pra gente, pro baque dela fazer o que ela faz. Acontecer e pegar quem tá assistindo, pô, como é que ela faz isso, sabe? Tipo, mas você o, tem que mas, ficar mas com a... pena dela em algum momento. Mas e até, aí... até o próprio Zoro, eles colocaram coisas a mais ali, de coisas que a gente só vai saber muito mais pra frente, mas eles trouxeram pra cá, como por exemplo. A gente vai, a gente vai, vai poder dar spoilerzinho? Ah, sim, quiser. ó, spoiler dos outros episódios da série, tá? Lembrando que One Piece já tem é. 25 anos. E tem uma parte que ele, que ele tá na, na Vila Six lá, né? Que é a vila que, ele, que, ele, que, ele, que ele, ele tá perdido lá, e aí chega um cara da Baroque Works lá, dos Barrocos. Ele fala, sou o Sr. Seven, eu vim recrutar você, não sei o que lá. No mangá isso aconteceu, mas ac aconteceu em off. Ele, ele fala isso depois. Ah, um cara veio realmente me chamar e eu achei desrespeitoso e cortei ele. E aí, isso eles mostraram no, no live action. Uhum. No mangá não aconteceu. Ah, é legal, foi é. a primeira cena do mas jogo. Mas é canônico. É, aparece isso. Um cara... é. É, é. Mas isso é canônico no mangá, Aliás, só que, que não, isso... não foi mostrado. O que, que vocês acharam daquele gore bizarro misturado com a galhofa? que... Não faz muito sentido. O Zoro corta o cara no meio, levar a cabeça dele, e no outro lado tem o Bug que troca as coisas. Ou tem os é. Wide Fools, sabe? É um Gore misturado com galhofa, que sei lá, mano. Não, não entendi. Eu achei que funcionou, principalmente é? porque eu lembro que quando a gente começou a assistir, o Deu falou assim: não, mas ninguém vai morrer. O cara. Então, como assim cara... ninguém vai morrer? Ele cai não. deslizando, que nem mortal Kombat. eu muito assim, não. Ó... Porque assim show nem morre né isso que é verdade né depende os é. paia morrem morre tudo né só que você nem, nem não então pois é eles. mas aí nem não, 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 não deixa claro que morreu morreu uhum. né é, em, tipo Naruto Dragon Ball ninguém não morre tipo assim é. você vê todo mundo machucado uma cidade, é verdade morreu um monte de gente, mas eles não mostra assim pra você que né, é, tira dragon... não tirando tirando se você morrer com um graveto só o um Ned é aí, aí morre <laughs> Mas nesse não, você assim, fica claro que <laughs> tem muita gente morrendo. Eu acho que eu acho que o, o Ruf não não mata diretamente o ninguém. Eu Tipo, eu acho que o Arlong. Quer dizer, o Arlong morreu, não sei, né? Tipo, acho que não, né? acho que ele foi preso. Acho que ele não é. Não, de não. é porque ele morou naquele todas batalhas tá pessoa, grandes ah, do Luffy. Nenhum dos grões que o Luffy luta morre. Então, né? Aí, mas, né? Mas assim, o Zoro passou a lambida e uma galera. Ele passa. É, ele passa. Né? é uma mas galera. Galera. É, o que falam é que ele realmente ele trabalhava com cazador de pirata antes disso aí tudo, né? No mangá mostra. Que é. ele, ele trabalhava O Zoro tá acostumado. tá acostumado. Tá acostumado uhum. com isso. Olha ah, o Zoro aí. É. Uhum. Bonito, hein? Eu Finalmente, cara... Bonito, hein? Ela acertou um, né? Pô, mas eu te falar, que assim, tudo bem. <laughs> acertou um? Mas, não, acertou dois. Mas de Quem? todos os personagens, o Zoro foi o que menos me. É, mas eu ele é assim mesmo. O Zoro. Não, mas, mas olha só, no anime, o que a gente viu no anime, o Zoro foi um dos que eu mais gostei. Mas no, no live action. Não, que eu não gostei, dele, até achei legal, mas assim, os outros, pra mim, foram tão. Pra mim, eu falei, pra mim, a Nami é a melhor. Eu não gosto do Nami é do anime, incrível. mas aqui, nesse live action, pra mim ela foi a melhor. e Talvez não sei porquê. A atriz entregou mais do que os outros, pode também ser. Acho. Mandou bem. Pode ser. Eu porque eu gostei eu demais bem. da Nami, demais. Não é boa, não é mas eu, eu, nossa, eu gostei da atuação de todos. Eu também todos gostei, verdade, que, assim, assim, um... é, eu, eu Acho achei que o Sop, o Sop teve, eles trabalharam menos o ator do Sop, né? É porque ele tem menos fala, ele tem menos momentos, né? É, mas ele mandou Soap. bem. Eu gostei do Sop dele, né? Apesar de ser bem diferente do Sop do, do One Piece do anime, eu achei legal. Ah, gente, sei lá, eu gostei de todo mundo. Eu achei é. que é, a escolha de elenco foi muito acertada. Foi incrível, foi, foi incrível. Eu acho que mais por conta deles não serem conhecidos e a Netflix ser trabalhado, o background deles hum. inteiro, hum. quase um ano antes. Foi né? mais, mais, mais de um ano, na verdade. Né? Porque o tudo lá que eles anunciaram a primeira vez, foi tipo um ano antes do, do, do e Tudum. E aí puseram é. eles fazendo coisa, treinando, mostrando, conversando, lendo mangás, assistindo o anime. E todo que... mundo passou a gostar deles. Pô, mas a série vai ser boa porque é com eles. Vai dar onde se conhece eles. É, não sei. A, a menina, né a Emily Rudd, ela tem um currículo de bastante coisa. Assim, é, né, mas, no... mas eles falaram que quando anunciaram que o One Piece ia ser produzido, a primeira coisa que ela fez foi cortar o cabelo e pintar de. De ruivo e postar no Instagram dela. Legal. Tem uma foto dela com o cabelinho Pela ruivo. É uma vou... pelo visual é. mesmo? Bem, É, pra, pra, pra fazer lobby pra, pra escolher ela como. Não, o... tudo bem. Ah. Como Nami. Que ela fez bastante série. Eu vi que ela tem um. um não, ela é a do um meme currículo. da 1010, não é isso? Do. do, do, do é. O South America Memes que é. fez isso. Vocês lembram disso, galera? Eu não lembro. Ele que que me falou ó, do meme. O meme da 10. Isso é brasileiro, esse meme é brasileiro. Ah. É ela, em algum vídeo. Não, você tinha, só 15, 16 anos, tem? E era o mesmo das 10-10. Era tipo assim, ah, quando você vai conhecer os pais da 10-10, aí ela é a 10-10, é. entendeu? Você <laughs> tem isso aí, né, Zero? Cê, deixa eu só ler aqui nos comentários. o Hulk da perna mandou já obrigado. O Luan, Ar Luan Arnold mandou. Virou meu décimo que primeiro falou: os pais da minha ex estão tentando impedir minha filha de assistir Pokémon. Mas aqui em casa seguimos sendo a resistência. Ô, louco. Muito filho. bem. Mas o... Pokémon? É. Eu não compro meu um Pokémon, não sei. É, não o Capan Cicast é. É. falou: não foi revelado o que significa o D. Ah, foi sim. <laughs> o Cleiton, ah, foi sim, vai embora. É, se você não entendeu, né, <laughs> pode ser, eu não sei, não, não li. Mas no, no mangá não no anime? No mangá, no mangá. Ah, no mangá. No tá. mangá, não sei se você lê, mas no mangá foi, no anime não chegou nessa parte ainda. Hum. Tá Entendi. acabando agora o arco do, do Kaido. Então, logo ah, em seguida lá. tem um ah. interlúdio. Ah! Leva, tá ligado? Ah, sim, amiga? sim. Era é, é, é ela, devia Dia tem 16 anos, Amanda. sei lá, né? E aí foi. Ela não é parente do Paul Rudd, né? É, não sei. É por que... causa da... No não, inglês? por causa do nome. Ah, tá. Emily Rudd. Né? Emily Rudd. É, Eu não sei. sei, possível, Eu viu? tô pensando aqui, só. alto. Inclusive uma não. denúncia. Ó, a gente assiste também uma série chamada Only Murders in the Building. Ah, espero o Clay Sim. voltar, que ele gosta. Pô, é só Clay. fazer a denúncia, mas... Não, den... tá bom, faz a denúncia depois a gente na fala. A denúncia é a seguinte, porque o Paul Rudd tá na série. Só acontece essas coisas ali e ele meio que sai. E pô, <laughs> não, ele não aparece mais e... E o episódio que ele tá são os melhores. Tipo, ele adiciona muito ah, na série. Mas e ele aí não eu... saiu por quê? porque ele é, saiu. É... Pô, não, ele aconteceu no primeiro é... episódio, né? É, o primeiro episódio, Ele é... morre, ele é o cara que morre. Ah, que tá. O crime acontece é a morte. temporada tem um, crime. tem um crime. E o um crime né? da sua terceira temporada é ele morrendo. Ah, não. Você Só... que ele tá saído por algum conflito de agenda, algum coisa. Não, não. Mas assim, essa terceira temporada tá muito boa, porque além do Paul Rudd tem a Mary Strip. Tem a Mary Strip, Strip também, é. Só que o Paul Rudd ele aparece, aí ele morre. Aí apareceu alguns flashbacks com ele. Ah, tá. E depois, para, nem flashback mais tem. Eu Entendi. acho que perdeu muita série, acho que ele fica muito melhor se é tivesse. Que aí ficou caro, né? Ele ficou, né? Não, mas vamos lá. Voltando. É. Esqueci eu tava lendo eu os comentários. Eu ia, falar, eu ia falar da Não, Nami. Já, já acabou aqui. Ah, tá. Eu ia falar da Nami, esqueci que eu ia falar da Nami. Esqueceu. É, Esqueceu. é aí assim, aí a gente teve. Porque o, o, os primeiros episódios, eu, a gente viu. Eu, eu, do, do anime, eu me ouvi com a Thaís, né? E realmente ficaram muito parecidos. E uma coisa que eu gostei muito desse também, tá? Foram os vilões. Eu gostei de todos os vilões. Hum. Eu achei que assim, os atores que fizeram. Porque tem umas coisas no One Piece, e isso que era o meu medo do One Piece que era. É. É uma série muito caricata. Ela. Né? É. é bem galhofa e tal. Como é que eu não vou fazer na adaptação? É o mesmo medo que eu tenho de adaptar em Naruto, que apesar de ser tão galhofa, é muito fantasioso. É fantasioso demais, é colorido demais, é efeito o demais fato e de tal. Ser colorido demais, eu acho que é o maior problema. Exato. Pra... Colocar isso em Sim. tela. E eu acho votores. que eles acertaram muito no tom. Sim. Sabe? Acertaram muito no tom, principalmente nas cores também, que é uma coisa relevante. Eu acho que o fato de não deixarem eles com a mesma roupa o tempo todo. Sim. É, foi onde eles. Tipo, é aqui, continua assim. Pois porque é, cara. é mais fácil. Pois é. Porque isso e... aqui é cosplay, velho. E aí, logo no início, cara, o, o barco. Porque <laughs> acontece? Eu, eu achei que algumas coisas iam me incomodar e não me incomodaram. Porque, tipo assim, eu amo história de pirata. Por isso que eu vou ficar falando pro One Piece. Só que aí, né, é. O. Algumas coisas meio loucas, tipo o navio da. É. é Aldiva? Aldiva ou Aldiva? Álvida? É. Álvida. É verdade. Eu tava tentando. O, o navio dela é a porra um, Parece um presente de um namorados, né? o negócio. É, né? é o coração. Do, um coração. Coração e tal. Mas só que, cara, ficou legal. Sim. Sabe? Ficou legal. E ela ficou muito legal também, né? É todo aquele início ali com o Cold e tal, aquela coisa que é. sai o, o, o Luffy do. Do barril, aquelas coisas do, Sim, do primeiro. Assim, o Kobe ficou igualzinho, cara. Ficou igualzinho. Ficou e o ator igualzinho. ficou muito bom também. É, o Kobe né? é incrível. É, é o menino do. do... Evil Dead Evil Rise. É, Rising, é. Ascensão, o Evil Dead novo. É. O, o que, que, que faz besteira? É, o que faz besteira. os discos Gente, a coisa mais, carica... mais caricata que podia ter dado errado e que eu acho que ficou a melhor coisa possível foi o Bug. O Bug ah, ficou muito, bug. Bom. Ficou muito bug bom. Ficou muito bom. Ficou muito eu bom. Eu acho que o arco dele foi menosprezado. Mas o Coisa ficou muito bom. Ah, ouve ela ficou boa assim só Sim. que ela tem um problema muito sério né que no decorrer da história ela volta só que ela comeu uma fruta e ela volta esguia assim esbelta e eu não sei se eles vão fazer isso nessa série que a série volta, é toda é. inclusiva tá ligado mas ele ganha, ela ganha poderes ela ganha quais poderes ela, ela come ganha? uma fruta de sabão né soap soap sabão não a soap soap é da menina do Alter Seven não é a soap? ah é verdade qual que é o dela então eu não lembro se ela chega é uma, é uma. ela fica escorregadia. É. Ela fica escorregadia, só que ela fica esguia. Aí ela fica esbelta. Ela fica. quem é a mais linda? E ela tá diferente. Ela parece a Robin, tá ligado? Ela parece hum. a Nami. Fica ficar bonita. Ó, o União Playstation Box mandou aqui. Tá sempre com a gente, União Playstation Box. Muito obrigado, cara, de novo. Fala. Bom, pessoal, a falando uma, uma, uma equipe sobre o D. Realmente não foi revelado o que significa o cerne sobre o D. Foi uma reflexão do sabo. Não, aí, Ó, é. não. eu vou, vou explicar. Aí, lavei. lá vem. Lá só foi spoiler. Lá, não é spoiler. Lá no mangá tem uma parte. Foi mais recente, alguns meses atrás. Que é o arco de Reverie que voltou dois anos depois, né? Sim, que é, que sim. Tinha começado. Que é quando o sábado a... desaparece. O sábado desaparece. Depois teve toda a treta de um ano, aí depois Reverie voltou. E aí início o sábado lá nessa parte de salvar a Vivi. E aí, ele volta para salvar o pai dela, que tá sim, preso. O cobra. E aí, o cobra. E nisso, ele fica, ele fica lá escondido, ouvindo a conversa da galera do governo mundial. E tem um cara sentado no trono do governo mundial, que não deveria estar sentado lá, porque não deveria ninguém sentar nesse trono. E o cara tá sentado lá e o cara fala: ah, o dia é isso daí, são. Tá, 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 tá. Ele fala, com todas as letras, o que que é, não é uma reflexão. Uhum. Ele fala: o que, que que são as pessoas que eu o Di no nome. Então, sim, eles explicaram o que, que é o Di lá. É que tem um negócio que tem, tem um lance no One Piece que não foi nem arranhado na série e que provavelmente vai demorar. Acho que pra, talvez terceira ou quarta temporada eles vão falar nisso, que é o lance do século perdido. Né? Ah, os 800 anos de é. história. Que a gente não vale nem a pena trocar ideia sobre isso, porque provavelmente vai ser o passado de uma personagem que vai entrar agora. É, da exato. E aí ela só começa a falar isso lá no meio de Skypiea quando tem o lance dos Poneglyph e tudo mais, papapá. E aí. A história do One Piece tem um. Um buraco negro, no, assim. É, no, é, que só que o governo sabe. mundial sabe o que aconteceu é. ali nesse. nesse Foi nesse... a troca de poder, né? Foi é. quando o governo mundial virou o governo mundial. Então, que é a é. coisa básica. Exatamente. O vencedor conta uhum. a história que quer contar, né? Exatamente. E muita coisa por baixo dos panos aí da história do One Piece corre por causa disso daí, né? porque que a Marinha esconde? É, esconde o que isso que eles daí, esconde. Então, descobre. Livro, é... É... Evaporado do universo de One Piece, assim, Exatamente. literalmente, literalmente evaporado. E aí você os tem, muita, co você mundo, tem né? muita coisa relacionada com isso, aí o, o Nika, né, o, que é o, o Gear 5, Que é né? o tal, a transformação nova do Luffy. O do Luffy tá, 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 né, a própria Nico os Poligrifo. então... É, é, isso aí, cara, vai lá pra frente lá, isso daí, sabe? Esse, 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 esses negócios. Então esse negócio do D também, vixi, vai lá pra frente na série também, cara. Mas já tem uma explicação do que No é. mangá já? O... E tem a ver com isso? Aham. Uh -huh. O negócio do, do Luffy do Gear 5, que você fala que ele ganhou os poderes do máscara, né? Do... É, o máscara, pra <laughs> mim. É ele, máscara. ele usa a vontade essas transformações ou não? Mais ou menos. Tem Olha. um. Assim, ele pode se transformar quando ele quiser, mas ele gasta uma energia para fazer isso. É. Né? Uhum. E aí ele vai aprendendo a, sei lá, tentar explorar uma forma de gastar menos. Inclusive... Tipo o Goku, né? Tipo essa tra a transformação hum. que tava aqui. Inclusive, nível 3, ele não... voltou a usar no mangá, né? O quê? O quê? O único. Ah. Hum. O Gear 50. <laughs> então, eu tava falando de vilões, qual é o nome daquele cara, do mordomo? O Mordomo do é o Kuro. Kuro. O Kuro, cara... Eu, assim, é porque esse aí era um que podia dar muito errado. Esse por causa podia. do como que o, o, o boneco é, né? Sim. Eu adorei ele, cara. Mas tá bom, adorei. Aquela luvinha de gato dele é. lá, peludinha. É, assim, com isso. Esse, esse detalhe que, aqui é. é perfeito. Você sabe que uhum. o, o arco no anime e no mangá é um dos que eu menos gosto. Esse eu do também do não Eu uhum. não gosto muito. Eu acho o mais legalzinho porque você tem a luta do Jungle, né? Que é um personagem que não aparece aí. Ah, o Jungle não aparece na série. Porque ele, ele é inspirado no Michael Jackson. E aí ele fica hipnotizando os caras. aí ele faz um walker, uns negócios. É bem legal. Só que quando ele hipnotiza o cara, ele fica hipnotizado até então os dois dormem. Você é. dorme, os dois dormem. Assim. Ah. Aí depois é. ele acorda. E aí, tipo, Mas ele ele é não, ele, eles não mano. colocaram ele no... no ele no... é o pior é. inimigo do Luffy. O Luffy não consegue é. lutar com ele, basicamente. É. Porque Exatamente. ele faz o que o... O Luffy faz o que ele manda. Aí ele Exatamente. dorme. Ele, ele, ele acaia, ele, né? Ele, é. E aí... É, o Django, mas o Django ele aparece no easter egg. Quando o Luffy tá naquela cidade do, do Morgan, né? O mundo Machado, ele vai olhar na parede e ele fala: Nossa, por que, que eu não tô aqui? Não sei o que lá. Tem no um pôster. Tem um poster de procurado do Django lá, tá ligado? Ah. Tem do Django, tem do Belane, tem do Fox, tem, tem vários piratas, só vão aparecer lá pra frente lá. Tá tudo lá. E os caras: Olha que legal, os caras tão colocando o pôster da galera que vai aparecer muito lá na frente no, no, no coisa, sabe? Isso é, muito legal. isso é muito cuidado dos caras você vê que os cara, o produt os produtores gostam muito do que eles estão fazendo ali sabe uhum. tem muita supervisão do Oda cara oh, o fato da do, do primeiro episódio ter muita coisa muito igual ao anime não incomodou vocês tipo, não. ser parecido demais não não, não. e você falou da, das roupas também eu não não achei cosplay as roupas. Não, a roupa, aquela daquele pôster, pra mim não dá. Ah, é eu não acho Mas no, na assim, série, que ele trocas... usa uma vez, depois ele tira, sabe? Então, mas mesmo as, uh, durante a, o anime, se não me engano, eles ficam trocando de roupa. Então, bastante. mas Sim, sim, eu sei que trocam. Mas no, que no que... anime não incomoda ele andar com a mesma roupa o tempo todo, é. em alguns momentos. Comum. Mas na série, o fato deles de trocar e ajudou muito. É, eu gosto muito das é, trocas. E é baseado nos Color Spread, né? Que o então... Oda lançou. São as capas coloridas que ele é, lançou. As camisa, as camisa florida, uhum. É, as camisas floridas. É. Tipo, o Sanji é o que mais se destaca do resto. Porque ele anda de terno o tempo todo, praticamente, uhum. né? É. Mas, e, no geral, E, assim, o né? O, outra coisa que eu... Foi um negócio que eu olhei, assim, no início e falei meio que pá, mas passou o tempo e, e ficou tranquilo. Foi a, a cor do cabelo dos personagens. Ah, hum, porque acontece... E anime, é normal cara, a galera tem cabelo, tem cabelo colorido. colorido. E né? não, é, não é que eles pintam o cabelo, cabelo. Eles não pintam o cabelo. Eles nasceram não, assim, nasce assim é. né? É, então, assim... Você vê o marmanjo do Zoro de cabelo verde, desse jeito que ele é aí e tal, no momento... É que a gente sabe. Eu, eu, é porque acontece, por mais que eu não tenha visto o anime todo e tudo, eu conheço os personagens, a gente já sabe como é que eles são. Eu não sei como é que é uma pessoa que nunca viu nada de anime assim e ligou a Netflix, brotou lá e viu aceita e tal, esse cabelo, como é que aceita? Assim, é, porque... você, sabe, você sabe que é engraçado que eu, eu, eu vi muita gente... Ah, o Zoro, os caras K-Popper. É, o o ah, é verdade, por causa do cabelo colorido. É, e aí eu falava ah, aí o pessoal fala não, mas ele é japonês, não é coreano é, é. e tudo mais. Aí o pessoal fala, e é de boa, assim, mas acho que a primeira coisa a galera que não tá acostumada com isso. É, Acha que ele veio de algum grupo? É, de, de -pop. Algum, É, de algum idol, algum K-pop. Faz aí, sentido, né? faz sentido. É a referência que eles têm atualmente, né? É. Ah, mas assim, não me incomodou a questão dos cabelos coloridos. Ah, também não. O pessoal falou que a, o cabelo da Nami parecia peruca, não sei o que. Eu, de, bem de boa com o cabelo da Nami viu? Também não. Nossa, depois que a gente vê o cabelo do Ed, do full metal. É, Nossa. eu só não gostei do cabelo do Sandy Ah, cara, não me pra incomodou que? também. Não, não, não me incomodou, mas eu não gostei muito. Eu achei que o Sandy, sei lá, o Sandy tem o cabelo mais lisa. Não. Ah. É, mas talvez... Ah, mas ah. É... vamos pensar naquele contexto de água salgada, vai. Exato! Marinzia é, deixa o sim. cabelo. Sim, sim. Ele não usa o condicionador certo, <laughs> sei lá, né? A gente ficou um cara muito diferente do que ele. Não faz hidratação no mangá, né? É, não tem, o, não tem a característica sobrancelha, né? Que ele não, a sobrancelha aqui, não. Né? Eu digo o lance dele ficar é, é, idolatrando as mulheres, fazendo ah, chavecando ele... sem parada, aquele jeito chato. É. Ele é diferente. Ele é mais galã aí, ele... né? É mais de boa. É. Eu acho que isso ajudou ou Não, o ficou bom. O ajudou Sanjo, muito. É, não, mas ajudou o que eu muito. achei, é, por mais que tenha aquela coisa caricata no anime, mas eu achei que a adaptação da série, mesmo sem conhecer direito os personagens assim no anime, eles ficaram muito críveis. Muito é. pelo chão. Que foi o que eu falei da Nami. Sim. Aquela coisa que eles conseguiram condensar a história dela, de de repente mais de 13 episódios, 13 episódios aí, colocaram essa adaptação, mas ficou uma coisa crível. Você realmente acredita que aquela menina faria isso, Sim. age daquela maneira? E no fim, tipo... Ah, me ajuda, né? Chorando... É, a galera aí. que... Assim, eu assisti com gente também que não, nunca tinha assistido One Piece, tava vendo. Eu falei, Nossa, eu não confio nessa Nami. É. Eu não sei <laughs> o quê. Ela falou que... Eu não eu vou ficar quieto, né? Mas ela vai ela vai sair do bando. Eu falei, não sei. Então, uma é coisa bem. que eu te falar, que eu achei, porque acontece, tem, tem coisa... é Aquele negócio, né? Anime. Tem coisa que a gente simplesmente aceita, né? Sim, sim. Em todos. Não, uma, normal, a, normal. A, normal, aceita. E eu não sei como é que é isso no, no, no anime do One Piece, mas no live action é um pouco mais complicado. Porque o que acontece... As circunstâncias que o Zoranami e o Rufi se encontram ali e saem dali juntos faz sentido. Mas o motivo pelo qual eles ficam juntos depois disso, né, era algo que eu falei. O que, que eles vão fazer para ser crível isso aí, uhum. né? Porque não tem nenhum motivo para esses dois boladões aí, né, ficar com esse moleque, né? Que é um piroca, que o seu piroca. E, e, e o fato de ele não ficar toda hora falando que ele vai ser o maior pirata todos os tempos, Sim. como que no anime é o tempo todo ele é fala o isso, tempo todo. eles diminuíram muito, muito no live action, é. né? É, ajuda um pouco isso, né? Tipo, de, e foi sendo construído isso, a admiração que eles vão criando pelo. Pelo Luffy conforme vai passando, né? E as circunstância também, porque tipo, o Zoro fica... Se torna perseguido na... Pela marinha, se fudeu. Sim. Antes ele casava os piratas, se fudeu, porque Eu, é. ele se fechou junto com o Exato. Luffy. E a Nami tinha um plano, né? Ela tava tramando por causa da vila dela e tal. Então foi desenrolando, e quando resolveu tudo lá no Arlong Park... Eles escolheram continuar com o Luffy depois de tudo que aconteceu. Eu achei é. que foi muito bom é, isso. É. O lance né? do, do Luffy para resolver crise é vencer o chefe da fase, tá ligado? E aí ele é meio que faz isso: vence o chefe da área, vence o chefe daquele momento, e, e eu acho que o respeito vai sendo construído ali. Tanto que o trio, né, do, dos bonecos mais forte do, do anime, é o, o Luffy, o Zoro e o Sanji da tripulação. Os três, é. três juntos acabam uma saga, se eles quiserem. Assim, na hora, pá, pum. Só que, obviamente, eles nunca estão juntos, o Luffy nunca consegue entrar na, na luta no primeiro momento, nem o Sandy, nem os Cada um sempre tem alguma coisa para fazer e acabam pra deixar a história rodar. É como se, fosse, como se a gente tivesse três One Punch Man é. pra rolar um mangá e o cara, mano, o que, que eu faço com esses caras? Vou ter que tirar eles da história. É. Aí ele tira, e depois ele, ele traz, sabe? Que, tipo... eu, acho, eu acho que o motivo do Sandy ali no live action foi o mais diferente do da obra original. Que achar o tal do All Blue? Não, é... esse é igual. É igual. Ah, tá. O que é o blue? É um mar que tem todos os tipos é, de peixe. É um canto cara. do oceano que é. ele acha que tá bom. nasce de uma lenda, de um conto, é. e ele fica... Mas de... é que no, no anime tem todo o lance do Don Krieg lá, aquela treta. Tem todo é, o do lance Krieg, do O Don Krieg acaba antes porque ele luta com o Mihawk, sabe? Então, a cena. explica isso aí, porque esse Don Krieg não tá no, no live tá, action. Ele tá, tá ah, mas tá? ele só aparece quando eles contam a história do Mihawk. E aparece tá. o Minhoque, o cara saindo da água, assim, o Minhoque hum. de costas. Aí eles começam a lutar, que o Minhoque começa a matar todo mundo uhum. na praia. Sim. Aquele cara Aquele é o, cara é o oh, Ele que, supostamente é seria... <laughs> <o cara. risos> é o Rodrigo <laughs> É o meme. <laughs> Porque tinham botado uma foto dele antes... Uh -huh. Parecendo o, o, o Sandy, o e aí ele foi lá e se vestiu de Sandy no próximo, em seguida, no final de semana. Gente, que coisa maravilhosa! É. Como é que eu não tinha visto é, isso? No, no anime, o <laughs> que acontece? Tem aquele, aquele, aquele cara, o, acho que é o Gin, né? Que ele aparece morrendo de fome lá na porta ah, do Ah, ele aparece no coisa também. É, aí o, o Sandy é. vai lá ah, e faz tá. o prato pra ele. ele ah, ah, tá, isso eu não queria Só que ele dá uma trairada, né, no anime lá no mangá, e aí ele traz toda a tripulação de volta. E a tripulação dele tentou ir pra, pra Grand Line, tomou um pau do Mihawk isso, lá é. e volta. E aí os caras estão morrendo de fome, estão morrendo lá e aí... E ele... é nessa que aparece o Don Krieg. É, uhum. aí o Don Krieg aparece e nisso o Luffy começa a lutar com ele. Aí o Mihawk aparece de novo porque ele tá perseguindo o, o Don Krieg, os caras lá pra terminar o serviço. E aí o Zoro... Opa, Só que no mangá e no anime... É muito mais solto a parte do Mihawk com o Zoro e o Mihawk parecendo na Baratier é, é tipo, é o que o Cleiton falou, mas é muito mais solto. Desse jeito, acho que encaixou muito É, pior, porque né? o Mihawk ele, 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 ele aparece meio, meio que do nada atrás do Don Krieg lá, ah, tá uhum. aqui numa, numa jangada, Mihawk, numa é. boia, é. sei lá o que, que é aquilo. É, um barco, o barco do Mihawk é um barco unitário, assim, é só pra ele, é só pra ele ficar andando de E ele fica ali, ó, assim, no é, sentado no barco, é. deixando o mar levar ele. E o que acontece? No anime é meio jogado assim, ah, por que, que o Mihawk tá atacando o Don Krieg? Ah, porque eles me acordaram, tá estragaram meu Sono. Tipo isso. É, é, e aí, tipo, aí no Live Action eles deram um motivo um pouco mais crível, assim, tipo, o Garp liga pra ele e fala assim: ó, oh, vai atrás do, do desse moleque, traz ele pra mim, já que você é um Shibukai, né? É. E aí ele vai lá, aí já mostra ele acabando com toda a frota do Don Krieg, inclusive. Ele, ele o Don, é, que é aquele cara que atira. E aí ele vai lá e faz assim com a espada e tch, corta a bala no meio assim. Uh -huh. que ele tá na praia. Aquele cara que atira é o Don Krieg. Ele tá. é um, tipo um vilãozinho do Arco do Sandy, esse cara aí. Uh -huh. Inclusive tem até o Perk, que é um cara que usa uns escudos. Ah, é ele tá no chão atrás do Don Krieg. Você vê que realmente é muito cuidadoso o, o trabalho que os caras fazem. Aí o Milhawk vai atrás do do zoro ali na, naquela parte lá que inclusive não, ficou, ficou, ficou roda o ficou muito ficou foda Foi ficou muito não, foda essa parte do zoro que ele recebe o, o corte no é assim mesmo é assim é, é assim ele fala, eu não vou assim. morrer uma vergonha eu tomo um golpe pelas costas é. me mata logo é. aí ele o fala, lance, assim, é, é, o lance é, do, do, do até a fala é a mesma todo, todo mundo pega, fica assim tipo é que porque, ele pega que, a faquinha velho? né que ele pega a faquinha o cara fala assim hum. ah, você você luta séria eu não eu não uso um canhão para matar um coelho é exatamente a mesma fala que ele fala no, no anime no mangá. Ele pega a faquinha e fica lutando com a faquinha com o Zoro. O crucifixo dele. É. E, uhum. aí, quando, e aí quando ele, o Zoro percebe que ele não tem como ganhar, aí ele fala assim. o que você está fazendo? Ele fala assim: Ah, não vou tomar espada nas costas, que é a maior desonra para um espadachim. É, e aí ele fala: Então é você. É, então eu vou, vou te matar apropriadamente. E aí então, ele tira a espada mesmo. Mas aí ele é. ele tem o próprio código, ele. Porque, por exemplo, no, no live action ele é contratado lá para ir atrás do Ruffy e ele hot. fala. E, é isso. É. Fala: Não, não vou pegar você porque eu, eu quero ver até onde que vai. É, não. E é... aí ele, ele é desse jeito então, mesmo? É, é hum. que assim, você tem os Shibukai lá, que são alguns piratas. Os Sete são... Lords é. dos Mares. Eles são, eles são tão fortes que a Marinha fala: em vez da gente ficar é, batendo de frente com eles, vamos trazer ele para baixo da nossas asas, da, da, asa, da nossa asa aqui, a gente deixa eles fazerem o que eles querem. Mas eles também fazem algumas coisas pra gente. Vamos fazer um acordo com eles. Então, basicamente, é um acordo. Assim, você não mexe comigo, eu não mexo com você, mas é de tipo vez em quando. É. A referência na criação, eu imagino que tenha sido a Yakuza com a polícia no Japão. Uhum. Porque a gente tem que falar que isso foi feito no Japão. Então, é esse acordo que um mexe com o outro, mas um ajuda o outro quando é necessário, uhum. sabe? É. E aí o que acontece? Mas ele eles são o, vilões. É, ele tem o código dele. Ele podia ter falado, ah, não vou, tá ligado? Tipo, whatever. Só que aí ele, ele até fala que ele não quer ir, né? Aí uhum. o Garpo fala, é, mas. Ele sabe que se não for, você vai voltar a ser caçado e não sei o quê. E não fez muito sentido, mas tudo bem. É, ameaça, tipo, esse tipo de ameaça não deveria funcionar com é. esses caras, hum. porque eles são muito fortes. E aí ele, ele faz o que ele quiser lá. Então ele, ele decide não levar o Luffy, né? Na, na hora não, não levar, esse chapéu, inclusive, é uma referência, né? Porque a gente só vai saber que o, que o Milhawk é, conhece o Shanks esse negócio. No bem... final da série. No, no final da porque série. Ele vai na ilha onde tá o Shanks. É. Hum, sim, sim, sim. Cara, o olho é. do Mihawk é o quê? É, é um, só é, é, por, é, por é, é, é porque é, o nome dele. É, é olho de gavião. Olho de abelha. Gavião Mihawk é o nome dele. Sim. Por isso que o olho dele é, é, é aquele olho assim amarelo. Hawkai Mihawk. É muito Takanaumê. Mas é uma coisa que ficou um pouco perdida assim. Achei, eu perguntei pra vocês depois, vocês me falaram, mas aqui é o que acontece? Eles mostram muito claramente como que o Luffy ganha os poderes dele, né? Ele come a, ah, a fruta ah, e ele bom, ganha mano. os poderes dele lá e aí é meio que desculpa para qualquer coisa. É, é legal quando eles mostram a fraqueza e tal, né? E assim, eles fazem bem em mostrar as fraquezas mostrar que ele não é... Né? é que é quando ele tá lá no bug... É, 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 interessante, é interessante isso, porque quando ele vai lá no bug, eu não sei se é assim no anime, mas eles pegam ele, esticam ele pra cacete. Não acontece nada. Não acontece nada. nada mostra, aí, aí depois quando bota a água do mar e aí é. tal, legal é. ter feito isso. Mas o que acontece? Eles não é, explicam que, para... que no mundo do One Piece tem o que o chakra, tem o seu similar, né? É, mas isso demora. É o hack. real. Ah, isso é. não fala também no anime. Não. Vai ver também só pensando de depois. Quer dizer... Vai. Eu acho que sim, com uhum. certeza. Quer dizer, em Skype ele já pensou diferente, porque em Skype tem uns personagens que usam um poder diferente. Eles não comem uhum. nenhum fruto, mas eles usam um, um, mantra. Um, um mantra, que é como se fosse é. uma arte marcial para eles. Só que não exatamente, mas é um poder que eles emanam, que eles conseguem lutar de igual para igual com usuários de fruto. Tipo, uhum. Então você fica, nossa, mas eles têm esse poder. Nunca mais foi tocado no assunto. O problema é, o problema não. O lance é que isso foi a base também para eles estipularem que também tem um outro poder aí, uma hierarquia de poder. Como é que os piratas mais bolados desse mundo não comeram a fruta? É. E são fortes pra caramba. Uhum. Como é que eles vão lutar com isso? Esses... Porque quem comeu a fruta sai prejudicado, não faz é. sentido. Inclusive, Só que sai, e aí eles no... explicam depois. No live action, eles até colocaram já um pouquinho disso, porque na hora que o... O... aparece o Rei dos Mares lá e come o braço do Shanks, quando ele vai salvar uhum. o Luffy, eles dão um close no olho do Shanks, que faz, ele faz um barulhinho, vai... Faz... Uhum. E aí tipo O rei dos mares vai lá E ele fala Sai fora Aí ele Pá Ele vai fora Originalmente não, O Shanks fala isso mesmo No mangá é só, que, só porque aquele só, só, zonde, só porque ele fala é. O nível dom de mangá que é, ele, olha, ele olha feio Pro rei dos mares Nossa Aí é isso é bichão mesmo E vai embora Mas já teve um retcon Já teve um retcon Que na verdade É porque o Shanks É o bichão do hack Sabe Tipo do hack do rei O hack é o poder Então ra... todo é. mundo to, Teoria Todo mundo tem o um hack Todo mundo pode ter pode Nem ter. todo mundo sabe usar tá. é, O hack do rei não haki É o hack do, do rei, rei não tá. Nem todo mundo tem O hack do Hã? Ah, oh. O rock do, é. o, rock é do... o hack. É. O hack é do Não, então. O poder todo mundo pode usar de alguma maneira. E aí você estuda como você vai fazer. E aí você pode até o imbuir. A sua arma com o seu poder. Assim, o Zoro faz isso, né? Ele bota o hack na espada dele e a espada dele corta tudo. É, não quebra. É, basicamente, né? é não quebra. E, o Luffy faz e, isso. E aos de, pouquinhos ele as fica... pessoas vão aprendendo. É. no próprio ah! A própria tripulação aprende a usar. Ah. Então, eu ia perguntar, porque logo no começo do live action, isso eu não lembrava, pelo menos nos filmes que foi o uhum. que eu vi. O Luffy ele não toma tiro, não toma, ele não não não, não leva espada, espada porque não, todo então mundo a espada assim, é assim. cortada. Ah, é, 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 é. Porque a borracha é cortada. Então é. é isso que eu queria entender. Ele foge, falei, ele... ele foge, ele fala espada dói, é. <laughs> ele é. tira o tá. tiro não, aí tanto que a alta tiro, vai lá e, a, a bate com uma clava, aí ele faz que nem no anime, exatamente que no anime, aí a massa ele ah isso aqui não funciona comigo, É, porque tanto é, que é, é contusão. O único cara que consegue bater nele ele sente dor é o avô dele. Tá. Por né? causa, por causa do hack. A gente vai ficar sabendo isso só depois, é. Você ficar... é, então, é isso aí que foi o que mais me pegou assim: foi, foi justamente o Garp. Porque assim, a gente vê lá o Arlong, né? E os peixes são fortes pra cacete, mas, mas aí o é. Homem-peixe, tal, sei o quê, outra raça, são mais fortes de tudo. Só que quando o Garp aparece lá no final tacando as bolas de fudidinho Não, né? e... De... É, tacando as bolas, depois desce o cacete com uma força absurda, é. mano, cara, de onde saiu isso aí? Por é, não, que Garpe, ele é tão sinistro, o né? O é um dos heróis da é. história de One Piece. Assim, e, é. e, e antes parece que ele é só um... um Na verdade... Bombado, isso também... né? Porque ele é todo dá, apertado. Dá pra entender né? um pouco que a galera da Marinha é meio... É, é, não tem poderes nenhum, entendeu? Não, não tem essas coisas, né? Porque a galera da marinha, né? Não, tem não um no, no anime. Ah, no, não, não, é no anime a não. No live action, não né? Live action, não né? apareceu sim. nenhum. É, são sim. os caras com arma e canhão. Os barcos melhores e tal. Sim. Mas, né? No, não teriam poderes. Às vezes no final o Garp brota e... Reboca... Absurdo, né? <laughs> e aí é muito anime aquela cena, né? Que ele desce o cacete no Luffy e... Não, não. Você passou no teste, vaza! É, dá né? risada, né? É, é, e vai vai embora. embora, moleque! Tipo, ele ficou, ele ficou o lagartixo inteiro tentando capturar o moleque, chega lá, peguei e. Não, tá bom. Você, você deixa é todo dia. Você certeza, né? certeza é, que porque... você vai conseguir entrar na é, Grand Line. Porque esse arco do Garp, no anime, mangá, ele não existe. Ele é contado naqueles começos de capítulo, né? Porque o Oda. Quando alguns personagens saem do. do... Do arco, né, atual, que você tá. Passou o arco, aí ficou os, os personagens atrás. Ele vai contando um pouquinho o que aconteceu com os personagens que ficaram Ele só atrás. encontra o avô no um arco, Seven. Water Seven, né? Que é. É, o, é o terceiro. Quarto? Quinto arco? Sexto. É, depois, tem Skypia, depois Skypia tem o Fox, depois do Fox eu acho que tem o Water Seven já. É, não, vai um pouquinho mais. Até essa, essa revelação deles lutarem, né? Um, tinha um pouco mais de história, mas é, também não incomodou. Você pegar a, a, as bolas bola, é, nessa parte aí, né? É, do, do quando, eles, quando eles precisam aportar em Water 7 porque o barco já não aguenta mais. É, não é de, acho que é já depois, já, quando ele tá fugindo com o Sunny já. E aí, tipo, ele volta aqui só pra fazer um H. É, mas assim. eles já tinham tratado já. Já, o Garp, já. O Garp e já. Eles já tinham lutado. E, mas essa parte da armarinha foi uma, uma parte que a galera reclamou muito, porque no, foi muito estendida, né? No anime ela não existe, assim, no anime do no mangá. Hum. Ela é contada, assim, muito... É, é algumas conexões... Na, é, algumas... no começo do, dos capítulos. Assim que ele... A capinha de, do começo do capítulo, a ilustração, uhum. ah, contos do Kobe, lá do Kobe. E porque aí, tem tipo... todo o treinamento do Kobe nessas capinhas. É, assim. Exatamente, que ele começa a treinar com o Garp, né? O Kobe. E aí, tipo, tem essas... É, mas eu tipo, acho que isso foi, foi assim. referência, porque eles vão manter o Kobe é. e o como é que é o nome do outro? É. ai caramba, esqueci o nome. Helmepo. Helmepo, é. Mantém os dois, mantém o que garp. É do cabelinho. Eles ah, tá. vão ser a parte antagonista da série até aparecer um vilão que dure mais do que o que um... provavelmente é o que vai acontecer na... eu acho que é o que vai acontecer na segunda temporada é o realmente o vilão, o primeiro grande vilão de One ser Piece. Seu Crocodilo, assim. é. é. Não, então, mas é, mas aí é que tá, depois desse final do Garp, para mim não foi o menor sentido eles irem continuar indo atrás do Luffy, pô. Sabe? Não, então eles não vão mais atrás do uhum. Luffy in, direto, mas o Luffy virou um cara procurado. É, o Homem Rato lá um bota cartaz, o. Né? É, ganhou um cartaz de procurado por causa do Homem Rato, que é a pior de tudo. É. Então, o cara fez o um diabo lá, salvou a vila, salvou um monte de gente. Mas ele machucou o, o cara da marinha que é corrupto e falou: não, vou botar um cartaz procurado pra ele. Aí ele ganhou o cartaz, o cartaz Pô, dele. peraí, Lucas Gabriel tem o David Jones One Piece também? David Jones? Eu não lembro. É, Lucas Gabriel falou que lembrando que existe o Dave Jones. O David Jones é um o melhor pirata que existe, né? Sim. Eles usam todas elas. Tá, eu acho que lá na parte dos homem-peixe, nos barcos, tem um, tem um David Jones. Tem, é, tem, mas é um homem-peixe. É um homem-peixe. É um homem ah, não é um capitão bolado aí, não. não. Tem, tem, que ter o, tem que ter o de verdade. Quer dizer. De verdade, é, mas é, é, é o... era, era Era tipo assim, tinha a tripulação dos Piratas do Sol e esse moleque. Ele era molequinho nessa época, né? Esse personagem. É porque quando vai contar a história, eles recapitulam o Arlong pra contar a história de um outro personagem que vai vir depois de 15 anos. Cara, então o então, é. então Arlong não morreu. Não morreu. Ah tá, é porque o eu a regra disso. em anime, pra mim, é se eu não é. vi o corpo, eu não tá acredito. É. Mas o, o Oda faz questão de não esconder essas coisas. Tipo, você é. tá vivo, o morre, tá morrendo morre no lugar. Assim. É. O Enel, que é o vilão de Skype, ele vai pra lua. É. Ele vai pra lua. O Enel, que é o vilão. É, é. é. Ah, esse é o David Jones aí que teve. Ai, Legal. É que assim, se for vendo Piratas do Caribe aí, que é não sei se é a sua referência, mas é. ele é um homem-peixe. Ele é um. Não, ele é um humano que não. vira um homem peixe, né? Ué? Não é um homem peixe. <laughs> ele é o quê? É, ele é um, um merman, é um homem peixe mesmo, é. de verdade. Mas é um fanart. Eu não, talvez seja. Parece não... um fanart isso aí, é. É, pode ser. Pois é, não sei é, dizer. Jones, é Um homem Lula. Um homem Lula. É. é. Lula não é polvo? Ele tem uns tentáculos lá. Peraí, assim, mas povo né? Lula é pe... Na verdade, ele tem é a povo povo Lula é de Lula, Lula, povo. É, é. O Lula é o, a mão é de caranguejo. É caranguejo. Né? A ah, é, é ele de tem vários te de caranguejo. Tem várias. É uma lá, né, cara? Ah, mas lá, a, o bando dele tem um cara que é tubarão-martelo, tem uns negócios, tem cara besta assim de tubarão-martelo. Tem, martelo. tem vários, né? Tem é, vários. Né? Tem também, tem. Tem. Então, o, o que eu ia perguntar aqui é o negócio do barco. O. O Mary. O Goi Mary, né? Que é o nome do cara lá e tal. É assim que acontece no anime também? Não. Como é que diferente. é? Eu, eu fui... Porque no, no anime, primeiro que o Mary não morre no anime, né? O, o carinha. Porque, lá. Só, desculpa, só interromper aqui. Eu falei assim, cara, eu tava querendo ver qual a explicação que ele. Porque eu imaginei, tipo assim, o Luffy, precisão, eu, eu vou arrumar um navio, tipo, zero reais, né? Porque os caras não têm um centavo. Eu vou fazer a barganha. Eu vou arrumar um navio, eu quero que paga navio depois. Ali. É. E aí eu acho cara, a gente tem que inventar alguma coisa um pouco mais lógica pra. O Luffy mas é um mangá navio. é meio assim também. É. Viu? Ele quer o um navio, ele vê o um navio ele fala esse assim, navio é meu Não, então, é. mas, então mas no mangá, no anime, a gente aceita esse tipo de coisa, No live action, a gente construiu uma parada que pra mim fez é, sentido. O Luffy é menos doidinho no, uhum. no live action. Ele pensa é. mais, ele entende sarcasmo, ele faz é. tanta coisa todo, que o Luffy é. de verdade. O Luffy de verdade não. O Luffy do anime da obra original não faz, que ajuda pra caramba. É, to, é isso, to, todo o né? lance da vila Sirup lá, que é a vila do Do, do, do Sop. Sop. O cara é. gosta de nome de comida, né? É. Tem o Dragon Ball, não Piece. A ilha inteira, Holy Cake Island, chama. É, que é um arco do sangue E é ali. só comida, é. você não tá entendendo. É só da comida. A Big Mommy, do da... do, é. do da German, né? Uhum. Mas é que acontece, é muito diferente no anime e no mangá, porque você... primeiro que o Sop, acho que ele nem trabalha no, no KAIS lá. É, o... Os... é, não. Ele fica só tipo vadiando o dia inteiro com três molequinhos Mas lá. ele não faz tudo, né? Ele sabe é. fazer. Ele sabe, mas ele fica vadiando... Ele tem o, o, os piratas do Sop lá, que é três molequinhos lá, que parece uma cebola, uns negócios assim e aí ele fica, eles ficam mentindo, espalhando mentira lá. É, que é muito parecido o começo é. da história dele. Uhum. Não, e é, aí mas... esse, esse lance da Kaia, tudo é bem parecido, né? O cara ele se finge de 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 curo, né? É de mordomo. E tem esse Mary lá que ele anda junto, que é o um conselheiro financeiro dela. Dela, assim, exatamente é. tem. Inclusive acho que é ele que constrói, né? O Mary lá, o Going Mary negócio. Então tá isso também. é a mesma coisa, só é. que aí tem o um lance do curou matar ele que no anime ele não morreu não. Ele tá de boa, ele tá, ele tá de, de boa. boa não, ele tá todo enfaixado. Tá todo enfaixado. Mas, mas ele não sobrevive. morre, Mary. Não, ele sobrevive porque não Kaia ficar sozinha lá e o sopro não sai. Hum, aí ele fala, não, estou bem, vou sentido. cuidar da Caia. Aí o Sopa então tá bom, então, tchau. Ele vai embora. Mas aí eles, eles dão um barco pra eles mesmo, assim? Dão. Dão. dão Mas dão. eles dão por ter salvado eles do Kuro, mais ou menos, né? É. Assim, é. é ah, não, não. teve o um jantar, né? Se não não eu tem, jogo, não tem. Não tem esse não jantar tem, no, não tem. No, tem. no anime. Mas, mas faz sentido. Eu falei, tipo, não só ela gostava muito do sopa eles salvam né, a. Mas o, o Mary é meio querido pelo SOP lá também, né? É. Tipo, tem todo um Não, lance. É a Kayak Porque deu. a Kai deu, é. é. <laughs> o Cleiton... E aí dá o, o barco e vai, né? Oi? Dá o barco lá pra eles e eles vão. Dá o barco eles vão. Esse é o primeiro uhum. barco. O segundo barco tem mais história. Esse negócio da Nami ser cartógrafa, isso é também? É, real, é ela faz é verdade, para... ela é a maior. É, cartógrafo, existe um talento que existe, né? um talento nato, ela quer desenhar todos os oceanos porque todo mundo quer fazer todos de todos um uhum. quer ser o maior espadachim do mundo, o outro quer, uhum. quer encontrar o All Blue e fazer todas as comidas da hora o Luffy quer ser o rei dos piratas e cada um tem uma dessas, é, tem a historiadora depois, né, e, e o outro médico enfim, vai sempre isso o mote básico é meio fantasia mas é, então, é o que funciona para eles né? essa cena do barril não, não é... ela é no, no East Blue mesmo? A cena do barril que, que barril, eles que... ficam com o pé? É no finalzinho. É. é. é, e é, é outra... antes de chegar em Log Town, né? Que eu é eu achei que a série ia até Log Town, que é onde eles fogem, tipo, ah, fugimos. Só que aí ia começar um novo arco, porque realmente eles entrando na. Fugindo do Smoker. Tinha que apresentar vilão, tinha que apresentar. Mas o Smoker coisa. aparece no finalzinho, né? É, que ver. pelo que eu fui procurar, não tem nem o ator que fez, ele não tá escalado não ainda. ainda. Não. Hum. Porque se tivesse, já colocava, porque eu o... realmente fiquei na dúvida. Até a cena do pé no barril, que eu achei que ia ser tosquíssima no action, eu achei que ficou legal. Sabe qual é a cena que eu achei mais tosca do action ah. inteiro? É a cena que o Luffy, que a Nami tá pedindo ajuda pra ele, ele bota o chapéu nela e fala, eu ajudo. Eu falei, caralho, que cena linda, perfeita, acabou. Não. Aí ele vira. Vai andando e fala... Eu acho... É claro que eu... Aí eu falei... Puta, que vergonha. Pra que essa parte? <laughs> e aí ele fala assim... Vamos, pessoal. Aí eles cortam aquela cena meio cowboy bebop com todo mundo no arco. Vamos. Eu falei... Por que? Horrível essa, essa cena. Eu, horrível. Eu, eu, eu não, não sei precisava. como é, que é no, no anime. Mas, é por exemplo, barril. por uma boa, é boa parte do, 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 do live action, tudo que o Luffy faz... E olha que esse Luffy aí é bem é, é, toned down comparado com o do anime. Sim. Os dois ficam... Caraca, porra. É... É, então, a, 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 Por a... porque Porque eles, eles entendem que eles, não, eles têm que ser low profile, eles não podem ficar chamando atenção é, o tempo todo, todo a, né? a melhor dessa é quando ele tá no Baratier e ele fala pra botar na conta dele que ele vai pagar quando eu virar o rei. Eu falei, pô, meu amigo, óbvio que não vai rolar. Não, eu achei engraçado. E que aí todo ele todo mundo, vai lavar a louça, que, que ele, tipo, todo mundo fez de, tipo, não, é isso mesmo, a conta era dele. Ele tá de... todo, <laughs> todo mundo comeu. Todo mundo comeu. Só ele, comeu só ele foi lavar a louça. Isso só ele ele vai lavar acontece louça. também, porque ele vai trabalhar na cozinha. Porque ele não tem dinheiro pra pagar, ele nunca teve um centavo. Aquele negócio que o cara arrancou a perna pra salvar o sangue real. Caraca, isso é muito cedo. Essa história é pesado. E a gente tava brincando falando que o moleque do então. Tooth ia ser o, o Chopper, mas ele é o sangue de criança. Uhum. Aí já tá na série, já, maldito. <laughs> Ó, o Hulk sim. da Penha mandou cinco reais aqui falou: que vocês acham que será mais triste o live action? A cena com o Go e Mary, o que? O Go e Mary afunda, no caso, né? Que, ele vai, que eles trocam de barco. Sim. Ou a cena da Robin, como vai ser o Chopper? CGI, humano com efeito. Eu acho que já revelou que o Chopper ia ser CGI, né? Se, eu não sei se foi revelado, mas eu espero que seja CGI. Não foi que o Oda fala, confirmou as coisas. Ele, é, ele só desenhou, ele só desenhou o, o Chopper, o chopper. Tá. ele não falou que ia ser. Tá. É, então, o que, que você acha? O e Mary ou a cena da Robin? Eu acho que a cena da Robin vai ser. A cena da Robin que ele tá falando qual? Será que é do arco. Eu não sei, ele da, fala a cena da, da Robin. lembrança da ilha dela ou deles em cima do muro e a Robin pedindo ajuda, tipo a Nami, não sei. Se for a da, da vila dela sendo destruída, eu acho que a vila dela vai ser muito tenso, vai ser um, um choque. E o barquinho fez muita gente chorando, manhã. O barquinho. Cara, botou todo mundo em lágrimas lá, porque meteram uma voz no barco. No anime, o barco tem, tem um dublador pra ele. No, no mangá <laughs> é. tem os barãozinhos. Mas no anime o barco ganhou um dublador, agradeceu o viado. Todo mundo chorando com o barco pegando é. fogo. É porque lá. É, quando chega em Skypie, eles, eles contam uma lenda do. Cloberman? eu acho que é um negócio assim, que é o espírito dos barcos. Quando o barco é muito bem tratado. Os caras tratam ele como um companheiro. O barco companheiro. salva eles de vez em quando. É, é em real, o é. Goi começa a fazer coisas bizarras é, aparecer, nesse arco do skype é. Eles vão numa, numa Então, então no gente, é. coisas bizarras do skype é lá exatamente, em cima. É. Exatamente, exatamente. E aí tem um o povo é o primeiro que vê esse espírito e tal. Tanto é que... Ah, é... aparece o espírito, é, né? Aparece pode o espírito querer, dele, do mary lá e tal. E aí tem todo esse lance aí, é. né, cara? Aí o cara perguntou o que, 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 que a gente acha que ia ser mais triste. A cena da Robin ou a cena do Goi Aí eu perguntei Boy qual a cena da Robin. Porque tem duas. A cena da Robs for da Vila, eu acho que vai ser muito pesada. É, tem duas. Ah, pro action. Não, tem se for do... a cena da em cima do muro, eu acho que vai ser mais anime. Não vai ser é tão... Que a cena em cima do muro, pra mim, ela é assim com a cena da Nami pedindo pro. É, muito parecida. Pro, pro, pro é muito Lu parecida. Pro Luffy. Oh, Mas me a me da Nami é melhor. Gente, é. mas é que assim, Goy Merry é quase um bichinho de estimação ali. É, com aquela é. cara de capeta não bafomé sei, cara. lá. Não. Ele parece um não. bafomé, na moral, não. Não, na moral. Pode ir feliz. É, não, ele é feliz. Mas, inclusive, eu acho que o, o, plot, de preto, o, sim. Plot, o plot do Water 7 começa por causa do Mary, né? O plot do Water 7 começa porque é. eles vão arrumar e o cara fala: hm, Ah, não vou falar isso. Não, não vou. Parei. Cara, vou, o, eu... o, o ótimo <laughs> que eu fiquei daquele homem rato lá, como é que é o nome dele? Aí já Nesume. era. Eu não sei. Nezumi. É. É, Nezumi, quando ele pega é, o. É, né, o Tesouro lá da Nami, que ódio que eu fiquei daquele é, bicho né? É. Caraca, e ele, ele, ele nem apoiou direito, bicho. <laughs> Nossa, o, o Zoro tinha que cortar ele eu em acho. 18 pedaços. Tem cara, muito pior. O Oda faz um negócio que ele faz você ficar com raiva de algumas pessoas, que você realmente fica com raiva. E às vezes essa raiva não passa, porque eles não dão um cabo dele. Tem um determinado momento na história que vai ter um desses personagens que aí você vai falar, cara, eu não acredito que esse cara vai sair impune. Aí o Luffy não deixa ele sair impune. Mais do que o Zoro. O Luffy faz um negócio com ele que é. Em Sabaod. Ah, é. A primeira o... vez que aparecem o... os caras descendentes dos primeiros moradores do mundo lá. Sei lá. O Union PlayStation Box no Zilcrat falou: muito provavelmente o lucro da Marinha na segunda temporada vai ser conduzido pelo Smoker e a Tashig -ta fazendo o é. papel de Kobe Garpe. Em vez de ser o Kobe Garpe, vai ser. É, é não, que vai atrás. dar uma vai subida eu... de nível é. violenta. Porque eu não sei quanto de Smoker a gente vai ter. Por causa da questão do CGI, valores, grana. O Smoker é um cara que vira fumaça e sai lutando com a galera de fumaça. Ele, não... ele aparece no final, é aquele cara que aparece uhum. no final no Santa no, no, Crest. Ah, então, eu eu sei, acho que isso gasta. Mas sabe por quê? Vou, vou falar um negócio aqui. Não vou chamar de denúncia. Mas eu falei pra vocês, ó, eu tô aos pouquinhos, tô vendo One Piece na Netflix, uhum. eu coloco o um episódiozinho ali, não, não, não. ficava chamando o Dave. Vamos assistir? Ai, não, mas é muita coisa. Tá bom. Assistiu live action. Acabou a cena do Smoker pô, vamos ver qual que é o pedaço do anime uh -huh. que tá aí, não sei o quê. Começou a querer ver o resto pelo anime. Que é o caminho o então... Log Town, que é um, um interlúdio é. de saga ali, é. Então, é. e tá aí eu, agora quer é. ver. Inclusive, Log Town, na verdade, é o que encerra é. este Blue, né? este Blue, na verdade, não encerra, não encerra é. em Arlong eu fiquei, Park. Eu fiquei com a sensação de que faltou realmente esse pedacinho, assim, porque é. não acabou este o que, Blue o, o, o que os caras... Porque Log Town é a, a última cidade antes deles entrarem na Grand Line lá, né? E aí eles param lá pra, uh -huh. pra fazer, reabastecer, né? É de comprar comida, o Zoro comprou Trouxou, outras, espadas, outras espadas eles É, ele ficou sem assim, quebrou, né? Então quebra a minha nota contra o... Smith, o quebra. Zoro, o cara que quebra o mais espadas ah, do é. universo. É. E... Mas a espada da menina lá não, né? Ela, não, ela, aquela espada... É na boca, né? É, aquela, aquela espada não. é um dos 12 tesouros do mundo de One Piece. Né? Caramba! Quebra, bolado né Tem 12 ah, espadas okay. que são incríveis lá e a dele é essa é são... cama dela. Eu acho que são cinco. 52? Sei lá, tem um número lá. É. E elas vão, aí são as 50 mais importantes. Aí depois as, as 32, as 16. Aí tem as 12 mais. é as 12 mais, o Zoro tem uma das 12. É. Caramba. Isso é spoiler, tá? Mas é logo em cima do. A do Minhawk também, aquela grandona lá, é uma delas também. Não, cara, eu achei muito humilhação. Quando o Minhawk vai lutar, ele pega a faquinha. Tira aqui assim Já faquinha. Tira a faquinha, vamos lá, tá com. Aí, é muito humilhação, mano. É muito humilhação. o matar coelho. É isso. Ai, que na hora que a gente falou disso, acho que você tinha entendido. Ah, tá. A gente falou exatamente disso. É muito humilhação, mano. Caraca, a mão é muito Não, E pior que todo mundo falou, Osoro, não dá. Não dá pra tocar com esse cara. Zorro, larga a mão, larga com ela, cara. quer morrer? Pô. Aposta quando você vai ganhar. Você sabe que você vai ganhar? Você aposta. É. Mas, você é. mas você sabe que os caras, é, eu tava lendo isso, parece que os produtores eles chegaram a gravar Log Town já, o começo, pelo menos, porque eles já estavam com a cidade é, montada, porque eles tinham feito toda é, aquela é, parte final, do, né? do, do Gold Roger. Gold Roger. Uhum. E aquele palco onde o Gold Roger morre, ele tá lá até hoje né, em Log Town, né? Sim. É, virou tipo. Tu... Ponturístico, ponturístico, né? Ponturístico, ponturístico. exatamente. Então eles já gravaram... É, nesse, a gente viu esse episódio, né? Do, do, o, é. o, o vai lá a o coisa que ele quer ver onde... O, Roger, o Roger morrer, que né? o Roger viu antes de morrer, né? O antes de morrer, sim. E aí você é, tem cada um, cada um do, da, do grupo saindo pra fazer um negócio, né? E eles falaram que eles já gravaram, só que eles não usaram. Deixaram pra ser tipo eu queria... o começo da, da, primeira, da segunda então, temporada. eu ficaria muito feliz se eles, o ano que vem, do nada, soltassem um filme de One Piece se fosse esse interlude. Sabe? Uma hora e meia... Com esse momento pra acabar ali, a próxima temporada só sairia em 2025? Faria, pra, pra mim faria sentido. Lá, seria legal, né? Sim. Eu já tá pronto? é um então especial. Não vai ter lutinha. pra se... é, não cair o hype. Não vai ter nada. É, é um especialzinho. 51 hora pá. Pum. Nossa, eu gostei dessa ideia aí. aí você já, então, você já tá pronto, gente. É só dar play ali. Eu acho. É, então. Se o pai já tá gravado, né? É só editar é. E... e. E aí, tal, não sei se vocês perceberam, a gente tava conversando em off também, o Jeff, que aparecem uns personagens assim. Lá do, no primeiro episódio. No primeiro episódio, é? quando o Gold Roger tá falando, ah, vocês uhum. querem ver tesouro? Aparece uma galera ali. Aparece o um Shanks, cri... é, moleque. Isso, porque eu vi aparece, um cara com, é, com chapéu. Um aparece o bug de ladinho, assim, você, você tem que pausar pra você ver, o mas não... é o bug. De é, Os em azul. Cabelo... smoker cabelo branco Smoker. É, cabelo branco. Aparece uma mulher misteriosa que ninguém sabe quem que é. Tem gente falando que pode ser o Crocodile. Ou... Que tem a lenda que o Crocodile, na verdade, era uma mulher no passado, depois virou um homem. Aparece um cara de, de, de... Capuz, Capuz Verde. verde que... Ah, conta essa história que é, é muito boa, Que mano. é mó legal, porque assim, porque tem um personagem muito importante que é o, o, é dragon. o dragon. E aí, um, dos, um das, das coisas características. Um dos personagens dele... mais importantes do One só. É. Um dos personagens mais importantes de One Piece que apareceu a... 15 anos, 16 anos atrás e até agora ele não teve 30 páginas no mangá. É. Cara, e é cara. ele é um dos mais importantes, de é. verdade. De e verdade. aí, uma das características dele é ter um, um manto verde, assim, que ele fica andando o tempo todo, né, um capuz verde. E aí, tem uma parte né, aí que mostra um cara com um manto exatamente igual dele. Uhum. E o pessoal, ah, lá, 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 o Dragon, não sei o que lá. E aí, acharam no, no MDB o cara que... O nome que, do figurante. Que, o figurante, que tá coisa. Aí, aí o cara tá fazendo o maior lobby, não? Eu adoraria ser o Dragon, <laughs> não sei o que, não sei o que. <laughs> O cara só pra, pra, pra ficar com oh, o Maravilhoso, maravilhoso. É, maravilhoso. cara. Assim, pode ser o Dragon, Man, porque, né? Provavelmente ele tava assistindo a execução do Roger. Né, nessa, Faz nessa muito hora. sentido. Ele Pô, tava, mas, né? assim, vou te falar que assim é uma ideia idiota. Tô dizendo assim: se você é um pirata procurado, que todos eles são, você vai assistir a execução do maior pirata de todos os tempos? Claro que você quer ver. Só que o povarinha Toda tá ali, Era pra eles saírem catando geral ali, tá ligado? <laughs> Se eles quisessem, eles saíram catando geral. Não, era pra eles catando e, geral. Não, mas até aí, pelo que eu entendi, a ideia toda era fazer essa execução pra servir de exemplo. É, Então pra eles queriam, então era eles queriam que todos os piratas é, assistissem. Sim, sim. Só que pô, deu vai. errado, né? Foi exatamente é. o contrário. Foi o contrário, é. mas é óbvio. O cara revelou ali que o maior tesouro <laughs> da história tá, tá ali o povo achar, pô. É, é, que, e... o é que o, Dra é o dragão não é pirata, né? O dragão não é pirata. É um negócio pior, ah. na verdade. O, então, e diferente do anime... A execução, o Garp tá lá. Coisa do anime não tá, né? Inclusive, é porque por a mim. gente viu né, esse episódio do anime depois e, e pô, é, é um pouco broxante como é que eles gente o gold. Dois soldadinhos com uns um espetinho ali no. É porque ele é um pirata tecnicamente, assim, a gente não sabe quão absurdo ele foi, porque a gente não teve as histórias, mas a gente sabe que ele foi um pirata uhum. monstruoso. É. Teve, teve Só um... que ele não comeu uhum. nenhuma fruta, por exemplo. Uhum. Até onde a gente sabe. Até onde a gente sabe. É, tem um. tem um eu achei, que... eu achei que no, no live action ficou um pouco mais épico, como mataram ele, sim, entende? É, sim. É. No, no mangá no anime tem um, ar, um mini, mini arcozinho lá em que ah, É verdade, né? Que né? É as aventuras do. Do Oden. Do Oden. Que tem um ao... no, no navio do. Oden. Oden do ensopado? Ele morre ensopado. Ah, não. Não. <laughs> Eu não sei se você sabia disso, mas é. o lance, o nome dele é porque ele é, é um bagulho bolinho que você come. Comida de velho que não tem dente. É, Oden. Não, não. Oden é um ensopado, gente. Que vai o quê? Batata. Nabo. Nabo. É, cebola. Coisas. É. Mas Ué. é, ele morre, Conhaco, inclusive. É. Acho que é. tem ele, morre, ele morre dentro de uma banheira é. de óleo é. ensopado, segurando um bagulho para os amigos dele não morrer. Não, é, falando claro. que eles Oden. permitem morrer? Não, imagina, porque esses caras são. Porque ah, é, de no, fato. O Go, no no, no, no anime um... lá, o, é, o jeito que ele morre é assim, meio bunda, né? Ele fica lá e os tem... dois soldadinhos então, mequetrefam. Tem explicações ele. Pra, é, isso, não tem mesmo, tem não. pra isso. Tem muita explicação pra ah, isso. Mas verdade. sim, ele se deixa é. capturar. É, ele se deixa. É. De... Sim. É, então, eu queria saber o que vocês acharam do, dos efeitos especiais. Porque é uma coisa que... É, tipo assim, dá pra ver que eles diminuíram... Assim, o Luffy... Uso elástico poucas vezes. Aí, eu odeio essa cena. <laughs> me dá uma agonia. Mas você faz não, isso? Você não, não, não faz isso. Não. não me lembra. Talk? Não me lembra uma bochecha, na moral. <laughs> E, oh. e eles usam, eles usam um pouco porque Inclusive eu vi um meme, eu vi um meme, você vê esse meme também? Eu vi. Ele não tá puxando aqui, ele tá puxando aqui, assim, ó. <laughs> Ai, mano, é muito ruim, cara. Eu odeio essa cena. Esse aí é o meme do, da Fimose, né? Do lula é uma né? agulha, aí... assim, ó. Tipo, cara, eu odeio, odeio. Ainda mais que pega na contraluz aqui, o bagulho. É, ah, é bizarro. Que é da tatuagem, você já vê essa tatuagem? Não! Todo... A tatuagem todo mundo fez. É um fanart. É, é um fanart, Ele, um puxa, fan é um fan <laughs> ele vai assim, ó. Tem uns, uns cinco brasileiros com as tatuagens. Do mínimo, tá? Tem... Não. É, é, é. E, e aí, assim, é, ele. O que acontece? Até tem muito efeito especial nessa, nessa série, tá? Tem bastante efeito hum. prático também. O, a outra mas... coisa que eu não gosto em relação a efeitos são a parte de wirefu, né? As lutas presas com os caras presos nos arames. É. Isso, pra mim, estragou. 300 então, era muito mais. Óbvio quando ele... Porque ele ficava tipo, aqui o eixo não mudava. É, o Sanji. No... Ele vindo nas voadoras. Cara, o Sanji é coisa mais feia. Coitado, sofreu menina. menino. E, e que não precisava, né? Porque o <laughs> Skyler que faz o Sanji, o cara treinou o kickboxer. É, é. é, e, e o do O, o, o Makenyu, que luta com a espada, o Zoro. Você pega o, o treinamento que ele fez pra fazer o Enishi, que é um vilão quentinho. No filme no, que ele participou The Final. Meu Deus do céu, o menino subia pelas paredes e não usava corda, cara. Uhum. O cara fez ele correr ralar ali. E aqui foi super mal aproveitado, na moral. foi É, é que assim, eu, eu. Porque tem muita. Tipo, cara, os barcos, quando estão no mar, praticamente tudo é CGI. Sabe qual é? O, é, só tem um pedaço dele Um que pedaço é de verdade, e tal, a água. E ficou sim. bonito pra caramba. Ficou, meu problema, eu gostei. Ficou legal. Só que realmente a, a, a hora que pecou os efeitos especiais foram em alguns momentos. Eles até tentam dar uma mascarada e tal. Mas é, é, o sentimento. De, ah, não, quero falar uma coisa, antes. Você aí que tá assistindo, você não viu o anime do One Piece, mas viu a série live action. Eu quero saber o que você achou, tá certo? Que nem eu e Thaís. Que a, gente... a gente até viu alguma coisa do anime. Você você viu nada? Nunca tinha tido contato com One Piece. Viu o série live action, o que você achou? Fala aí pra gente. E aí, assim, a, as lutas, por exemplo, a luta do Mihawk, por exemplo, ela é bem mais curta do que no anime, né? Mas ela é, é... Ela funciona pro que ele se propõe ali. Tipo, é muito rápida. Uhum. Assim, o Mihawk é muito foda e acabou com o bagulho ali. E não teve Sim. que abusar de fecha especial nem nada. Não. Né? E, e beleza. E Sim. o Zoro ainda teve, né? Porque ele deu aquele pulinho. Isso. Tipo, porque eu, eu... Um problema muito sério na, no estilo de luta do Zoro, que os golpes dele no anime e no mangá são resumidos a flashes ou animações de dragões subindo, né? Tipo, que é o Tatsumaki, o Onigiri, o Onigiri que é. é só um flash. Então, você não tem realmente o Zoro se movimentando com as três espadas para você criar um, uma uhum. coreografia de luta. E realmente fica difícil pra McKenio fazer alguma coisa com. Com duas espadas, já é difícil, imagina, com três. Aí eu entendo, mas sei lá, eu acho que podia ter um, tido um pouquinho mais de imaginação na hora de fazer a, a, a parte da coreografia do Zoro, que vai ser seria mais puxada em segunda do Sanji, que praticamente é a luta com, com os pés, né, e Sim. não precisaria de corda. Se o aqui também dizer que botar um duplê ali muito tenso. É, ou... mas, mas falou que ele, ele fez quase todas as cenas de luta dele, o Ty Sky, né? Tae é, tá Sky, é, é, olha só, o cara tu que faz, o Sanji, parece ser sem camisa a hora. O cara todo rasgado, feio, é o Mais forte, é. tá? Então assim, não dá pra ele treinar aí fazer... Esse cara já treinou muito pra ficar desse jeito. Dá pra treinar mais pra fazer... <laughs> dá pra jogo. treinar, esticar umas pernas ali, Não, mas ali, ele, ele fez kickboxing, ele fez taekwondo, assim. É, você ele vê os treinos dele, de acompanhei, eu acompanhei ele por muito tempo ali no, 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 no Instagram. Uhum. Eu sigo quase todo mundo ali do, do, do One Piece no Instagram. Inclusive até o Mihawk eu comecei a seguir depois, porque o cara responde todo mundo no Twitter. Ah, legal. Com gif. É verdade. O ator, o ator do Mihawk, não, é... responde todo mundo é, com é gif legal. no Twitter. A única coisa que me incomodou foi o Erifu mesmo que É. Que ah, não, é. é Denegril ali não digo o. Nem, não digo nem que incomodou, mas assim, que deu para perceber o cabo. Deu. Dava, né? Tipo. Só em alguns o... momentos, assim, que você pescava, assim, ah, aqui tinha um cabo. É. Você, você mas no geral é, as coreografias do, estavam o, legais. O que me incomodou, na verdade, foi a coreografia do próprio Inhak Godoy. Que eu acho que ele poderia ter treinado mais para coisar, porque o Luffy eu acho que ele. Ele ficava meio jogado, para às vezes parecia meio atrapalhão, sabe? Tipo, ele, oh, não sei o quê, sabe? Passava. Ah, por... é, é. Ele parecia meio, meio meio desengonçado demais e eu acho que poderia ter aproveitado. Claramente quando mostrava o Luffy dando mortal para trás, alguma coisa, você via que não era ele fazendo, era um dublê fazendo, sabe? Uhum. Que o corpo era até diferente, porque ele é bem magrinho. Você via um dublê tipo um pouco mais encorpado dando dando uns mortais, uns uhum. negócios assim. E eu acho que a do, do Luffy, eu acho que foi a pior coreografia dos, dos três cara para mim. Porque não, não aproveitaram, não sei nem se porque também. É todo mundo bolado, se você reparar ali. Todo é. mundo forte, é o Luffy uhum. e a é barriguinha mole. Vai ter que ser, né? É, é o, ué? Ué? É é o fake nerd. E aí, ele, ele faz amor com o suco? O... Não, lógico que não. O Sandy. Ah, o Sandy o eu, né? eu acho que faz. Talvez, talvez. E aí, o que eu entendi do Zoro, não sei se é assim na anime, vocês me dizem que, assim, é, as espadas são meio que níveis. Tipo assim. Quando ele tá com uma espada só, que tá fácil. Ele pega a segunda quando fica mais difícil. E a terceira quando o bagulho é a doido. A terceira é quando ele bota é o ensinado. É assim também, né? Agora eu vou usar as três espadas que você me fez usar. Ele morde ali. Coitado ai. dele contra o Mihoca, né? Ai, coitado. Ai. Coitado. É coitado. É e aí, é, é, é muito cheiro. legal que no. É, é, no live action também, em momento nenhum, você acha que o Zoro tem alguma chance. Ah, nenhum. é. Tem você acha que, que ele é uma assim, chance, né? né? É. Então ficou, ficou bem Sim. isso, porque... <laughs> Mesmo depois você vê o Mihawk cortando um navio no meio, né? Antes de, de enfrentar com ele. Não, né? justamente... E aí tem algum, algumas obras que falham nisso. É, introduzem o personagem, mostra ele fazendo sair. aí. Ah, o cara um prédio com um soco. Ele vai que na porra do protagonista e perde. Né? Acontece isso. Ah, né? Eu queria, eu queria fazer um pedido. Ah. O Lucas Gabriel lembrou aqui da Espada do Zoro dobrando... Tem ele essa falou. imagem aí? Consegue é essa imagem? É a bainha, né? Ver. A bainha do. Eu dobrando. Ver esse, esse rio. É que é o CGI, no caso, isso. É, não, ele, é porque não, você tem certeza. É, não, <laughs> Sei lá. Não, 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 é. não, não. O lance não? da barrinha. Porque era uma. uma é cenográfica. Uma, era uma coisa cenográfica. Uma bainha cenográfica. Ah, eu achei e aí, que quando era. Ele... Ah. Mentira, a bainha não. A espada inteira, você Porque ele vira com a malhota nessa cena. É. E aí ele vira com a malhota e a espada dobra, assim, ó. Plum. É, ele tá ali, a, a, espada, ah, a espada branca, né? Não, acho que tá na bainha ainda. É, né? e aí ele ele vai, nem tirou é, ainda. Acho que foi na luta contra o cara com o Morgan. O eu do, tenho um TikTok do maluco que pegou essa aí e arrumou no After Effects, mano. <laughs> e eu, o After Effects dele arrumando. Tipo, câmera rápida, assim, aí ele faz e o bichinho vira com e, e aí, assim, isso é outra coisa que eu também achei, que eu, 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 eu gosto muito disso quando consegue Aqui, fazer ó. direito. Ah. caraca, meu! Ah, deve ser tipo um plástico, né? O bagulho. É, né? Porque era só pra manter ali, porque se tem um negócio que, pelo menos, aqui eles fizeram do jeito certo, é que um Haramaki não segura três espadas na sua cintura, mas nem a pau. Uhum. O bagulho é de pano, tá ligado? Uhum. E três espadas vão pesar ali pelo menos cinco quilos na sua cintura. O bagulho cai. Uhum. Aí ele tem um apoio de espada aqui, assim, né? Entendi. Todo cosplayer faz também, né? Que coloca. E ficou certo. E aí ele tá com uma espada na cintura, porque a, a branca ele nunca tira para usar, né? E aí, ele virou essa cambota aí e deu ruim. Deu ruim. <laughs> Ai, para gente, que dó, Mas eu nem percebi. <laughs> Ninguém ah, não percebeu. Não dá, não dá. Só você pausar, acho que o cara foi no banheiro, pá, pausou sem querer. Caralho, olha a calça do menino ali. Né? É? Que horrível, pelo <laughs> e, e aí, assim, é, o que eu achei é que todos os. O que acontece? Os personagens principais, a gente conhece eles bem. E assim, eles tinham, eles tiveram só oito episódios e tal. E eles, pô, introduziram todos os personagens e devagar, em cada, momen... em cada episódio, eles não perdiam muito tempo contando o passado de cada um deles. Mas eles iam usando isso e, e deu para construir bem cada um deles. O Sop menos, né? Também Sim. achei. Mas a Nami, o Zoro, o Ruffy, o, o Sanji, cara, porra, eu acho que compo, compuseram muito bem ali o que eles são e eu, que não conheço direito os personagens, consegui me conectar com eles, né? A Nami, Sim. principalmente, foi a que mais teve. Não, esse mas impacto. é que eu acho que a Nami foi a que mais teve tempo de tela no passado dela, né? É, ela Sim. ganhou. O, a primeira temporada é a temporada da Nami. É. Foi isso, hum. assim. É. Todo mundo. Tem o seu momento, mas a Nami tem um momento em cada um dos episódios. É, e o, é, e o tá Arco mais né? e a história mais importante é dela é, no, é. na primeira temporada, né? Que é o A Long Park. Tal, e faz muito assim. sentido também. O próximo arco, provavelmente, o, o, o Luffy vai ter um destaque maior com a Vivi e tal, por causa do momento, né, da história. Mas em determinado momento, todos eles vão acabar voltando. O Zoro foi um dos personagens que até hoje nunca teve um momento decente na história, uhum. Que ainda estão segurando a história dele, por é. razão. Assim. E, e aí, né, o que. E aí, outros personagens que não tem esse tempo. Eu achei que eles fizeram um trabalho muito bom em, com pouco tempo de tela, é, mostrar pra gente eles. O, o Mihawk é um exemplo. O Mihawk parece muito pouco. Né? É, eu lembro também que no anime, porque quando a gente viu o, aquele compilado do East Blue, tem a, o, o Mihawk lá e tal. Sim. E realmente, na luta, ele falou: esse maluco é foda. Só que nesses nesse, detalhes que eles fizeram, tipo, ele lá cortando o barco no meio, brigando com os caras, a imponência que ele tem quando ele vai falar com o Garp. Pô, pô, o Garp é o pica da, da mania, o que tratou com fosse porra nenhuma, é. né? Sim. Então assim, com esse pouco tempo que mostrou, eu vacano esse maluco é foda, e a gente não sabe nada dele. E aí mesma coisa o Bug também, quando, cara, o Bug, eu, eu não sei, é porque a dele me marcou mais, mas a trilha que tem do Bug, toda vez que o Bug aparece, que tem uma, uma, uma música, eu esqueci agora como é que é, é um, é só efeito, né, que é um tandandando um, um negócio assim, né? sim. E marca muito quando ele aparece a própria a Álvida, lá no início a Álvida. também com pouca coisa você já vai passar mulher é uma desgraçada escraviza os caras mas <laughs> é um demônio e tal e os vilões também o próprio cu, o Curo lá e tal então Sim. eu gostei muito como o Arlong teve mais explicação né você é mais fácil porque teve mais e tempo coisa. Inclusive, pro Alan abordaram se explicar. um lance todo do preconceito dos humanos e dos homem-peixes do que, Homem que não tinha nesse momento do anime. E já falaram ah, do preconceito. Ah, depois personagem. eles explicam o que realmente é. Eu acho arco inteirinho desse preconceito. Ah, legal, tem um é arco. Maneiro, assim, que é o primeiro né? arco posto time Então, eu, eu gostei muito como eles introduziram os vilões. Inclusive, Pô, mas falou, é que no, é. no bagulho é muito maior, né? É muito gigante, Pô, mas cara. É, mas Se não tivesse dali, seria bom também. É, bom. Inclusive, quando o. O, o, homem, o homem, não, o capitão, o rato lá, né? Nezumi. Vai, vai, vai falar com ele e ele cita o Jinbei, né? Ele cita o Jinbei, é verdade. Que é um personagem que, lá na frente, cara... Ele vai que ser é um dos Shichibukai por... também, um dos é, sete uhum. lords do mar. Aí. Mas lá na frente, vai estar tá lá na cê frente. Vocês viram dublado assim? ou vocês viram... A gente variou. É. A gente viu uns episódios dublados... Eu... A gente viu mais dublado. Que tem uma pergunta pra fazer. O que vocês acharam do, da, da, da dublagem usar os nomes em japonês dos golpes dos personagens? Vocês repararam isso? Cara, não me incomodou não. assim, tá ligado? Mas é que eu não vi o anime em português para saber se os golpes são traduzidos. Não, não é anime. a mesma tradução do anime, só que a, o filme ele se passa em inglês, certo? Ele é, é inglês, narrado uhum. em inglês. E aí você tem os personagens em inglês falando os nomes dos golpes em inglês. Uhum. Sim. E é o aí Death na Fruit, na legenda né, é na legenda vinha a legenda do nome do golpe em japonês. É. Uhum. E a Cachepari Mi, por é, exemplo. Aparecia né? Kumano Mi é, na legenda. É, aparecia o, o Gomu Gomu Axi lá, o é. chute dele, virava o Chi no, no, no. Não, o não, é. O é, Chi é, é o Chicote, que é o de lado lá. Enfim, os nomes dos golpes eram todos em japonês, na legenda deles sendo falados em inglês. E a dublagem, eles eram em japonês, porque é a mesma dublagem do anime. Os personagens, sim. tirando o Luffy, né? São os mesmos, então... Aliás, vocês é, se incomodaram. Aliás, eu quando... sabia não, que... Porque o Shichibukai... Hum. É. É, não, Shichibukai? Agora... é. Não, agora Shichibukai? Pelo não lembro... amor de Deus, agora velho. Agora você falando, sim, Shichibukai. Aí eu, eu tô lembrando é. da, da pronúncia, Em inglês é, é o Seven Lords of uh -huh. the Sea, né? Que é não, o mas sete... Shichibukai eu tô lembrando cê, da pronúncia. mas Vocês sabiam que no, eu não... na versão espanhola... O Iñaki Godoy e o Ty Skyler dublam eles mesmos é, também? É, é isso. Ah, legal. Ah, é? É, uhum. eles são dubladores deles mesmos na versão espanhola. Que legal. Inclusive, o Ty Skyler dublou o Quendel, na, na Quendel aqui em São Paulo. Ah, é? É. Uma, uma, uma a versão dele espanhol. Que legal. Legal. Olha, a nossa teve enquete uma aqui. Disso daí. A enquete que eu coloquei. Na internet, muita gente estava reclamando sobre. É, reclamando, é. não, brigando, né? Ah. Falando que dublagem ele tem dupla nacionalidade. É o o Sandy tem dupla nacionalidade, não. O ator ele é espanhol-inglês, então ele ele fala ah. muito bem espanhol. Aí pegaram ele pra, pra dublar. Uau, você que nunca viu One Piece e viu Netflix, o que achou? 91% falou que gostou. É? Isso é, é legal, Eu acho hein? que o pessoal que tá aqui na live. <laughs> aí tinha que fazer. Quantos de vocês não, não... viram One Piece? É. Porque eu acho que esse daí é a minoria. Quem né? não gostou? É, okay. o, o Lucas Alexandre mandou se e falou aliás o Tais Skyler pegou sua primeira faixa preta Taekwondo é uma louca é o cara tá ele, ele pegou gosto cara ele não parou ele continuou a, a treinar depois é, legal criança. legal uhum. tá é um é uma das artes marciais assim que você pode prestar exame de faixa em um tempo pequeno até para ah pra uma avançar. coisa sobre o Kuro galera tá falando do Kuro aqui o Kuro comeu fruta não não então, aquela super velocidade dele é o quê? É Até só que... habilidade. É. Mas isso tem no Anime também? Ele é super tem. rápido também? Sim, sim. É, é, então, essas é, é, coisas. Porque realmente, só, se no Anime é também só falam depois. Né? É porque você fica assim, pô, por que o cara tem esses, esses poderes aí, né? Na <laughs> real, é, eu achei que ele tinha comido, tá? Eu não sabia que ele não tinha uhum. comido, na verdade. Eu só tô respondendo seguindo ele aqui, mas eu, vou... eu achei que ele tivesse comido também. Neconeconomia. O... o que assim. eu não lembro, e aí tipo o chat Óbvio, me ajuda. Vai assim, ser neconeconomia. Né? Como Comer é um gato. É. O que eu não lembro dessa parte do Sop, e talvez o chat me ajude aí a lembrar, pessoal. Realmente eu não lembro. E que eu acho que aquela parte do poço do, do Zoro não tem no, no mangá e no anime. Que joga o Zoro. Eles são separados de alguma forma, eu não lembro como, eu não lembro por é que. Vocês eu... falaram que não tem o jantar. Ah, é, mas é que a ilha, o ataque da ilha vem de frontos diferentes. Aí o Zoro tá de um lado, o Luffy tá do outro, é. ele é hipnotizado e ele sai da batalha. Só volta, o Luffy só vem da batalha no final. O, o, o Sop tá apoiando, apanhando, apoiando, é. apoiando, apanhando, apanhando, apanhando. Inclusive, essa parte dele saindo do poço e tal, acho que é uma das únicas. Não é a... Acho que não é a única, mas é uma das partes mais é, que dá para ver o lance dele não ter senso assim, de direção. Porque o Zoro, ele tem isso no anime. Ele é, se... o Zoro não sabe para onde ele vai. Ele, ah, é? ele se perde é. o tempo todo. E aí tem uma hora que o Luffy fala, o que você tá fazendo aqui? Ah, eu tava tentando voltar pra mansão. E aí ele tá mó longe, tá é na o... floresta. É lá. o World Seeker, o jogo que tem o DLC do Zoro? É, é, é World Seeker. Tem esse, esse, esse jogo, o World Seeker, que é um RPG action. E aí tenho um DLC que é com o Zoro. Aí o Zoro, quando você vai jogar com ele, parece que ele não tem o minimap. Você uhum. uhum. ah. se, se perder mesmo, assim. Eu acho que era isso. Eu vi alguém comentando e achei isso muito bom. Ó, falaram que a parte do poço. O Renato Rick falou: a parte do poço ficou no lugar da ladeira cheia de óleo. Ah, é, é era isso, isso mesmo, é isso crer. mesmo. Eu sabia que tinha alguma coisa, Que eles eram separados na ilha e o, o Sop precisa lidar com a treta muito sozinho por muito tempo. Até que o Luffy. Saia da hipnose e o Zoro chegue. Porque são os dois que vão acabar com a treta. Se eles chegam no começo, não existe treta. Uhum. Porque eles acabam com todo mundo. Aí, ó, ah, esse é o... ah lá, e Olha o, o mapa Marvel fica aqui, todo... Ó, todo horrível. <laughs> ah, mas legal. É muito bom. Mano. Legal. Muito esse, bom. Esse, esse DLC é sucesso demais. E, assim. e, cara, é legal porque acontece. O que é muito comum nessas adaptações live action de qualquer coisa é a questão deles matarem os vilões. Uhum, é muito sim. comum isso, que o cara não morreu, mas aí no, no live action morre. Nos filmes de, de live action de anime, a gente vê isso acontecer sim. bastante. E não morreu ninguém, praticamente, não, não. como era o anime. isso é. é muito legal, porque assim, o, de novo o bug, cara, porque. É, é legal que ele é introduzido como tipo, porra, esse maluco é brabo. Aí depois, cara, é um merda. Aí depois, não, <laughs> pera aí ele pode ser perigoso ainda. Ele pode ser perigoso. Então, assim, muito legal, né? Que tá aí, no final aparece ele com a Morte Gávida tá viva é. também. Eu adorei isso. Você sabe que o Buggy é o personagem que o Oda mais gosta, ah, ele... né? Ah, é? é. É, o personagem. Não, não eu achei essa, esse dele. ator, assim, é, eu gostei muito do bar brasileiro, mas pra mim a voz original desse cara aqui. É, muito boa. Ficou o, muito diferente. Porque a voz brasileira, eles fizeram um pouco mais caricato, talvez Sim. mais parecido com que o anime. é o, o cara do anime? O cara do anime. Esse fez. Eu, eu achei que eu achei aterrorizante o jeito que esse cara é faz esse. Esse bug aí. é brabo, né? mano. E esse aí, como não é. Porque se tu pega o, pega o bug aí no, no anime. O bug do anime é um palhaço. Mas pega certo? o bug do começo do anime, Come. né? Porque é um palhaço, certo? Esse aí é um palhaço, mas é um palhaço demoníaco, né? Sim. Não, ele é, é assustador. É, ele não tem essa boca borrada. É, é coringa, borrado, coringa, é. O que ele é faz tal. com a cidade inteira desse é. arco, porque no, no arco original ele tá fazendo bullying com a cidade, mas ele não aprisiona. A cidade não é um espetáculo Sim. pra ele, sabe? É, não, é, mas, é, mas ele tem um é, canhão é lá que ele destrói, né? É a o bug do... canon hum. lá, com a, a, é. a bomba. Buggy, e e tá. tem o um lance mó triste nesse arco aí, que tem o cachorrinho Chuchu lá, né, que é, o é ele aparece no final, você viu? Você lembra de um cachorrinho que aparece no final do arco? No do arco do bug tem um... Ele passa na frente da, passa da câmera. Na frente da tela, assim... O cachorro tem a maior importância no mangás. É, no mangá assim. No arco dele, né, no arco é, dele. É, porque é, é uma engraçado que tem né, toda a parte dele querer enfrentar um leão, né, e o, o bug até faz a... Aí, é o Buggy... É. Bem é o buggy. diferente, né, não é... Assim, é, é... tem tudo que tem esse aí, mas no live action ficou... Aterrorizante, assim, é. o, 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 o bicho. E ele também, realmente, o nariz dele é, é, é. dele mesmo, né? É. É. Ele não comeu. Ah, não, ele comeu a fruta. Ele, comeu ele comeu a, fruta, a barabara. Assim. É. é, mas antes dele comer a fruta, ele já tinha o um nariz vermelho. Ele já tinha. Inchado desse jeito. É. é. é explica então... por quê? Não, não. não. Nasceu assim. É da raça. Não, mentira, não, não. explica. <laughs> Eu acho que. É não. One Piece, basicamente. Uhum. Mas o negócio <laughs> dos vilões que você fala, é bem legal você, você tocar nesse assunto, porque o One Piece, o Oda, ele geralmente ele nunca some 100% com os é. personagens. E se a gente tiver a. a a felicidade de ver uma quarta, quinta ou sexta temporada de One Piece, você vai ver todos esses vilões de volta. É, alguns vilões temporada. voltam. Você tem uma prisão no mundo do One Piece que eles são mandados para lá, inclusive. E né? aí você tem um arco que ele que, volta tudo. Que é em cima disso daí. todo sabe? mundo. E... Alianças não Mano, é uma é. loucura esse arco. Porque o Oda, o Oda lembro que ele deu uma entrevista isso vai fazer muito tempo, tá? Eu acho que, eu acho que mais de 10 anos atrás que o pessoal que perguntou o que, que ele achava de matar personagens no mangá uhum. ele falou que era a coisa mais fácil do mundo é você matar um personagem do mangá ah mas não é porque... desculpa não sabe é por quê? não quê? porque ele falou o seguinte que ele falou assim eu, eu digo assim só é... para de desenhar o cara né é, é. você para de desenhar é. o cara só isso matou ele falou que quando você não sabe o que você é, quer fazer com o personagem você vai lá e mata ele falou o difícil é você arranjar alguma coisa o personagem fazer depois que ele já não é um foco do arco uhum. que ele participava assim, entendeu então ele arranjou um jeito muito fácil de fazer, muito legal de fazer isso que é ele, ele vai desenhando nas, nas primeiras páginas do mangá alguns personagens-chave em que eles estão fazendo, e alguns dos personagens acabam voltando. Tem um personagem no, no Arlon Park, que é o Hatch, se eu não me engano, que é um povo que tem seis braços. E aí ele é o cara que luta com o Zoro. Uhum. E não colocaram ele aí. Uhum. Mas ele vai ser um personagem muito importante no arco lá pra frente. Eu quero ver como é que eles vão fazer isso. Tá. Não colocaram aí no, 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 não, no live action. Será que lá pra frente, de repente, eles vão fazer um, um flashback dele lutando com o cara assim e só não mostrou nessa primeira parte? Pode ser, pode ser, porque cada um tem o seu rivalzinho ali na, na parte do Arlon Park, né? O, o Sob tem aquele cara lá que cospe os, os negócios uhum. fogo. Veio demais. Nossa, toda é. cara parece, meu Deus, esse cara é muito feio, bicho. É. O, o Sandy tem o cara que lutta, o cara do, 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 uhum. do tritão. Uhum. E aí o Zoro tem o Hatch, que é o cara que usa seis espadas lá pra lutar ele lá, uhum. né? E não colocaram ele, o Zoro tá lá com o Sandy lutando lá junto lá os dois lutam com o cara do cara tá. tritão e lá. aí assim né a história gira em torno né do, dessa primeira temporada que o Luffy na verdade ele e a Nami estão atrás de um mapa que é um mapa bolado aí. Que... Já... Conta quem fez esse mapa, parece, depois do de um momento. Não, não, não. Bom, alguém fez esse mapa. É, eles... né? é porque assim, a, a, a Grand Line lá, que é onde todo mundo quer ir, que fala que o One Piece tá lá, a marinha não quer que os piratas vão tá pra lá, Ele né? ainda acha que o One Piece tá lá ou descobriu que não tá ou ainda está? Não, ainda tá. Tá lá. Ninguém, ninguém achou. achou ainda. 20 ninguém segundos ninguém achou. depois. Ninguém achou. O povo ainda acha que vai conseguir encontrar esse negócio. É, ninguém achou. E aí você, na verdade, você precisa de várias coisas, na verdade. Não só do mapa, mas o mapa é a primeira coisa pra você conseguir chegar... Na, na Grand Line lá, né? Tem um, tem um caminhozinho a Ah, esse, esse é o aí. cara aí. É. Nossa. Nossa, gente. <laughs> Bifei, Não colocaram ele, deveriam ter colocado, porque depois, mais pra frente, ele vai ser um personagem assim mesmo, não, é, não é um mega importante, mas ele é um personagem de começo de saga que, que dá uma força pro, pro chapéu de palha lá. Mas pra frente. Hum. Uma pena não, não colocarem. Aí aí, esse mapa é o mapa da Grand Line, que é Sim. esse lugar onde está o One Piece e ninguém tem um mapa, só a marinha tem esse mapa lá é e é eles pra, roubam. É, pra eles chegarem na Grand Line, né? Porque, tipo, não é um lugar, não é muito fácil chegar na Grand uh -huh. Line, na verdade. Inclusive, hum. a Nami é, aparece dois pontos no live action que eles já colocam isso. No anime, eu acho que é um pouco depois que, que a Nami percebe isso, mas no live action ela percebe um pouco antes que ela fala. Hum, isso aqui é estranho nesse é, mapa ela que ela fala. Porque uhum. isso aqui, como é, que, como é que funciona isso aqui? É, era um ela rio fala. que não estava no lugar é, certo. Que não no lugar... Exatamente. Hum. Isso é uma parada lá, que eu acho que provavelmente eles vão resolver em, eu acho que em um capítulo só, dá pra resolver, uhum. que é a Reverse Mountain, Reverse Mountain né? Que é. Só a água uhum. sobe pro lado pro lado uhum. Por isso que ela fala, que estranho esse negócio aqui, não devia estar tá aqui, isso aqui. Então, tipo, se você não tem o um mapa, você. Não sabe o que, que você precisa fazer pra chegar na Grand Line, Então, peraí, né? então, então a, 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 o, o bando de chapéu de pá... Eles ainda estão na Grand Line? Eles ainda, não, eles não... Hoje em dia? Hoje, hoje, é. Estão é. lá ainda catando tão. o One Piece, que loucura. É, e aí, né, eles se tornam alvos por causa disso, né? Porque quem achar o One Piece vira o Rei dos Piratas, aparentemente. Eu, não, não, eu juro que eu não entendo isso, porque, tipo assim, passou milhões de anos, o Luffy virou um dos mais poderosos de todos e ele não é o Rei dos Piratas porque não achou One Piece? Bom, aí, aí sei lá... Ah, alguém acha One Piece? Ele virou o Rei dos Piratas, é isso? Regressa? Não. É o respeito que vem com isso, né? Tem a ver. Um pouco. É que ninguém Pô, sabe. Mas não tem. Cara, depois de tudo tecnicamente, que fizeram, não tem respeito ainda, é, bicho. Então, tecnicamente, o próximo... O cara mais próximo de virar o Rei dos Piratas era o Barba Branca. Aham. Uh -huh. Porque é o cara respeitado por. É, ele era todo o rival mundo. do Gold Roger no passado também, né? O Barba Branca. É, e, e ele era o mais cotado. Então não é só achar o One Piece. É, tá ligado, mas se você achar o One Piece, você é o pirata mais bolado do rolê, uh -huh. porque tem todo um. Um, um problema de navegação, de saber onde tá e de, de ir até a tal ilha não, onde e tá. E eu imagino que quando chegarem lá, não vai estar tá o tesouro lá assim. Pega aí, não. Vai então, ter alguma coisa lá, né? Do jeito que é explicado o que, que é a Grand Line, parece que o, o mundo de One Piece é terra plana. Tá. Porque ela começa aqui e ela vai aqui. Tem o começo da Grand Line e o final da Grand Line. Não é um globo tal. Você uh -huh. né? vai até o ela final. Você chega no final é. da Grand Line. Entendi. E aí o final da Grand Line tá onde está o One Piece. E não é. Até agora só um pirata chegou no final, que foi o Gold Roger. Aí parece que até é plana por causa é. disso, uhum. tem um começo e um final. é uma pergunta boa aqui. Passaram 25 anos desde que a pista começou. Sim. Mas <laughs> dentro da história, quanto tempo passou, sabe? É, é, o Luffy começa com 17, aí é um ano até Sabaody. basicamente. de dois anos, acho que é de três a quatro anos. É dois ou três aí, anos o, o time skip. É do, dois anos, três dias. Ah, é. Então não foi tanto tempo assim, né? É, eu não, não saberia responder isso aí também, mas é, não faz tanto tempo uhum. mesmo. É que as coisas acontecem muito rápido e a gente demora muito para ver. Uhum. Porque demora? Pois é. E o, o que você achou do Shanks? Eu odiei ele na imagem, mas amei ele na série. Tipo, Eu achei que foi o personagem que é engra... me derrubou uhum. do cavalo é. assim. Porque... É engraçado que o pessoal fala assim: "Ah, não, mas o Shanks não tá nada a ver no começo". Olha, cara, o Eu Shank Shanks tá no começo. Assim, mano. Ele é mó dorme sujo, cara, no começo. O pessoal não tá lembrando dele no começo do, do mangá. Ele, é, não, ele acho que é. Bom, é. Ele ficou muito bom, No começo do mangá, ele, cara, é um maluco magrelinho, cara. Você não dá nada pra ele no começo do mangá, na moral. é que hoje, ficou... em dia, hoje em dia ele tá é, bom. O, o que ficou simples é o chapéu. O chapéu é. de palha. Uhum. Do, do brechó ali, tá ligado? Esse chapéu mas de é... palha é alguma coisa além do chapéu de palha? Não, ah, não, ah, ele tá. é. Mas é que no, é. no mangá, o Oda estiliza. chapéu vira o chapéu, chapéu mais bonitão, o chapéu de couro. Lá, é de palha ainda, mas ele cria umas, uma, um caimento melhor é, eu... que hum. na vida real não tem como fazer. É, mas, mas esse, esse chapéu, é um chapéu, na, na verdade, é um. Ele é um tesouro muito importante. É um legado, né? Não vou entrar em detalhes, não vale a pena. É. Não precisa, Alguém não. deu chapéu é. pro Shanks e o Shanks deu chapéu pro. É um lequinho, é igualzinho. Igualzinho. Sabe outra coisa que eu achei também. Eu achei que o, a é cicatriz do Luffy não ficou muito. Amor... Porque no, no, no anime é. Preto. É, né? Você vê é um tranquilamente. É, eles botaram com uma cicatriz de real. Tem episódio que aparece mais, tem episódio que não aparece que nada. Que você não é. vê nada, eu né? Concordo. Que você nem vê que porque tem, tem a mais. personagens mais escuros, né? O da, da, da Vila da Nami, toda a última parte é toda é. Muito escura, mas né? Mas a cena é muito forte, né? A criança metendo é. a faca. Cara, você gosta que o seu que olho. Eles fizeram, é. fizeram na maior distância, não sei se você reparou, mas foi super longe a câmera e ele cortando assim. Meu Deus. Mas tem mais sangue do que eu pensei que teria no live action. É, assim, é que eu sei que o Shanks é importante porque já vi a galera falando e mas eu, eu acho que na série eles eles aparece pouco Shanks também, mas eu senti cara esse cara tem uma importância muito grande assim, sacou? É? No pouco que ele aparece. Na primeira vez que ele aparece, isso. eu acho que pelo menos na história do One Piece quando ele apareceu lá no primeiro capítulo do mangá, ele apareceu para falar: "Existem os piratas, os piratas são mais ou menos assim, eles uhum. são de boa, mas quando é, tem que lutar tem que lutar, eles são brabos, impiedosos, uhum. eles matam mesmo, babá." Isso foi a primeira aparição do Shanks. O Shanks evoluiu ao longo da história. E o Shanks mudou completamente. Ah, o Lanzo. Agora é um né? Ele tá não bom. é mais um mendigão assim, mas ele ainda se veste como um mendigão porque ele foi o primeiro design de personagem que ele fez é. e ele não vai mudar o design do Shanks. Tipo, ele não tem ele continua sem braço. Ele continua sem braço. Tá. Continua sem... Ele eu não comeu bem. a fruta. Ele não tem poder é, de fruta. Bom. Ele só é mega forte porque ele é forte. Do, duas coisas. Assim. Primeiro que eu adorei a escalação do, do bando do Shanks no live action. Ficou muito legal, né? Porque ah, parece é. depois a gente viu. E o pai do Sop realmente é o é é é Sop. Só... Pô, que é, legal, parece assim, com o nome na me, testa. É, <laughs> menos o, o Beck, né? O Beckman, que é o imediato do Shanks, que é um cara que, que é tipo o Zoro da, da, é, da, da. que é da tipo, do que, tipo no, no anime, no mangá, ele é boladaço, um cara, tipo, ele grandão é assim. E é. aí, tipo, é um tiozinho, tá ligado? Pansudo. Ele parecia que, tipo, o Steven Seagal. É, tipo, que o não Jack tem nada a ver. Mas, assim, tirando isso, a parte da treta no bar lá. Eu achei Contra incrível, os, cara. Os bandidos, os bandidos da, da montanha. montanha. Cara, é muito legal, cara. Ficou igual o Iasop e o outro cara que foi comendo a carne lá que eu esqueci o nome é. agora. É, eu também não sei. Tá igualzinho, tá muito da hora, cara. Ficou muito legal. O Cleiton falou do ratt? Do, do, do pirata do peixe do, do homem-peixe ah, lá. falou de seis braços. Ele Sim. falou que o hat ele vem de na praia ele é um polvo? Não. Mais pra frente. É. Olha a maldade, Thaís. Não. Olha a maldade. Ele, ele, é. ele faz uma barra aqui de que tá depois que ele sai do bando do Arlon. Tá coiaque... É, caô, será? É? Pra quem tá não sabe, tacoiaque é, povo. Tá Sim, é, ele é um saco próprio... de peixe. Ele arranca os dedos pra, pra fazer pra fazer tacoiaque? Tá não, peraí, calma né? aí, povos, me ajuda aí, é? me ajuda aí, me ajuda aí. Ele mata todos os povos. Não, não, peraí. Tem os homens peixe mas tem peixe também, não? Mas eles comem eles mesmo? Tipo. Não, pô, comem os peixes, que são peixes que não são homem peixe. Homem peixe também. Eles carimbalizam os primos dele? Você come macaco? Mas então, fala que, fala que o, o que tem o DNA mais próximo da gente é o porco, não é o macaco. Ah, o porco, o cu. <laughs> então assim... É, né? É. Mas, mas, mas então, mas onde é? Peraí, mas... Na, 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 Eu fiquei na pensando nossa, nisso também. Na nossa natureza, na nossa natureza, nosso mundo, no mar... Todos os animais marítimos que animalizam. Todos. Um come o outro, e o outro ah, sem não, critério. Claro, claro. Então, assim. Você acha que o Arnold não comeria um sanduba de atum? O Arnold é um tubarão. Ele come, ele come um cardume de atum. Então. Ele só não come golfinho. Eu tem medo de golfinho. É, golfinho não. Não tem um homem golfinho, né? Homem golfinho? Acho que não tem, não. E eu cara. não lembro de ter eu visto. Eu não lembro também, talvez não. Talvez tenha. A gente tá louco, mas talvez tenha. Enfim, esse é outro assunto. Não tem aqueles <laughs> caras aqui andam Desculpa, desvirtuar. É. <laughs> Não tem os Deus caras depois na patrulla. Só que eu queria lembrar do tá Takoyaki, porque eu, eu vi ele falando e é. eu falei, eu vou sair não vou poder falar isso pra Thaís. Ué, então. E é uma informação muito importante. Não tem Deus aqueles caras mais que é tipo motoqueiro que anda é andar pra frente, sim, lá depois, sim. que não tem o um negócio de golfinho, é, tipo... eu não lembro. Talvez. Eu também não lembro, cara. Nossa, é muita coisa. É eu lembro capítulo. dos motoqueiros que você tá falando. É, é muito capítulo, que é todo bonitão. Aham. Uh -huh. é, é, é... é o que É a história do Sandy, toda do, é. do cartaz do Sandy, né? É. Bom, vamos então, porque a gente tem aí pra mostrar é, hum. os possíveis personagens da próxima temporada e os atores é. que vocês gostariam aí de ver. Hum. É, porque assim, a gente teve adaptado aqui ne, no, nessa primeira temporada, né? É importante falar que eu acho que é o Romance Down, o Origital, a Vila Cirup, o Barathey e o Argon Park. Uhum. Né? E aí? É, a gente sabe que, tipo, vai pra Local agora, porque eles falam que eles estão indo pra Town. Sim, sim. o é. no começo, né? Um o Smoker. Smoker. Então, é, o legal é a gente fazer esse exercício de até onde vai a segunda temporada? Será que eles vão aumentar o número de capítulos? Se for só oito capítulos? Não, eu acho que não. Porque assim, mesmo que for só oito capítulos, as, as, os, outros, os outros arcos do One Piece é, são mini arcos. O East Blue mesmo ele é considerado tipo um arco só, com vários mini arcos dentro, né? É. Uhum. E termina em Log Town. E aí depois você começa. Depois do Town você começa. Tem o a Reverse Mountain, né? Que é a montanha reversa para eles entrarem na, na Grand Line. É, é mas e... loucura lá. É. Você tem que entrar na Grand Line, é um trampo. Aí Cê, depois, às vezes não conseguem entrar é. lá. Aí depois você tem é, Whisk Peak, que é aquela primeira cidade que eles param lá, que tem a famosa luta do Zoro contra o Luffy lá, que, que é uma doideira do caramba. E uma baleia. A Labun, né? A Labun, que, que provavelmente vai ser importante. Vai ser importante, ela deve aparecer, mas são coisas que eles conseguem resolver, tipo, num capítulo. E aí eu acho que em quatro capítulos eles resolvem isso. Uhum. Nossa, é muito? Por que não? Porque depois tem a Vila que é com Chopper. Não, mas quatro capítulos, você tá falando do live action? É porque 4 é... de 8 é muito, eu claro, é, negócio, Não, eu né? acho que vai ser tudo ligado, que nem foi o Arlong com esse primeiro momento. O segundo momento vai ser tudo ligado com o Baroque Works e Alabasta e o Crocodile, é, sabe? Porque, tipo, porque assim, o Baroque o resto já, vai é, ser conteúdo dentro dessa saga. Porque sabe? Alabasta é a primeira grande mega saga de One Piece, né? A, saga, uhum. a, saga mais, a primeira grande saga cumprida assim, de One Piece, que durou muito tempo. E aí eu acho que no mínimo os quatro capítulos tem que ir nisso daí, em Alabasta, porque aparece é. muito personagem. Eu uma. acho que ela vai ser diluída, acho que não aparece todos. De qualquer jeito, tipo, se chegar em Alabasta, lá tem alguns personagens que a gente sabe que, tipo, sem que aparecer de Log Town até Alabasta. Ali são personagens chave que tem que aparecer ali, né? Sem dar spoiler uhum. para ninguém que não assistiu nem nada, a gente não vai dar muito contexto de quem é cada um deles. A gente só vai falar, tipo, o ator que a gente acha É, que quem a gente jogou os fazer. games já conhece praticamente todos os personagens que a gente vai falar. É. O Chopper, por exemplo, integrante. É, eu sou, e... eu conheço por causa é. do jogo também. Aí, ah. E aí, por que, que a gente fala? A gente fala assim, porque é, é, o pessoal começou a postar muito na internet, que o Ace aparece aí. Porque Esse o Ace é o irmão do... É o irmão, irmão mais do... velho do Luffy. É. E aí, tipo, é o pessoal, quem que tem que fazer? Tem que fazer... E aí viralizou que o Cholo lá do, do Karate Kid uhum. podia fazer ele e tudo mais. Ah, e aí... podia. Ia ser bem é legal. legal. E aí, nossa, o Cholo pode fazer o Ace, não sei o quê, papapá. E aí a Jamie Lee Curtis, semana passada, tá fazendo um lobby ferrado, porque ela quer ser, né, a... não Cureha. É a Cureha, a doutora Curirá, que é a mestra do Chopper, né? Pô, já, já que era, a Jamily Curse. Nem sei quem essa mulher aí que vocês estão falando, não, mas, mas tem, eu quero tem muito uma ela. Uma. Ela é igualzinha, É igualzinha, igualzinha. Vamos entrar nisso. Vamos só dar uma conclusão aqui. É. Ó, o Wagner e o Mandrage foi voltando sobre o braço do Shanks em diálogo que passa desapercebido. Shanks diz ao Barba Branca que perdeu o braço para apostar na nova geração. E o Barba é. Branca sabia o que era o One Piece, mas não o Kish. O... Oh. Então. Isso aí. Mas eu, eu, eu estou falando que o Barba Branca é pica, eu acho que é isso mesmo. Tipo, não precisa deixar o Piece para ser o rei dos piratas, eu sou foda. É, mas eu, eu, ia, eu ia fazer uma comparação do Barba Branca com o Raul, o irmão do Kenshiro, mas acho que vai ser uma comparação que ninguém vai entender de Mas eles ah. são muito parecidos. <laughs> Barba o Barba Branca é estúpido, o, cara. O, o Ricardo Araújo mandou falou: o homem golfe existe. Não no anime, mas na Amazônia brasileira, a lenda não. do Boto Cor-de-Rosa. <laughs> é, o Boto Cor-de-Rosa, pô. O Boto. É. Eu, eu só queria falar um negócio também: que, como o a homem. gente não viu o, o anime e tal saber. Cara, quando o Garp. É, quando o Luffy vê o Garp e fala que ele é o avô dele. Achei muito. Ela foi pra gente foi uma bot twist, é sabe? É que a gente é não sabia. Todo eu cara, que loucura é essa? Uhum. Né? A, a família, toda vez que o Luffy fala de alguém na família, uhum. o choque é o mesmo pra todo mundo em todo momento. Legal. Ah. Apesar que a mãe dele ninguém sabe. A mãe dele, até hoje. ninguém nunca ninguém não apareceu é. a mãe? É tipo o Goku. É ninguém, ninguém nunca falou. Ah, mas a mãe do Goku é canônica, né? Então, mas levou quantos anos? É, 30 anos, sei lá, pra aparecer a mãe do Goku. Tem mais 4 ou 5 aí. É. Vamos lá. Então eu vou dizer o que eu achei, minha conclusão aqui da, da, da primeira temporada, na posição de uma pessoa que viu pouco. John Piece. É, eu acho que seria mais interessante se eu não tivesse visto nada do Piece. <laughs> porque por mais que eu não tenha visto o anime, não li, do mangá, eu vi o, o East Blue, Alabasta, eu vi o Stampede então tal assim. Eu conheço razoavelmente os personagens, eu sei quem são e tal, então isso já obviamente muda um pouco minha percepção sobre as coisas, porque eu já tinha certas expectativas e é, é, já tinha coisas que eu gostava ou não desses personagens, né? Uhum. É, e vinha pro live action e tal, mas mesmo assim, conheço um pouco da história. Então a minha experiência com essa série, e aí eu, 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 eu parto de uma coisa assim, menos analítica, porque eu, eu gosto muito de ver, ver as coisas e, e ver o meu sentimento com elas. Por exemplo, a história do Mortal Kombat. Desse jogo, hum. é uma história completamente maluca que faz pouco sentido e chega no final vira uma zona Completa. E eu me divertia a todo momento. Hum. Entendeu? E me entreteve <laughs> todo momento e eu curti. Que bom. E te, e, é, é o sentimento, sabe? Quando você tem. E do One Piece, é, oito episódios, grandes episódios, de uma hora cada um. E, e, e realmente chegou num ponto acho que depois do segundo ali, pro terceiro episódio, chegou num ponto de que, tipo, eu mal esperava o momento que eu ia ver o próximo, sabe? Hum. Então, isso é uma sensação muito boa quando você vê alguma série que você tá hum. gostando, porque. É, foi parecido recentemente que eu assisti Succession, sabe? Succession. Sim. Eu assisti, acho que, tá não bolado. sei se é 4, 5 temporadas, eu vi tudo assim muito rápido. Eu queria, tipo. Que eu gostei muito. E One Piece tava um pouco nisso. Quando acabou, eu fiquei triste. Tipo, porra, eu queria mais. <laughs> Tanto que a gente botou pra ver, né? O, o episódio em seguida. O, o primeiro episódio de Lockdown, a gente Log começou down, a ver. Sim. Então, assim, eu gostei mais do que. Muito mais do que eu achei que eu gostaria. Talvez gostei mais do que eu deveria ter gostado, inclusive. Eu adorei os atores. Eu achei que essa foi a grande. A grande. Mérito, né? O grande mérito. É. Porque os atores foram bem demais, se entregaram muito e a direção muito boa. Então, quando os atores vão bem, em qualquer filme, se a direção não for boa, pode estragar, sabe? Uhum. Eu achei a direção do One Piece boa demais. É uma produção muito bem feita, né? Tanto que eles. É... Essa dificuldade de fazer os efeitos especiais é uma coisa que era prevista. E eles fazem tudo para mascarar isso e eu acho que eles conseguem. Fazer bem, né? É, os detalhes, como trocar a roupa dos personagens e tal, para fazer que aquilo ali pareça real. E a questão de ter mudado o tom da série. A série é um outro tom do que é o anime. E isso podia. De novo, vocês, a galera que assiste o anime, pode ter uma percepção diferente. Como eu falei, eu não sou muito do anime e eu nunca. Não é uma coisa que me atrai no One Piece, essa coisa ultra galhofa, exagerada. Não é o que me atrai no One Piece. Sim. Sabe qual é? Então, assim, eu gostei que foi feito na série. O, o a, a questão da dessaturação na série, que apesar de colorida. Não é um brilho saturado, mega é. saturado, né? A coisa do mar, dos barcos, é muito da história de pirata que eu gosto. Sabe qual é? O jeito que é, eles lidaram com o mar. O mar, o mar é, Cara, uma história de pirata, o mar, é um dos é personagens importante. mais importantes, <laughs> certo? O mar é muito importante. Eles fizeram bem o mar, né, nesse. É, o arco dos personagens, a conexão emocional. Eu, eu consegui me conectar com todos os personagens. Eu vi todas essas coisas de One Piece que eu falei para vocês e eu nunca consegui me conectar com nenhum. O live action me fez conectar com quase todos. Sabe? Isso é, uma, isso é um mérito do live action, assim, Sim. sabe? Então, assim, eu gostei pra caramba e eu tô bem ansioso pra segunda temporada. Tô muito animado. Eu, eu acho legal essa, essa. você ter falado isso de uma pessoa que nunca assistiu. Você queria não ter visto nada para ter assistido. Eu tive essa experiência com a Jill lá, né? A uhum. Minha esposa lá. A gente. É, assistiu, eu vi, eu, já, eu já tinha assistido todo anime, todo mangá, e ela não tinha visto absolutamente nada. Uhum. E ela amou, chorou acho que umas duas, três vezes lá. Na parte da Nami, ela se emocionou, ela quase chorou lá, falou: Ah, bichinha, tal. E aí foi mó legal porque semana passada foi. Isso é só um fato: semana passada eu, eu, foi aniversário da minha irmã, assim, né? E aí a gente foi, foi lá cumprimentar ela, porque ela mora muito perto da minha casa. E aí eu falei pros meus sobrinhos, né? Eu falei, ela tem três filhos, eu falei, e aí, gostou? é Minha, minha sobrinha de nove anos falou, eu já assisti três vezes já a série. <laughs> e acho que ela também nunca tinha visto nada de One Piece. E ela é o comfort, uhum. o, a série Comfort dela, de uhum. sim, que sim, ela sim. não tá fazendo nada ou tá fazendo alguma coisinha lá, ela vai lá e pum, bota One Piece para assistir, já assistiu um monte de vez. Então, eu acho que quando uma série chega nesse patamar de uma pessoa que, tipo, não manja nada, não assistiu nada, é, não entrou nesse mundo louco de mil e lá capítulos assim, uhum. falar, nossa, que legal, quero assistir a próxima temporada, não sei o que lá, já assisti várias uhum. vezes. Cara, para mim é uma série bem sucedida, fez muito bem, né? Então, eu acho Sim. que é, Netflix está de parabéns dessa vez. Eu acho que quando eles fazem besteira, a gente tem que falar, nossa, ficou horroroso, como Death Note, tal, tá, tal. Tá, tá. Mas quando eles acertam, a gente tem que elogiar também, né? E <laughs> dessa vez, tá, mano, pra mim, acertaram em cheio. É, é, é... e assim, é eu, eu sempre falo isso da na Netflix. Na Netflix, quando vai fazer qualquer produção, qualquer uma, é uma roleta russa. É uma pode roleta ser um bagulho russa. bonzão, pode ser um lixo. É muita é gente trabalhando para eles. É muita porque, muita gente. São, porque cada, cada é, é, produção é, é independente. independente. É independente. Sim, então sim, pode ser qualquer coisa. Mas assim, pode ser. Porque acontece, a Netflix investiu, nos últimos anos, tipo assim, 5 bilhões em produção independente. Porque ela queria bater de frente com o Disney, o Warner, não sei o quê. Conseguiu. Conseguiu. Só que a, de uns dois anos para cá, mais ou menos, a Netflix parou essa loucura e falou: vamos ser mais criteriosos e escolher sim. o que a gente vai fazer aqui. Né? Porque o que deu certo, deu. Ganhou continuação. Sim. Uhum. O que não deu, virou experimento... Né? Virou prejuízo absurdo. Exato, né? exato. Essa é a questão. Tem que compensar. Então, espero que eles vão nessa, porque se tem uma empresa que pode fazer... Porque o que acontece, cara? A gente... As outras, Warner, Disney e tal, eles são um pouco amarrados. A Netflix não tem amarras. Não. Ela pode fazer literal qualquer coisa. Sim. Sabe? Então, assim, é legal ver isso aí, porque a gente... É, sabe que fazer live action de anime é muito difícil, é, é muito complicado. complicado. Né? Então, assim, é, e, e é muito importante sempre frisar isso. A, a, quem dirigiu quem escreveu isso aí, e claro, a supervisão do Oda, que é Sim. algo que é determinante uhum. para a série ser bem sucedida. Thaís? Ah, eu acho que não tem muito o que eu acrescentar, eu concordo muito com o que vocês dois já falaram, eu acho que, assim, é, é uma adaptação, a gente não pode esquecer disso, então escolhas devem ser feitas ali na hora Exato. que você... Cortar Sim. o roteiro, ou então mudar diminuir, um pouco né? a história, diminuir, fazer caber em oito episódios, né, de uma hora que seja, mas é, eu acho que foi uma bela adaptação e eu acho que o objetivo foi alcançado, que era justamente uma das coisas que eu lembro de ver, era é, é, essa. Coisa de abraçar o Ocidente. Porque, como a gente já falou algumas vezes aqui, na época, quem estava estourando One Piece no Japão, a gente estava aqui na onda do Naruto. Exato. Sim. Ninjas versus piratas. É, então. Os ninjas dominaram é, o é, um ninja Ocidente. É. Então, demorou para chegar um pouco aqui essa Exato. onda de One Piece. Foi. Porque a Mas galera estava né? muito mais na, na galera da, da Vila da Folha. Exato. E, e eles tentaram o e... One Piece várias vezes, né, com a Four Kids, né? não ia de jeito nenhum, né? Então, assim, eu acho que agora é uma coisa que o Clay falou. Então, você tá atingindo o público. Que vai se importar com o anime porque viu a série, que de repente não é uma, uma galera que assiste anime no uhum. geral, não lê mangá, e de repente vai acontecer como aconteceu com o Dave. Tipo, pô, o que, que acontece depois daqui? Quero saber. Eu quero saber, vai o quê? Vai no anime. <laughs> Exato. Descobri Exato. que inclusive tá na Netflix. Tá na Netflix. <laughs> então, não tudo, não mas tem muita coisa já. Sim, já dá para perder um mês a... ali, ah, já. Você já pode parar da série já continuar no anime ali <laughs> e perder um bom tempo até. <laughs> Exato. Até não tem mais episódio. Então, assim. Foi uma adaptação, inclusive uma adaptação importante para quebrar um pouco essa coisa de ia lá, vamos Match estragar, outro é, anime vamos que estragar, eu estragar outro anime aí. Então, assim, foi importante. É, gostei que deu certo. Eu tava torcendo muito para dar certo. E que bom que agora a sensação é de que venha o próximo. Porque a, depois do One Piece, a próxima vez que a Netflix anunciar que vai fazer uma produção de live action aí com esse empenho todo, do, principalmente supervisão dos criadores, é. produção japonesa, o, aí já vai dar um ânimo maior. O problema é que a próxima é uma japonesa é Yu Yu É. O Yuyu é, Yuyu, Hap, o show. é. é. Não, mas aí, você vai já não um fica lixo... mais esperançoso. Não, acho não. Que vai, ser ruim. vai ser um lixo, porque não é, não, o, in, o, in, o, o, o engajamento não é o mesmo. A gente tá falando de uma produtora japonesa fazendo uma adaptação japonesa, sabe? Tipo, não é, é um, um. Uma reunião de cabeças aí do Ocidente, juntas, fazendo é. um negócio é, mais. É, Apalatável palatável pra todo mundo e não é, só mais pro Japão. Porque assim, que o Togashi tem, também, nem Tem, tem uma é coisas isso, isso, é, isso é uma coisa relevante. Porque assim, muitas vezes os caras fazem adaptação de anime é, versões americanas, como é o caso dessa. Exato. E fazem cagado porque fazendo foda-se, não faz direito. Os japoneses, obviamente, eles conhecem mais aquilo ali. Só que aí eles fazem muita japonesice. Faz <laughs> pra eles. Que entendeu? anime funciona. Em live action ficou horrível. O exemplo é: a gente viu esse. Como é que é o nome do trem que a gente viu lá? O negócio do trem? do apocalipse, do apocalipse. Então, é. e não tem nada a ver. É Pendin Train, é tipo. É. trem pendente. É. Essa é. Essa Esse Pendin todo... Train tá na Netflix, né? É Netflix. A gente assistiu e tal. E aí no, no final tem a cena lá que eles têm que entrar no metrô, tá? Eles têm que entrar <laughs> lá no metrô. E é muito tosco o que <laughs> eles fazem para dar um tipo do cara não entrar no metrô. E tem tipo a, a execução é muito tosca, uh -huh. mas parece uma parada de anime. Você, você, eu conseguia ver o anime ali na minha frente, entendeu? Só que aquilo hipocidente fica muito tosco. Sim, sim, muito sim. tosco. Ó, em defesa da Netflix, o Alice em Borderlands deu super é certo. legal. Sim, é. verdade. E é baseado no mangá também. Exato. Então deu bom. Então sim. a gente tá 50-50. É. E, e aí assim, eu no, assim no, por é. exemplo, a, a gente viu. O que eu tô falando? É, eu vi um episódio do. Essa de Lord Town. É. E ali eu já vi várias coisas que não. Que ia dar tudo errado se eles fossem fiéis no, no, no live action. Que cara tipo umas uh -huh. piadas. Sim. Tipo assim, umas piadas circunstanciais, tipo. Ah, o Smoker está procurando o Luffy. Aí ele encontra o Luffy, só que ele não sabe o que é o Luffy. Ele fica num diálogo enorme nele né, ali, tipo, o pirata de 30 milhões ele não faz ideia quem é. Uhum. Conversa ali e aí o Luffy pergunta para onde tem que ir. Ele fala, eu, ah, muito obrigado, vai embora. Ele cadê o cara que eu estou procurando? Tá Aí, isso, aí, aí o Luffy entra no, num bar lá, fala com não sei o quê. A, exatamente a hora que o Luffy sai, o Smoker entra. Sabe, essas coisas Sim. assim, que é muito bagulho. Trapalhões, né? Trapalhões, que é. um live action ficaria tostiquíssimo. Então tem que adaptar Sim, pra ficar acho. interessante, né? Mas, mas você acha. sabe que puxando um, um, um gancho da Thaís assim, agora que deu certo o One Piece, vocês não acham que vai crescer o olho de outras produtoras claro até Disney? Vai. Claro que vai. Para um negócio pra fazer. Digo, eu acho que não, porque a Disney caga muito pro Japão. Tipo, é. assim, eles têm direito de um monte de animirados eles... uh -huh. Aham. Mas você não acha que agora, eles... opa, agora deu aí, certo, vamos, vamos investir, não. vamos, vamos colocar Disney uma grana não. aí? Porque agora abre né? Vocês podem tentar abrir... uma coisa. Se você parar pra pensar que a Fox agora uhum. é da Disney, a Fox trabalhou com a Alita... E Dragon e Ball. Ele, e Dragon, é, Dragon <laughs> Ball. a gente não conta, mas a Alita deu certo. Talvez voltem mesmo a botar a mão. De porque... A gente falando até de Akira aparecer é, num live não, porque action. Gente, porque... porque eu não acho ele ruim, porque eu acho que é das obras é a mais fácil que tem pra fazer, né? Não, é só com não a escolher Bob, o... Mas é o. É Bob, só não escolher... também. É, mais ou menos. Tá? Não, era, era fácil também, não, cara. Tem um investimento aí de croma, de botar os caras no espaço. Não, Akira é. Tóquio Apocalíptico. Quando é apareceu o Tetsu faz, explodir ah, não, de mas cabeça é um o cabeça Cara, explodir cabeça, já fizeram Scanners. muito tempo atrás. Scanners? Então, mas, assim, é que eles já <laughs> anunciaram há <laughs> muito tempo atrás tipo, live action de Naruto, live action de Boku no Hiro. Assim, é, tem. Eu é, acho que Soldier Online também so, tinha é, anunciado. Eu não sei, anunciado mas um... sim, o é O que dá pra fazer assim. Sem... Hiro é o não que eu acho que mais a, fácil. Só na parte verdade. de captação tá envolvida, porque você tem aí dois extremos. Você tem o Cavaleiro zodíaco que fez a mesma coisa e não Moroso. deu certo. E aí você tem o One Piece que deu certo. Eles ainda não dão com é, a caba... certeza absoluta que vai dar certo. Porque o do zodíaco teve vergonha de assumir a galhofa que é cavaleiros do zodíaco, né, cara? Vamos lá. Tudo é, eles... Não, deram é, uma não, não lá, é só né? isso, mas tem aí o um investimento japonês com o ocidental, Os caras escolheram atores de Hollywood, não deu certo. O One Piece eles não escolheram atores de Hollywood, mas Teve um investimento na Netflix. É. Só que eles trabalharam por dois anos o elenco, praticamente, e deu super certo. Detetive é. Pikachu teve envolvimento do Japão? O quanto um, aí? Acho que só da Nintendo, né? Eu não só sei. licenciamento? Não mas Detetive só. é um anime que deu certo. Sim. Um, um sim. jogo, né? No Cara, jogo. mas é que tá. Isso é uma coisa. O Detetive Pikachu, eu não sei, né? Mas a minha teoria. É que assim, tudo que o Roy Reynolds, pós Lanterna Verde, resolve se envolver, ele se entrega de corpo e alma. Muito! É sabe qual é? é? Acho que, não é o produtor também desse filme. Talvez é? seja. Então, tal, talvez tenha isso aí, de, dele ter ido atrás do, do, do japoneses lá pra fazer a parada legal. Sabe? Que é Pode ser, possível. pode ser. É, ó, o Wagner Rieiro virou membro, muito obrigado. O Ricardo Arroz mandou reais, falou: One Piece já ultrapassou Van Dy Stranger Things, o que é no, são Ah, é verdade. Estudos. Ficou um é, E fala então, difíceis. Jeff, a sua conclusão aí do que, eu, que você Eu achou gostei também. Eu acho que tem pouca coisa para melhorar, na minha opinião, para uma próxima temporada. Principalmente, eu acho. Aí eu fuxo completamente do que a galera fala. Eu acho que tem que fugir mais do anime, do máximo que puder. Fuja, não precisa imitar nenhuma cena do anime com enquadramento igual, não precisa de nada disso pra, pra dar certo. Dá pra fazer o dele ser bom também, muito bom. E uma coisa que eles estão fazendo muito bem também é o pós, né? Eles não simplesmente acabaram a série, porque entregaram tudo de uma vez e a gente uhum. sabe como é que funciona. Você assiste uma vez, passa um mês, esqueceram. Então, eles não esqueceram a série. Toda semana, toda quinzena, você tem algum videozinho, alguma sketch dos atores fazendo brincadeiras e a Netflix fica soltando e é muito legal ver os caras brincando. Ali ainda dá uma saudade de vê-los na série ou de ver coisa nova da série. Então, é, para eles não ficarem esquecidos, eu acho que ano que vem vai ter alguma coisa assim, com certeza de, de, de One Piece, é. em algum nível, é, alguma lembrança, porque não vamos ter uma série, uma continuação da série o ano que vem. Isso é óbvio, né? Uhum. Tipo, eles lançaram que... o teste de elenco deles, né? eles reagindo ao teste é, de elenco deles. É, exato. Hora, isso. Então, tipo, eles estão fazendo certo, estão trabalhando a a marca, estão trabalhando os atores para eles não serem esquecidos e para que a gente fique com vontade de assistir mais. Uhum. Então, acho que está sendo um, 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 um exercício, uma experiência para eles, tipo, única. Assim. Eu nunca vi eles fazendo isso com outra série. É, é a primeira vez, assim, nesse nível, né? De manter, manter a gente cativada. Hum. Assim. que, se eu não me engano... A é Emily Roy tipo... e o, o Ty Skyler lá... Parece até que são namorados, né? Mas não são. Não são. Aliás, fofocas... Tipo, tem uma fofoca muito tensa. Uhum. É que o McInyu é tá, tá, tá sendo acusado de um monte de coisa ruim, né? No, no, nos, nos, na, na internet ah, japonesa. É? É. O cara é, tipo, ruim da. da... É, tipo, mal educado, trata mal as pessoas, ameaçou coisa... de morte, vocalista de banda, porque deu em cima da se envolveu Desenvolveu coisa. Que com isso, é, gente? É, é. Se você procurar, não é difícil achar, você acha um uh -huh. monte de coisa que foi tudo apagado. No ocidente, a gente não tem muito disso. Uh -huh. Mas, por exemplo, a Emily, Emily Rudd parece que tá namorando o Taka, que é o vocalista da One Ok Rock, que é o vocalista que o McKenny ameaçou de morte. <risos> Eita, <risos> nós! Alguém. E aí tem toda uma história aí na internet rolando. <laughs> se quiser procurar, procura. Eu, não, eu confesso que eu só li por cima porque eu falei, pô, o que que o Maquenil tá envolvido com, esses, com esse negócio aqui por causa de cancelamento? Mas esse cancelamento não veio pro acidente Tá só no Japão e a galera tem todo um dossiê do cara lá. Parece que é, é, ele é um doidinho. É curioso como algumas coisas japonesas ficam meio que na bolha. Eu, eu, é, eu lembro que tinha... Quem que veio me falar? Não sei nem se foi a Yakra, a, a Kushina, hum. que veio falar pra mim. Nossa, o Maquenil é filho do Sonitiba. Ele é. Aí eu é. Mas... E ele mudou o nome, ele mudou, tipo, ele não não usa, né, mas meio que usa, porque ele morou em Los Angeles, praticamente é, ele é, em Los Não, Angeles, não né? mas é que assim, é um negócio, tipo, que talvez seja o porquê dele fazer tantas coisas e o é. pessoal não sabe. Mas parece que ele é meio, meio metidão, assim, ele, é mal encarado, ele é, ele é garoto e... propaganda da Gatsby lá Dá no Japão holandês. Ah, deve ser mesmo. Ah, e só pra falar, o Sony Tiba é o Ratori Hanzo, do Kill Bill ah, é. é, ele já se foi envolvido um monte com tio de tio também. É, é, o tio Kamata do, do Vivo. Vivo. <laughs> é Bom, vamos, vamos ver então as imagens que vocês vamos, pegaram aí. Então, esses são os personagens possíveis da segunda temporada e atores que vocês gostariam que fizessem. Eu não escolhi todos que nem o Clay, mas alguns eu coloquei ao lado ali para fazer uma comparação. Bota aí, bota aí. Oh, antes daí, o que o Clay falou. Ah. O que eu falei. É. Ah, Jamie Curtis. É. Jamie Kurtz, é, é? perfeita. É. Não tem nem né? o doutor, Doutora fazer. ela é uma médica, né? Ela é a Mas mestra é, do é. Chopper. Mas ela aparece bastante? Não. Ela parece no, no arco de, do da, do de um island ah. lá, né? E o Chopper, ele come. Ele é um. Ele é um alce que come, um alce a, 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 que come a fruta. Rito, Rito. É, a fruta. A fruta homem-homem. Ab... Homem-homem. De, é, de onde que ela achou essa fruta? Tava no mato. Eles falam que a fruta escolhe o usuário, né? Ah, é, tem isso. A parenda é que a fruta aparece pra quem... Então não tem um lugar que tem essas frutas. Não. Da árvore. Imagina se É de um lugar. Tipo, ninguém sabe. Quando o usuário que usa a tal fruta, que comeu a tal fruta, morre, por exemplo, a fruta desaparece e aparece num outro lugar, hum. aleatório. Aí as pessoas saem, é, saem pra procurar. Ah, entendi. E, e o... Já explicou onde é que o Shanks acha a fruta que o Luffy comeu? Não, só fala que ele achou. É, fala que ele, que ele saqueou ele comeu, um navio Ele, da ele saqueou um navio da marinha, é, é verdade. Gente, ele é ele comeu? Ah, é verdade, a gente discutiu isso, acho que quando tava com o chefe aqui. É, é, e é, é e ruim. Ele, ele não quis comer coisa de quê? Porque é ruim pra um pirata comer uma fruta dessa e depois não poder entrar no mar. Porra, é, mas, Pô, tem, mas tem, é, pirata que já comeu essa é, fruta? É, mas tem teorias que, tipo, ele tinha um plano pra, é, pra isso daí. Ninguém só que aí é. o. Outro aí vai comeu, é uma né? rena. É, o... ele é, é uma, uma rena, é. É uma rena, tá. É. O Renielson é quase a mesma coisa, né? É. Espera aí, né? Esse Quem aí. É esse eu... Michael Cimino. Então, ele é, do... ele é o cara é do Annabelle. É o, Bill? o Billy? Não. Oi? É o Billy? Do Stranger Não, não, não é não. Ele, ele, é um cara que, ele é um cara que apareceu no Annabelle 3, e aquele Eu Nunca da, da Netflix. E aí eu, o pessoal falou: cholo, cholo, cholo. Mas eu acho que o cholo. Já tá muito marcado com o Miguel. Eu acho que, que não. Ah, eu deixa acho que não. O show inclusive, eu acho que ele parece com o Iñhaque. Ele é. e o Inhaque juntos seriam parecidos. É, eles su... não precisam parecer. Isso é, fato. Não, é que tá. mas Pô, vai ter que tomar o suco, né? Vamos combinar que. E aí, aí não, eu acho que é, eu, eu lembro é lembro pequeno. Da... É aqui? É. O... aqui tá sendo valorizado um pouquinho. Mas aí, esse é pequeno. Aí, e aí eu tava vendo, eu... Ele... ele fez umas fotos com o negócio pegando fogo, eu fiquei olhando e falei, pera, deixa eu ver esse cara de novo no abelha. Eu falei, cara, ele. O cabelo um pouco mais. Visualmente, sim, eu parei. Parecia o mas eu acho que o Cholo seria. Não, isso o, é importante. O carisma, é porque... o que importa é o carisma, mano. Porque a Netflix adora usar os atores que já participaram de coisas dela pra outras é, coisas. É, Você é, não exatamente. viu o, o, o ator que fez o Hulk indo no treinar, o, fazer o treinamento dos caras do One Piece? Não. Já estão namorando já. O Hulk tá ali, já fez o treinamento do Zoro, lutou de espada, pegou três espadas, lutou que nem o é, Zoro, o ah, foi lá amou. Empresa, é. Aí, tipo, cara, vai mas rolar aí, o bagulho mas aí. É. aí, mas aí eu é, eu então, achei. Peraí, que... mas de novo, só uma é. dúvida aqui. O Chopper, né? É. É ah, porque ele muda. Na verdade, ele, ah, ele comeu uma fruta humana, aí ele vira uma aberração, uhum. e aí ele é chamado de monstro. É a história é. do Chopper, é. Mas essa. Ele, é. ele consegue se e ele E ele muda de forma. Ah, ah, ele tá, tem umas 3, 4 formas no começo, depois no ele come começa mais ele umas 10. Umas umas, ele, ele inventou umas, um, remedinho um remedinho que ele, que ele come, toma lá e aí o corpo, e ele... corpo dele muda. Muda. Hum. Pra usar pra determinadas batalhas. E né? aí, o o suco, e essa médica que apareceu por errar? Então, ela. Ela faz o que com ele, tipo? Ela encontra o, o monstro, né? Porque é, uhum. o bicho comeu a fruta, ele não sabia o que era a fruta, ele virou um humano e ele uhum. ficou perdidaço e a doutora meio que adotou ele e começou e a cuidar começa, dele ele, e viu ensinar. que ele entendia as coisas e ele ficava meio que, ele, porque o Chopper tem uma mania ele de é se tímido, esconder é? atrás da parede, mas ele não se esconde ele esconde só a cabeça, é. o corpo fica aí, então, ele, ele é tímido e aí a cura meio que não tem medo dele, começa a fazer uma amizade, aí ele é como um bicho mesmo ele é meio também, vai se aproximando ele é meio tsundere, né, se fica... odeia ser elogiado é. ah, sai daqui, seu <laughs> idiota, eu é. te ah, odeio é, porque a odeio. pessoa fala que ele é bonitinho aí ao mesmo tempo ele me elogiou, não sei o quê. e aí ele Vai se aproximando da Core da corehá, é. E como ele ganhou um intelecto, tipo, ele pensa como um homem, uhum. apesar de ser um bicho, ele acaba meio que aprendendo medicina. Por conta disso, assim. Legal. <laughs> então, essa seria é a minha escolha, assim. Porque eu, eu acho que realmente que o Xolo. Assim, eu, eu gostaria que o, que o Cholo, Cholo também pudesse fazer, o Cholo, Mas o Xolo, mano, ele tá, tá fazendo filme de super-herói. Eu nem lá. escolhi outro porque Na achei que série... ele tinha escolhido o Xôquinho. Não, vergonha, é que aí foi meio de Ronaldinho Gaúcho com você. Eu ódio. sabia que você achava. Que... Foi pro Gé isso aí. Eu escolhi outro só por causa do gesto. Só porque ele, eu sabia que ele... Ele falou, o ah, eu, eu já sei. Eu falei, ah, é? Tem que ser o Cholo, ah, mano. Ah, é? Ó. Manda o próximo aí. Manda aí. É, o Bon Clay, né? O Mister Número 2. Eu achei aquele ator que fez o Desire, né? No Sandman. Você lembra? Hum. Que é o irmão do, do, do Morpheus. Que ele, não, não que, ele é, que ele é meio, é meio andrógeno e tudo mais. Eu achei que ficaria perfeito para fazer ele. O pessoal na internet falava muito que o Jim Carrey na né, época do Deviloid por causa do é, cabelinho é porque é baseado, ah, nele, né? é baseado ah, é? nele é baseado nele é o é, Clay é, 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 é total baseado no legal é. só que eu acho que o, o Vince Vaughn também seria muito bom aqui oh, com como é. nossa poderia ser também mas que agora ele tá meio bombado né ah, mas... o Vince Vaughn ele fez um filme de cadeia agora ele tá todo ah, bombado tudo bem agora. o Luffy não tá bombado uma coisa que ele brilhou, é, e aí eu acho que tipo, <laughs> por ele ter esse trastimento porque ele, o poder dele ele consegue alterar a aparência ele, da, da, ele, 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 o aparência e o corpo né ah é, ele pode mudar tudo isso, tudo ele só não tem as memórias né eu achei que o o mesmo Alexandre ficaria legal de de de, de bom clay cara. tem um problema muito sério com esse personagem que envolve toda a criação dele lá do passado o lance dele usar uma arte marcial que meio que é... ofende mas eu, eu não é sei. O, oda, o oda ele mudou, já ele já, né? já se desculpou sobre Falou mas... que não vai usar mais é, e tal enfim, mas não... é que ele... vai ser diferente ele... gente, eu, né? eu acho que vai ser diferente ele hum. não vai ter o kamao Way da é, eles dele. usam o kamar, que é uma palavra e, e pejorativa, pejorativa uhum. pra caramba né o e, e aparece quando o Bonclay? Bonclay aparece na próxima saga. Na próxima ah, saga. Próxima. Na próxima, é. próxima, próxima, né? Porque é a, a Alabasta, né? É, a um pouquinho chegar a Alabasta, né? ele, é, ele, ele, já, já, ele já, já dá as caras aparece no, no navio lá. Ele meio que salvou ele no navio. É, verdade. vamos lá, próximo. próxima. Oh, o Crocodile. Crocodile. Bob... Ah, esse cara é legal. É, porque é. ele, ele yeah. tem um porte. Ele, aquele... ele, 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 ele fez aquele. Onde que é? Ele fez aquele Bem-vindo à Vizinhança, que acho que foi o último filme da Netflix que saiu. Não, eu já vi bastante coisa que esse cara. Ele, ele já fez bastante coisa também. Assim, né? mas é. ele, ele não, é. sempre... o protagonista não, mas ele é, aí, é sempre é um. E, e aí eu acho que ele tem um negócio que o Crocodile que precisa é, é, ser meio classudo assim. E, a voz grossa. E, a voz grossa e tal. E ele é grandão uhum. também, ele é alto. E também, ele, quando no bem-vindo à vizinhança, às vezes ele dá uma de psycho e, e surta, não sei o que lá, que também precisa quando o Crocodile ficar malvadoso. O Crocodile, eu escolhi alguém. Vai entrar a minha escolha junto com do Clay ou entra depois? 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 Ah, então é. vamos indo. É que eu não escolhi aí, todos, é. só escolhi alguns. Entendi. O crocodilo eu escolhi porque alguns. eu fiz um negócio que eu, eu fiz um, um eu fiz um exercício que o David falou falou muito bem que tipo, a Netflix adora pegar os atores uhum. dele das outras obras e e puxar. Então eu tentei puxar também atores que tem alguma descendência Não, mas ele eu eu gostei, que, ele gostei. que tem tem alguma descendência aqui que faz sentido com uhum. a história e que talvez já tenha trabalhado com alguma coisa da Netflix, sabe? Tá. Vamos lá, próximo. Aí, o Drago. ele fez o Narcos, ah, o né? O Drago fez o, o Narcos, o José Maria Yapik. Uhum. E aí, eu acho que, cara... Esse eu não conheço. Que... É, ele fez junto com o Wagner Moura, né, o Narcos lá. E depois, acho que ele fez aquele Narcos México também. Ele fez o mesmo personagem. Ele é um personagem... Ele é mexicano também, que nem o Iñaki? Sim. Então, ele, sim, precisaria ser, eu né? Precisaria... Tipo... É. E aí, eu acho que ele faz todo sentido estar tá mais parecido ali com, com o Inhaque, sabe? Eu, eu vejo. Sim. Com é. hum. Legal. Mas eu acho que você não devia ter falado, tudo bem. Não, Vai. nada. Não, mas tá limão é, que. É, mas por que ele fez isso aqui? Não, Não precisava. É isso que eu queria falar. É só deixar a Dragon. Ah, <laughs> mil anos já, ó já. Vai lá, ah, próximo. Bem. É. Aí. É... O... É. Das Bones Mr. One. É o Mr. One. Eu nunca, nem sabia que o nome dele era esse. Que, sabe o que, que ele... é o peito dele? Um. Um. Ah, tá. É. E aí é super... um Candy bem bizarro de um, uh -huh. mas é um. O, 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 o Mikel, né? Ele fez o Invencível 3. Então ele já tá... Ele é um cara que luta. Ele... Eu jurava que você ia chamar o Michael J. White. Eu pensei, eu One. pensei. Sabe quem é o Michael J. White, né? Não. Ele é o Jax daquela série do Mortal... de web do, do, Mortal, do Mortal, Mortal Kombat. Legacy? É. Do Legacy? É. É. Ah! Ele é o Jax. Porque tem umas fotos dele que ele de frente, ele tem o rosto quadrado, igual o Mr. One, cara. É, assim. o, o, é o Michael J. White luta karatê, né? É. E ele, e ele luta cara, também. Ele, ele é todo... Ele virou espada. Acho que, eu acho que o além do Imbatível 3, que ele fez o Boika lá que no Imbatível 3 ele fez também ele era um dos, um dos ele no Boika? Tá. no, Boica? Tá, no, no terceiro piora, filme. E ele lembro. é um dos capangas do Motherfucker no nossa. Motherfucker que que... no Motherfart. no como é que é o nome? <laughs> tá, Ai quase... caramba! Quase cuspiu a cara. como é que é o nome? O que é? O que é? O que é dois? Nossa velho, nossa não não é. não lembro. Vai lá. Galdi, é. ué, tem Mr. One, tem o 2 e o 3, também é. Todos que é, que a Baroque a Works é. funciona com tá. os, os apelidos Barrox. em números. Não, é. o cabelo dele faz um 3, faz. faz um 3. Ah, não. E é uma, é. é uma vela. É uma vela. É uma vela, porque o poder dele é de cera. Ai, Ai gente. Ai, gente, ok. Jean -Marco fez, então, Soares. o Jean -Marco, ele, ele é um stand-up comedy lá americano, já fez uns shows pra Netflix também. E o Saturday Night Live. E mais recentemente. Ah, ele tá no Saturday. Ele fez uma participação. E mais recentemente ele fez a Vida É Agora com o Billy Crystal, que é uma comédia romântica. E ele eu acho que ele tem esse, esse lado meio engraçadão, fazer umas caras e bocas e também acho que ficaria legal. Eu não saberia falar um cara, mas não sei. Não tem. <laughs> Vai lá! O cobra. O... Esse é o pai da. da, da... Ah, esse, é o, esse é o. Não, pera esse é o irmão do Joseph Fars. É. Que esse ah, cara aí é o do. E ah, fuck the o Oscars. Esse é. é o irmão dele. O irmão dele que participou do Westworld, inclusive. Exatamente, Sim, West Sim, é. West World, exatamente. Ele fez o Westworld e tal. E aí ele é. tem descendência <laughs> libanesa. E ah. aí eu, ach... eu quis procurar um ator Com descendência libanesa, a síria, a turca, alguma coisa, porque tem tudo a ver com a Labasta, né? Ele é o pai, né? da, Vivi. Uh -huh. ele é o pai da Vivi. Ah, Nero. Gostei. Esse tem uma participação importante, até, né? É bom que seja um cara bom. A Vivi também é uma, A Vivi. É, uma, é uma atriz também de extensão Essa libanesa não faço também. ideia de quem ela É, do, é, é. então, ela é de uma, de uma série chamada é, Escola é, das Garotas para Garotas, da Netflix também. Você acha o cabelo dela viria azul na série? Azul, com certeza. É claro, botar o cabelo ah, do colorido de todo mundo, achei. pô. Ué, o cabelo do Zoro tá não, verde. Esse tom eu acho que não chega. É? Né? Então, esse tom aí, é. não, mas. Azul ah, não, definitivamente. não duvide. Chega é. sim. E então eu até acho que... nem da Nami tá tão laranja quanto é no anime, entendeu? acho que vai dar uma Nossa, eu achei que o cabelo da Nami eu tá bem laranja. Eu achei super forte. Não, mas eu acho que no anime Gente, ainda é mais forte. Gente, a fantasia faz tudo. Não, não eu o eu creio faz, mas eu vi o Marimun, é A Marimun tá fazendo então, isso aí pra milhão. Mas aí ela, ela, ela fez é, essa escola para garotas na Netflix, né? Ela era antagonista da, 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 da menina principal lá. Mas ela não você quer ser muito braba, não? Para passear a Vivi é que a Vivi tem uma parte que ela começa. Que ela, ela é braba. É, no começo ela faz uma cara. Ela, ela é meio vilã. Não é vilã, né? Mas ela se faz de vilã no começo, ah, né? Ah, é verdade. Então, tipo, ela até ela tem essa desenvoltura e tudo mais. Eu falei, eu também quero uma atriz que, se o cara é libanês, tudo, eu quero uma também que seja na. abrir isso Tudo esses personagens, vocês acham? Porque já tem muita gente aí. É, não, mas esses são os principais mesmo. Talvez. É. Eu é. acho que desses. Talvez o Mr. Tree não venha. Mas alguns. Não, o Mr. Tui tem que vir. É. Porque ele depois aparece mais pra frente, não arco mais é, pra frente. Eu sei, lá. mas eles podem simplesmente. Não, é que alguns né? talvez apareça muito rápido. Aham. Uh -huh. Também acho. Vá lá. Mas ela é importante. A Robin. A Robin. É. Você sabe quem é a Jordana? A La Joy? É a, é a namorada do francês no The Boys. Aquela que é viciada. Hum. Ah, ah, foi ah, sim. É verdade. É. Agora eu tô, tô. Mas você acha que ela tanca? É uma personagem tão importante? Ah, cara. Eu acho que sim, cara. Porque fisicamente eu falei, cara, é a cara da Robin, cara. Quantos anos tem a Robin? É, ah, no tá. anime eu acho que tem 28. Ah, tá. Que eu ia falar, ela não. não porque o resto da galera parece muito adolescente. Eles são é, bem mais novinhos. Tá? A Robin tem um passado é. bem mais antigo. Ah, tá. E passou por mais e coisas. E aí eu, eu acho que. Nossa, eu, eu vi uma foto da Franja ali, no flashback do The Boys, eu até comentei com a, com a Jill, né? Eu falei, nossa, parece a, a, uma personagem do One Piece. Eu, eu acho que eles vão arriscar mais com alguns personagens. Tipo. Da, da, da tripulação. aí Nós ela não seguir é. estereótipos, sabe? Hum. Acho que eles vão arriscar um pouquinho. Pô, eu só acho que assim, a série fez tanto sucesso, né? Eu espero que a Netflix não enfim os atores famosos só para promover, sabe qual é? É. Eu acho que para ela não faz bem. Porque se a série vai bem e eles contratam um ator famoso ganhando mais que o resto do elenco, depois para ela vai ser um fundo. Mas isso é muito comum é. acontecer, sabe? É. Por tipo, exemplo, um a gente, gente viu uma série que a gente gostou muito é, pelo menos na primeira temporada, que é o Big Little Lies. Uhum. A série já tem um monte de estrela. Só que na segunda temporada, a Meryl Streep falou que queria. gostava muito da série, queria participar e botaram ela lá. E, tipo, a série não precisava nem de segunda temporada, sinceramente, sabe qual é? Tem, e, aí, e aí a segunda temporada é muito abaixo, mesmo com a Meryl Streep, sabe? Tem. E assim, a gente tá falando de Nicole Kidman, é, Reese Witherspoon. O, ah. o ator que faz o, o, o Eric lá, que o nome dele, que é o Scar lá, aquele maluco. É ah, mal, o Scar, sim. Ele também tá. Sei. sei Que é o vilão do. Que é o vilão do John Wick 4. Não, o vilão do John Wick 4 não. é o John, é, é o Itch, né? O vilão Isso. do John 4. É, é, é bem, irmão. É, não me engano, ele, é irmão faz, ele faz True Blood. Ele faz True Blood. Sei, é o Eric sei, do True sei. Blood, né? Mas, mas, mas você sabe que ele protag... que... protagonizou aquele filme de Viking lá? né? Era é, acho... o marido da é Elizabeth. É o protagonista do Ru... é, é, Ruptura lá daquela ah, da época. Mas tanto aí, é tão famoso. Aí, porra, Meryl Streep no segundo foda, não foda não, mas é. ele não teve. É. Mas eu acho que uma coisa que eles não fizeram e, e eu não sei até quando isso é bom ou ruim, tá? Não, não cabe aqui me discutir. Foi mudar muito os personagens principais. Então, eles não que... mudaram nada. Eu aliás. acho que os projetos principais eles vão manter muito parecido do que é no mangá. Mas eles estão é... indo atrás de gente nova, porque eles estão criando a carreira não, deles. Então exato. eu acho que a Robin vai ser uma menina então, é. nova. Né? É. Eu preferiria, né? Mas, ah, não, mas então, ela bom, não é muito né? conhecida, né? Eu acho que segura. Não, não cara. é muito conhecida, realmente. Vai lá, próximo. Aí se segura, eu não sei. <laughs> Ah, eu, o Smoker. Ah, oh, o Smoker, ah, eu gostei. Aí, eu é, Mano bem. Ele é o Deathstroke na série do Arrow, cara. Ah, tô ligado, ah, pô. Ah, não. Não, ele, não. ele, ele é o o porte, Ele é excelente no. Ele tem o porte, uh -huh. ele sabe lutar. Já fez um personagem de cabelo branco. Uh -huh. <laughs> não. E, cara, o rosto do cara é igual, mano. Do, do, do Olha Mano, porra, isso é foda. Eu botei um careca. Mano Ben. Mano. Eu nem lembro se eu botei, mas acho que eu botei, sim. Vai lá, próximo. <laughs> Ah, a Tachigue. você é conhece? O que é essa daí? Não tenho a menor ideia. Ela é a Sister Isabelle do Warrior Noon da Netflix. Eu assisti o Warrior Noon. Ela é. Tem uma <laughs> série do Warrior você não Noon viu? da Netflix? As Freiras Guerreiras? É. Não. Procura, mano. É bizarro, mas é. Ela eu vi. Ela, é sister... ela é uma das. Ela nanas... é a ninja lá, é. eu tô, ligado, tô ligado. Eu falei, pô, ela é de Oclínia. Eu falei, pô, é Tachigue. Mas era, parece mesmo. <laughs> Ai meu Deus, Vai do lá, a céu, o Warrior não. Tá na, na Netflix. O, Apo... ah, não. É, o Max Tazman também é comediante, tá? Ele fez também estágio Night Live, e participou Mas, porra, de. Não, o moleque parece que tem 10 anos aqui. O Apolo tem 60. É. Mas aqui é que maquiagem, né? Vai ter que colocar uns negócios aqui. Joga... Essa barba é de metal? É, é a cara de metal. Aquele... A cara? É, é, aqui assim, ó. Porque parece de metal, mas ele, ele, ele comeu ele... uma fruta, né? É, ele comeu ah, uma fruta tá. e ele, ele é o principal vilão da saga do Chopper, né? Da é. ilha Drum. Então ele provavelmente vai estar tá ali no. Aí, assim, no coisa. Ele deve ser gigantesco, mas esse, esse porte, pra mim na hora me veio o Danny DeVito na cabeça. Denis não, Denis não DeVito. mas então é que tem um monte de, de boneco que tem esporte assim. Você quer? É. largão, tem é. vários assim, né? Ó, o próprio Kaido, ele, mano. Os é, gigantes, que Tá, né? É. Tudo, tudo bizarro. Próximo. Abô? Ó, eu vou botar o um meu aí. Ah, o teu? <laughs> ah, o Babu! Seria fantástico, tá? O Jinbei não vai é aparecer o aqui, é que eles lá. Tá, é, ah, nós não vamos. Tá Jinbei leva 10 anos, né? Ah. <laughs> Foi cairado, tá? Mas é, você meu. viu que ele fez um vídeo respondendo isso? Da ah, galera? É, é ele, o Babu fez um vídeo falando sobre isso aí, Pô, cara. Seria perfeito. Real seria perfeito, <laughs> mas, mas isso, vai demorar. É, o Pessoal, ele podia tentar o cast, né? Você sabia que o Lip Volpato fez teste pra fazer fez, o Fez, pra fazer duas? a voz. Ah, não, pra, não, pra não, ser o Olaf. É? Caramba, que loucura. Gente, eu fiquei sabia. sabendo. Esse é do que? Esse é meu. Dublagem, né? Eu coloquei a Sarah Silver. A Silva voz do cara. Pra ser tá? a voz ah, do uh -huh. Chopper, porque ela é famosa na dublagem de filme. Ela fez a Venélope do Dr. Olaf. Ah, Doutor legal. Raff, ah, entre outras dublagens. Cara é legal. E fora que ela tem um, um tom de piadinha muito louco, mano. É. Eu gosto muito dessa atriz. Ela é muito boa. Legal. Ela é do Saturday Night Live também, Sim. né? Deixa eu ver. Que que Eu não lembro. de. Vai, deixa eu ver. Pode ir, tá? Aqui, ó. Essa foi a escolha que eu falei, porque a gente tinha entrado no assunto de que o Crocodilo, no começo, ele não era homem, ele era mulher, por causa de conversas que ele teve com a Ivankov e tudo mais, que é uhum. personagem de outra saga, que trabalha todo um conceito diferente lá de. É, é... é uma teoria, né? É uma teoria. É. Eles falam que tem uma, uma mulher que tá olhando lá a morte do, do Gold Roger, que é seria o, o Dragon versão mulher. Ah, tem isso também, então eu é. sabia. Mas aí seria. É, mas a mãe tipo. Do... Uh, mas não, aqui o, eu coloquei eu, ela como vilã eu, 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 por causa seria do. Papel o Dragon de... não, o Crocodile, versão mulher. Ah, Crocodile. Tá. Porque seria é, a, a versão dela no Evil Dead Rising. Ela é a mãe, né? A mãe braba. Hum, a mãe que é encapetada lá. Uh -huh. Já tem o Kobe, Sob né? Que é o filho. Será não... Ah, é. é. Hã? Já tem o Kobe, que é o filho. É, eu já botar, tem o Kobe. Bota, a mãe. Bota, mas <laughs> é, nossa, a mina é muito legal. Vai, deixa eu ver tá. ó, o outro. <laughs> ah, o Jason claro. Stanley <laughs> também Imagina tá? fugir desse maluco aí. Aí ia levar o nível não da lutinha, foge. eu acho. Tipo, ele até treinava o, o Zoro <laughs> uh, off camera pra lutar com ele é um câmera, né? Mas aí, eu aí, aí mas eu é acho enviar... famoso demais então, esse cara aí, aí. ele. É, é famoso Resistance demais. É. Hoje. Ia ele ia roubar ela... o protagonismo ali. É. Ele tem contrato é a, a, pra apanhar pouco. A e o aparecendo... Smoker apanha pouco. É. Então deve ah, ser. É, a Jimmy ah, Curtis é. aparecendo é porque depois o personagem some, né? Nem aparece. É, a a é raça é dura uma saga. O Smoker é. desaparece depois. Sim, mas né? depois ele aparece. Some não, que nem fumaça. Ele, fumaça, ele vira! É. Some igual fumaça. Não, eu não o smoker não também comeu fruta? Comeu? O Smoker comeu. Poder O poder dele é o que? Fumar ele e não ter fumaça? câncer? Não, ele vira fumaça. Ah, ele vira fumaça? Ele precisa. <laughs> não, mas é que ele também, é também, é? Também, né? Então, ele precisa criar fumaça pra virar fumaça? Tipo isso, não é? Não, ele vira fumaça, ah, mesmo Mas ele tá sempre conseguindo o charuto pra fazer a fumaça. É, só, ele é, só, fumaça. é só porque ele gosta de fumaça. Ele né? gosta de fumaça. Ah. Dois charutos. É, sempre. então. Dois. É o Esse cara aí... que fica no churrasco lá, o tempo eu todo que... né? eu É. Não, eu achei o do de português dele incrível, tá? Muito <laughs> engraçado. Eu ri muito do Smoker. <laughs> muito bom. Uh, o Smoker é brabo, ele é legal. Ele tem o conceito de justiça próprio dele. Seria muito bom pra isso Só precisava de um carro, né? Não, brincadeira, não precisava de um carro, não. Vai, próximo aí. Aqui é a escolha básica. Se a Tachigue da história sempre foi relembrança da, da Queen A, por que, que não é a Queen a desde sempre? Porque já é a Queen a. Não, não, essa é a adoradora dela? Mais. não. É, não, é a, é a atriz do... que fez a amiguinha do Zoro que morre. É. Ah, tá. É, não é, não. Daqui dois anos ela vai, já vai estar tá mais adulta. E a, a Tachigue não precisa ser tão adulta assim uhum. pra ser a, a versão. E, e a história é. Porque elas são iguaisinhas. Tirando o óculos, elas são idênticas. Não tem por que não ser a mesma pessoa. Entendi. Tipo, no live action. Pra é, fazer né? essa piada, tá ligado? Eu acho que tá lá. A atriz já, já foi escolhida antes mesmo de saber que ia ser ela. Sei não. Podia hein? voltar tranquilamente. Eu acho que não vai rolar não, Eu acho, também eu acho. Não rola também mas podia não. voltar tranquilamente. Porque o Zoro ia falar, mano, você é igual a minha amiga. Aí ia ser mais engraçada ainda. Fora que, infelizmente, a menina sofreu um hate na internet de fã de One Piece. Que não parecia, que não tinha nada a ver com a personagem. Como assim do não parecia? Não. Como é que vai parecer um desenho do Oda, velho? Não. É, não. não tem como. Não, falaram que a atriz que fez a a, a, criança. Cu, a, cu, né, a criança lá não parecia com ela criança, whatever, assim, mas. Então, mas. Continua, como é que vai aparecer com o desenho do Oda? Se o Oda é caricato é, pra caramba. Então, mas pessoa... ah, eu acho, eu acho, que não, não vão manter a mesma atriz, obviamente. Se mantivessem, rolaria aquele mas japonês é tudo a mesma coisa, né? Por, é, por tem esse Então, mas é que no, no anime, ela e a... a são iguais. As duas são também. Iguais, iguais. É tirar o óculos e é a mesma pessoa. É, é que ele encontra logo no em Lord é, Town. Logo né? Town. Uhum, só é. que se ela perde é. o óculos, ela fica... Cega, cega, E cega, ela é uma espadachinha também. Nada, é, eu não, falo, não você nada. tá de brincadeira, é você mesmo, né? Você, não, não eu, eu quem, mano. você tipo, uh -huh. tá louco. Uh -huh. E ele trata ela como se fosse a brincadeira. Olha só, o Rio é Vale mandou é cinco reais aqui falou: é. um BR chamado Lucas Amorim tá caindo na graça dos gringos pra interpretar o Ace. Ah, não, é aquele cara que eu é um. Eu vocês. não sei se tá caindo na graça, mas ele tá fazendo, tá fazendo um lobby. Um, um lobby é, pra Ocura. É, mas ele fez também pra, pro Luffy também. Ele fez teste também e não chamaram. ele só quer participar. Ah, é óbvio, né? Não, mas sim, eu vi isso também, é verdade. É... Aí eu não pode sei se eu coloquei mais. Eu não lembro. Bem. Eu acho que foi a última. Foi a última, né? Não, não. não. Tem mais uma? Tem mais uma? Ah, é! Pô, aí, gostei, hein? Ah, mas ele, ele já tá mas podia, mas esse podia, porque então. também aparece depois, a pressão, mas depois vai Ele faz tudo, eu acho que facilmente. Acho que depois da, no negócio da Black Drum lá, ele aparece depois, mas. É... Ele poderia ser o um cara igualzinho, na moral, até essa barba. Gostei, gostei, gostei. gostei. É, esse, gostei é o... esse aí eu gostei. Essa foi. Pô, Tinha esquecido dele, mas é real. Esse é, é uma tem, boa. Tem aí o Lucas? Tem. Vamos ver o Lucas. Eu vi hoje, acho hoje, hoje. que você que me mostrou. Segunda. Hoje. Segunda. É, mas... Não, e lembrando que o Oda. É, foi o Oda que falou, né? Que o, se o Luffy tivesse nacionalidade, seria brasileiro. brasileiro. É. Então, assim, pô, tinha que ter os um brasileiro bagulho. Aí o. Assim, a cara pode até ser, mas ele. Assim, eu, eu tenho. Eu ganhei um, um. O Ace. Um buraco do Ace. Pô, esse é tudo rasgado. O ex é, é ah, O Luffy também é. É? Não é só magrelo, não? Não, o Luffy é rasgadíssimo. Ele fica mais depois, mas ele é todo desenho. Ah, no começo ele é fake nerd, né? Tipo, é, então. É... <laughs> ah, <mas risos> no começo não, ele é barriguinha eu, mole, então no, começo. Que... Barriguinha mole. no começo. Que, eu que começo é barriguinha saquinha de leite. Eu acho que ia dar bom. É, só tem que né, ficar. Tem que ver se atuou o suficiente. É porque, ter, pra... porque o ex, pelo menos, que eu, tu que eu vejo, ele tá sem camisa o tempo todo, né? É, ele, ele é. A é... roupa dele é sem camisa. É, é só em, eu acho que só em. Acho que em Alabasta que ele usa um, tipo um, um negócio daqueles que nem os. os... Ele usa um, um poncho? Um, não, um cap uma capote, capa? assim, é. Ela usa lá em uma Ah, é uma túnica. Ah, por causa do deserto. Por causa do deserto, é, do deserto, é. Só, só lá, mas depois. Não, esse é pelado, full time. É sempre de bermuda e só o chapéu tem tá um é escrito esse errado. Não, não. é ex errado. E o cara escreve com S, né? Ó, é, o, o, mandou... o Jeff mandou. Não você? É outro Jeff, mandou 20 não, reais e falou aqui. Procurem o Emery T. Kelly. <laughs> o rumor que ele será o ex: diversos easter eggs com o cast. É. É, O cara, Será assim, é esse pra ser eu... o Ace, tem que ter um carisma. Tem que ter um carisma. O Ace tem um problema que ele, ele no começo, quando ele aparece nesse momento, ele só dorme. Ele, e... tem, ele tem uma. É narcolepsia é que, na ele, que, que ele do... fala? É narcolepsia. Do... É, é, ele, é. dorme... ele, ele tá é. comendo assim, de repente você. Capota. Aí você, mano, o que aconteceu? Ele tá morto? Os caras cutucam, ele acorda assim. Ah, Falaram mano. aqui que o, o Ramon deu um falou: Luffy entra no shape pós time skip. Falou que pós time é, skip pra ele tá no shape. Antes time skip e barriguinha mole, cara. Essa aqui de leite lá. É isso. Ele é... Ele tá skip e aí ele fica bolado tap... depois é, ele fica, fica maior. Ele fica com as catrizes, fica com o um tanquinho. Aí né? ele aí tem os modos, modo Kong, modo. Pois é. <laughs> Diabos. Temos mensagens no nosso grupo, do WhatsApp. Aí. O que, que a gente tem? Tem um cast ah, tem mais? ainda. Tem um Quem Ai. que faltou aí? Eu não lembrava disso. Ah, beleza. Ah. ah. <laughs> eu iria nela, como é, mas gente... eu iria mas como iria. um crocodilo. Mas o problema é que se a sua teoria não for só teoria. Não é minha teoria. Não, tô falando a teoria do, da galera. Se for só teoria. Então, pode ser, óbvio é óbvio que é só teoria, mas eu gostei dessa teoria. Ah, não sei se é só teoria. Eu na achei verdade. ela bem interessante, essa teoria. É, eu achei também, acho que seria incrível, na verdade, se fosse verdade, mas, né? E ela, se vocês... só que ela Não sei bota... se vocês lembram da cara dela como Evil Dead. A mina entrega um vilão aí, só na moral. Que, só que o problema é que a alabasta, ela não aparece com, ele não aparece com a mulher, né? Ele aparece não, mas tudo mulher. bem. Mas o que eu tô falando vai mudar toda a história. É isso é, que eu tô falando. É. Tem que mudar. Tipo, é. tem que mudar. Qual a outro? Ah. <laughs> cara, eu achei o Mano Bennett, mas ficou... Assim, eu gostei mais. Aí, Jeff. É que o Stuntman é cara né? Eu iria de Stuntman, porque ele vai bater em todo assim, mundo incrivelmente. É outra coisa, outra coisa o Jason aceita botar cabelo? Ah, ele fica ridículo de cabelo, eu já eu que um que ele já fez umas perucinhas lá. É, ele que fez. Estranho, cara. Revolver, geral, não, revolver, vou gerar, vão adaptar, ele vai ser sem é. cabelo. Ah, vai, vai ter ser um Smoke, um pode meter uma cicatriz ali já, não, é. smoke, Eu não sei se tem, tem. Porque esse Smoker. Muito, assim, parece com o Smoke mesmo do Mortal Kombat, né? Tipo, de virar fumaça? Não, é. faz fumaça, cabelo branco e tal, então, né? Ah, o, é. ah, o novo, né? A versão. É, não, pô, não é tal. Eu só achei que esse mano Bennis tem um cara muito bonzinho. Não, não, ele, ele fez, faz vilão no Arrow. Ele, lado, vilão, é, ele, é, é. ele, ele é fez aquele malvado, Xanara né? também Xanara Ele Chronicle. parece um Shed, mano, eu não sei Sabe o Shed, a cara quadrada, lá. É, Não lá o, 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 o Wagner Hiero Mandajar falou sobre o S indicado do braço do Ace, o Oda revelou que é uma homenagem Ao Sable, que ah, o Sabo, supostamente né? O Sable ah. teria falecido Tem mais aí? É que no começo, sim, pode até ser hoje ah. Mas é que no começo parecia que Era é escrito <laughs> errado, é. errado mesmo é. Nossa pode Tá ser. contratado, Cardoso É isso aí Aqui eu A Ah, não, cara. Tem até óculos, cara. É, eu achei que essa aqui foi uma parecida. Tem <laughs> um óculos na menina, mano. Vai, cara. Mas ela não vai aparecer, cara, de novo. Não vão colocar, cara, na moral. Não, as duas se encaixariam muito é. bem, só que a probabilidade de ser a, a Cristina é muito maior do que a da Audrey. Me cobrem. <risos> <risos> Boa, vamos, vamos pro grupo, então? Ah, ah não, agora bem, até eu votaria no Jack, Jack Black, Black pô, Qual é? Qual é? Ué, é Jack Black. Quem, ele parece que saiu da fábrica de chocolate, velho. Uma coisinha aqui, assim, ó. Jack Black. isso aqui não dá nem pra Black um... Bowser, lembra? É. Bowser. Foi. É, eu ganhei. <laughs> Chama a galera aí. Eu ganhei. Ganhei. Ah. ganhei. Ganhou não, eu ganhei. Ah. Eu ganhei. <laughs> não. Galera, muito obrigado a todo mundo que tá aí. Não deixar seu like e se inscrever aqui no canal. E amanhã a gente tá de volta com o Flow Game. E temos é, é, vídeo depois do, da, da live também, tá? Mas a gente vai falar, galera, do grupo do WhatsApp que mandou as mensagens pra gente aí. Quem que mandou? Fala, o Guido está aí, o Carlos Roberto, o Juan com J. É, o Champs, Juan, Champs Luke o tá sempre aí nas lives. Oh, Ó, Champs Luke, o Champs o seu o seu Santos tá se recusando a se Às vezes tem rodada que parece ser baixado, tem rodada que não quer mais você Viu que o Vasco tá metendo 4 a 0 no Curitiba? Tá complicado pro seu Santos porque o Vascão ressuscitou, tá, fils? Tá ligado que tem, tem um jogador no Vasco hoje, que o nome dele é Vegetti só aí, se ó. trocar a última letra que vira Vedita. Vedita. É, o Vedita da colina, como Não, eu tô tá chamando, ganhando. na verdade, né? Vedita ganha. Cinco? Só perde. Meteu quinto gol, Vasco? O que que é ganhou isso? Ganhou do Goku no, no, no filme. Ah, é. Aí, Meteu o quinto? Caraca, 5x1, um, Vasco. O que, ó, que é Vegeta. é isso, cara? Ressuscitou o Vasco, mané. É. Pequeno príncipe. <risos> <risos> vamos. Tô esperando aí os amigos aí. Foi? Então Vamos lá. <risos> <risos> Manda aí! Eu falei, Essas são as mensagens? É. 5x0? Os malucos lá no fundo. Essa mensagem é do Jonatas Veras. Ele ah. mandou, uma, mandou uma imagem aí. Uma mandou Cadê? um áudio. Áudio? áudio, vamos lá. E aí, pessoal do Flow, é, Jonatas aqui. E eu tenho uma enorme ligação com os animes da Ghibli, principalmente Viagem de Hero. Eu acho que me faz sentir umas coisas que às vezes nem foi o objetivo do filme, nem tá na temática do filme e traz isso à tona. Eu queria saber se vocês têm algum anime especial, seja filme, seja em formato de série mesmo, ou mangá que tocam vocês assim de uma forma mais especial, seja por trilha A... sonora, história, uhum. etc. Filme, né? Que não é um anime. Ah, é um filme, um anime. longa, um anime. É um longa, é. Akira, ser um delinquente igual os caras lá, mano. <laughs> na moral, não, é... com aquela moto. Ah, não um cross. É, Crows também, mas Cross é não, não tem aquela moto. E se eu tivesse escolher uma coisa ou outra, eu escolheria Akira para viver num mundo pós-apocalíptico, é. usando drogas e andando de moto. Que horror! É? <risos> <risos> Fim. Sim. <laughs> e ter poderes. Não, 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 esse é o Tetsuo. Não, não, mas que tem, era, no mundo tem a moto tem. do Kaneda. Não, que todo mundo tem. Não, no mundo do Akira tem, não todo ah, mundo. Ah, tem alguns. É. Tô, olha a tá tatuagem, ah, é. que legal. Ah, tô é. Todo. Isso daí é a imagem do, do Essa tatuagem é do Jonah, Jonas Veras. Jonatas Veras. Rapaz, Ah, ah maneiro. É, ah, o ali, ó. Sharinganda. É, assim, olha só, eu não vi muitos eu... filmes de anime independentes assim, né? E, e aí eu vi Viagem de Chihiro. Então é difícil competir com o Viagem de Hero. Eu teria que ter visto muita coisa pra. Eu acho que alguma coisa bater de frente com isso. Então o meu seria o Viagem de Hiro. É Bom, Chihiro é bom, bom demais. Ah, eu sou suspeita em falar porque eu amo Ghibli, né? Eu tenho, eu tenho um Totoro aqui também. É verdade. <laughs> o meu Totoro aqui é só o um sorrisinho, já acharam que era um caranguejo. Eu é o aí, sorriso enfim. do gato ou do. Não, poderia falar que é o gato da Alice ah. também, né? É Não, mas é. o gato Catbus. Não, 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 não. É o Totoro. É o Totoro. O Totoro mesmo. Tem ah. uma hora que ele abre um sorrisão. Ah, é verdade. Assim. Tá, tá. Então, assim, eu gosto muito do Ghibli. É, eu acho que. Castelo Animado é um dos que eu mais gosto. Viagem de Hiro também, eu amo. Ah, dos menos hypados, eu gosto bastante do, da Colina Cucurico. Eu não saberia escolher um, porque eu acho que, principalmente Ghibli, é muito de estado de espírito. De como que você tá na hora. É verdade. Porque assim, dependendo de como você tá, o filme bate de um jeito diferente. Então, não sei aí se todo mundo já assistiu aquele. Mononoke. Wind Rises, não Mononoke. É. Você gore. tá doido, quer gore. matar todo mundo sem é Mononoke. Wind Rises, como é que ficou em português? Vidas ao vento. Vidas ao vento. Então é um negócio assim lindo, você chora com gosto, ali você <laughs> sente a, a, a angústia da personagem ali, da é. questão do avião, enfim. Escolher um do Ghibli. Nausicaa. Nausicaa é bonito também. eu, eu Porcuroso. Eu, eu vou no. Eu vou no. Porcuros. Não, porcuro é até uma crítica aí. Se é. a gente for falar sobre o que eu. Bom, não vamos isso agora, vamos resumir aqui. Outro programa, outro programa. É, outro programa, a gente fala sobre Ghibli. Eu fico com Castelo Animado. Eu, é o meu também. É o meu, é. É o meu animado, favorito. O é. É do, do Ghibli é o Castelo Animado. Ah, do Ghibli. E dos filmes. Filme de anime? Caramba, cara. É Street Fighter 2. Ah, não, isso é só uma menção honrosa. Tem um filme que eu não sei se tá na Netflix ou se tá na. Não, na crunch não. Mas que chama palavras que borbulham como. Como refrigerante. Como bolhas, refriger... é, bolhas de refrigerante. Bolhas de refrigerante. É. Ele tem uma temática que lida ali com, com. Ah, isso foi legal. É, com. Segurança, né? Não, com, com Alzheimer, ali com, com a questão ah, de você sim. esquecer o que é precioso para você. E como eu, eu vivi de perto isso na minha família, é um filme que mexe bastante comigo também. Tem uma sorrisinha. Esse foi da Clown é. ou foi da Netflix? Eu não lembro. Netflix acho que foi da Netflix. Então, Netflix. Netflix. Netflix Eu tava na dúvida, mas eu acho que é a Netflix. Ah, Netflix. É. é, próxima mensagem aí da galera sem áudio. Do One Piece, achei que eu não ia gostar, mas volta aí achei galera. Muito sem noção. <laughs> Nossa. Essa é a mensagem do Achito, o Achito, tá? eu sempre tá mandando mensagem com uma lista para você. Boa, vai lá Achito. Fala galera do tá, tudo bem? Gostei muito do a, do live action do One Piece. Achei que eu não ia gostar, mas achei muito sem noção. <laughs> por isso é muito legal eu ando assistindo o anime Erisix, estou gostando muito. É Muita assim, gente. Estou curtindo a segunda parte também e queria saber se vocês já viram o anime do jogo da amizade. Muito obrigado. Tomodachi Game. Qual que é? isso? Tomodachi Game. É a, a, assim primeiro é. o Six é ele. É que assim, eu não acho que em português. Ficou o jogo da amizade em português? Eu não sei nem se teve, porque a gente viu como Tomodachi Game mesmo, é, né? O Foi aquele, o Tomodachi Game gente... O da é aquele aposta gente... do, do Agiota lá, da, da isso, grana, não que é? Que tinha uma carinha, assim, Sim, um bom, né, que a assim, gente é, achou é que ia ser legal. Assim, o assim. o 86, galera, a gente assistiu a primeira temporada inteira e eu achei fantástico. Muito bom. É, não, é incrível mesmo. Aí a segunda não me pegou. Mas a primeira, assim, é, é, é um. Porque eu, eu gosto muito de Attack on Titan pelo fato de que se você. Eu gosto muito de alegoria, realmente. E, e anime faz muito isso. O Fyashi por exemplo, é alegoria um monte de coisa. E o, o, o Attack on Titan é uma alegoria à guerra, ao, ao que a nossa humanidade tratou guerras por muito tempo, né? É, e o Erisix também. E chega no momento do Erisix que você descobre uma coisa sobre o que, que eles estão ali de propósito dele e, e como é o fato de que tudo ele foi feito para eles não triunfarem, que é fantástico. É, só que eles, eles fogem, né? eles conseguem fugir e aí a segunda temporada ficou meio assim é muito menos impactante porque é igual o Mr. Robot que é uma série que eu gosto muito Maravilhoso. a primeira temporada é incrível mas só que ele vai fazendo assim quanto mais você vai descobrindo exatamente não dá para você fazer o que fez na primeira temporada de novo é que o Westworld igual Westworld a primeira temporada aquele jeito e o troço vai num ápice que é impossível manter e aí não vai para sustentar o Westworld a segunda nada a segunda temporada do Westworld até dá Aí depois da segunda temporada ficou horrível. É. Então, é difícil em, em, em animes que fazem isso, que conseguem chegar num ápice tão grande, a, às vezes tinha que ter acabado ali. E o Eri Six, pra mim, é um desses. que quando termina, eu devia ter acabado ali. Sabe que é? Faz sentido. Porque é brilhante o Erisix. A, a primeira é, Depois não, não é que é ruim. Mas assim, não me pegou, a gente parou, né? E aí, qual foi o outro que ele falou? Ah, Toma Toma é esse aí Toda. a gente parou no meio dando... do ca... É desanimou é, não. Um é um cara que, que tá devendo uma grana, mas não sabe quem que é ali, não é? Esse daí? É, na verdade, é assim. É o quanto você confia nos seus amigos. Já começa com aquela premissa: é. Fulano. Confie nos seus amigos né? e não sei o quê. E aí vão parar, é um grupo, não sei se de quatro ou cinco amigos, que eles vão parar dentro de um jogo que alguém deles estava devendo dinheiro e colocou todo mundo lá Isso. e que eles vão acumulando dívidas. E ao mesmo tempo eles vão acumulando ou quitando as dívidas que eles desenvolveram no decorrer do jogo e é um jogo sobre confiança. Cada, cada etapa do jogo tem um desafio diferente. A proposta, quando a gente leu Inclusive eu lembro que eu e o Gé, a gente leu a sinopse desse anime e falou, Sim. nossa, vai ser vai muito ser da hora Aí <laughs> eu lembro desse E jeito. aí eu acho que a gente assistiu um episódio ou dois E já foi um negócio, tipo, não era é o que eu tava esperando Na então verdade, a gente não o, continuou. O, que, o que me pegou Eu acho que pegou até isso também um pouquinho assim Foi que existiu um mistério Que nem o Round 6 Tipo Que que é essa porra que eles estão? Que que é isso? Sabe qual é? Sim. E eles trabalham bem o mistério e tal, e revela só no final E ainda tem mistérios em relação a isso o Tomodas que é a mesma coisa, tipo, como é que eles estão azul? O que é que manda? E aí depois revela, mas de uma maneira meio tosca, parece lá do, só as, as duas mulheres assistindo, aí, aí, aí. perdeu o mistério muito rápido. E, e, tipo, não que eles responderam tudo, mas assim. Não, desanimou. Não foi um negócio uhum. tão, é, tão mais interessante assim. Tipo assim, a gente. Parece que eu e Itaí somos dos poucos que gostaram de Kakegurui... Mas o caguru, <laughs> e, e, e tem uma pegada parecida, só que no Kakegurui e eles não, não, não tem esse mistério. Você já sabe qual é a parada ali. Que eles estão jogando por dinheiro mesmo, não sei o que e tal. O mistério mais vai pro. Na verdade, não é mistério, meio que o que revela o que, que é, aí o meco e tal. É, o mundo acho que me, me perdeu nesse, nesse meio do caminho aí também. Entendi. Por essas coisas. Né? Vai, é... vai, vai lá, o próximo aí, o... Zero, o que que é? Vídeo. Esse aí é o Matheus Saboia. Matheus Saboia, vamos lá. Do grupo, todo mundo do grupo do WhatsApp, Olá, pessoal, pessoal, tá? Do Soul Games, Matheus falando aqui diretamente de Fortaleza. Oi, oh, yeah. e pessoal, não vou Fortaleza. falar sobre o assunto do, da live de hoje porque eu não assisti o One Piece, nem o anime, nem a série ainda. <laughs> mas eu queria perguntar a opinião de vocês o que vocês acham sobre o anime que eu gosto muito, que é o Six, Pra Para mim é um ah, dos é. melhores animes te falar. que eu já vi, <laughs> tempo de trilha sonora, montagem, história, o final da primeira temporada para mim é um dos melhores que eu mais me emocionei mesmo. E quem já assistiu, que já assistiu, o que vocês acham? Acho que vai ter segunda temporada. E além disso, aproveitando aqui, eu queria mostrar um. Ela tem Tô. um pouco de anime. Ah, legal. Atira, Demon Slayer, tem um Tem Zenitsu ali, um Goku. E. e... Nitidamente, temos um fã de a parte pop. Parte de Funkos, Nossa, que lindo! é o que ah, ah, tá. eu mais ah, gostei tá. de colecionar. Então, só que aí eu sempre foquei na parte é. de herói, tem um Daenerys avulso ali. Mas é isso aqui. <laughs> Gente, que lindo esse espaço que você muito organizou legal. aí. Adoro essas estantes. Sim. É, legal, né? Não, é essa daí, que é essa vidro, bem que... alta. Não, a ah, do lado. A mesmo. É. Com essa iluminação atrás. Ficou. Nossa, muito lindo. Adorei. E não à toa, Six é um dos animes que competiu agora, é. né? tentar o ah. um melhor anime. Não levou, porque... Sabe que a galera, no geral, gosta mais de ação e coisa e tal, mas é um. É porque, um anime, assim, incrível. infelizmente, eu sinto que o Air Six, quando você pega ele, você já não, não vai esperando muita coisa. Sim. Ele parece meio genérico É, o nome você não pega. revela absolutamente eu, eu nada. O começo é meio devagar também, né? Você não entende muito. Sim, não assim. muito. Não, não. O começo, é. se não me engano, você só acompanha um pouco da rotina da arena, né? Que é. ela e... vai indo, ela. Vai, até ela sentar na cadeira, começar a comandar lá. E você entender qual é que é o rolê é, ali. É muita é, coisa toda psicológica, é. como isso vai afetando Eu gosto ela. muito do, do daquele momento que a gente não sabe nada da história, a gente tem os dois núcleos, a gente vai acompanhando os dois núcleos. Acha a vida da menina do cabelo branco, né? A da, da menina uhum. que senta para escolher chá uhum. difícil. E a vida no campo do, do da família. Uhum. Uma realidade que aos pouquinhos você vai sumindo. O que tá acontecendo? Aí as coisas vão se amarrando, assim. É, até você entender e, qual é e, que é o rolê que quando, é quando ela... Descobre... Né? Sim... O que ela tá fazendo de verdade... É muito chocante... É não... É pesadíssimo... É, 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 é assim... É, eu... É, de novo... Porque... Porque o que acontece... A partir de depois que eles vão embora... Tudo isso perde... Tipo... Acabou... Essa, essa parte toda... Que fez a parada ser... Intensa e... E, e triste e chocante... Ela acaba... Sim. Né? Virou outra coisa... Assim... Eu não sei como é que desenvolveu... Depois que a gente não continuou vendo... Mas meio que é, é igual o Providen mesma coisa. Nossa, sabe? O Primeira sofreu, temporada, o Provand é, é sensacional, incrível, incrível tu, caraca e tal. Aí eles vão embora e aí, aí perde. Não essa é, parada. É, é difícil não. sustentar um negócio tão insano que vocês criaram ali, né? É, e, eu, eu, e assim, eu, eu, eu já pensei de diversas maneiras que o Providen's Neverland podia ser a história inteira ali no Fanato e acho. acabar no orfanato. A, no orfanato, só que eu Não é? precisava revelar abrir mundo, não precisava fazer, não nada, precisava daquilo. fazer nada. Não precisava fazer nada e tal. I, ia, ia ser uma série menor. Ia Sim. acabar logo. Pra mim era melhor do que continuar pra ser infinito, sabe? O que muitos animes fazem, né? E tal. E a gente nem acompanhou. Death Note acompanhou. fez não foi tão bom, né? O quê? Death Note fez. Por quê? Que todo episódio você insiste faz e falar pra você. Não, mas porque... Pra me cutucar. Não, mas Death Note não fez isso? Tipo, a primeira temporada é incrível. A, a segunda... Você mesmo fala. A segunda Eles continuaram, mas, você mas a segunda... Mas você não cobrar ela. Todo é! Totalmente. Fala Death, Death Note da Netflix. Meu Deus do céu. Confesso vai que uma é hobby. Não. Porque foi, porque é foi. É que hobby. Oi? Qual é o seu hobby? Não, confesso que hoje eu falei do Net Note também. Aí, foi eu, assim, mas... é. Não, não, mas veio na mente. Agora não foi pra cutucar. Hoje não foi, de verdade. Pô, <laughs> aí eu tomo um sacode ao vivo, não. Tipo... Merece, ué. Merece. Merece, merece. Mas Mandaram. é porque pra mim foi o, mais, o exemplo mais claro disso. Tipo, a primeira temporada é muito boa e quando rola aquele negócio. Exemplo no meio... mais claro. Dragon Ball Z não é. Não, é o porque... exemplo mais claro pra você. Não é ah, não. Não começa bem e termina mal. Não, mas aí termina a massa só numa pra mim. Então, vai mas terminar massa... <laughs> mas aí você tem 300 capítulos bons e 50 ruins. A equivalência, meu amigo. É só a isso. equivalência. Não é metade do negócio. É... é a primeira temporada. Vai lá, zero, próximo. Esse é o último, Danilo. Danilo. Olha o Danilo aí. Olha One Piece. One Piece. Fala, Fala galera Fala, do Flow Taco. Tô aqui de novo, novo, né? E né? uh! é, eu vim <laughs> falar de One Piece, né? É. Que para mim é uma das melhores é. obras é. já, já é. feitas. É. Na, né, na cultura é, pop no top, no, no, é, é, no universo de é, animes em geral, em geral é, é, inclusive né é, a última é, vez que eu, é, eu participei aqui é, eu falei é, que né One Piece para é, mim é o, é o melhor anime, é, anime que eu já vi legal, legal. É, meu, meu meu top 5, né pessoalmente Metal Gear sempre. também sempre. Que é o nome do do Togashi, que eu gosto bastante né só que o One Piece representou muito na minha vida que é, é, passei um momento difícil, o anime me deu muito ânimo. É, teve. É, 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 sim, motivação. As mensagens que o anime me passava. Mas é isso, é isso né? Só quis explicar por que o One Piece é tão foda pra mim. Boa noite e falou. falou. Podia ter falado é, você gostou do live legal. action, pô. Queria saber. Não, certamente gostou. Deve ter gostado, gostado. Deve ter gostado. Ah, Senão não ah, tá triste, né? Ansioso mas, tá triste. pra ver o resto. Mas que legal. É, é, é aquilo que eu tinha falado até do Ghibli, né? O momento que você assiste. Sim. Como aquilo te toca de maneira diferente, né? É, a quantidade verdade. de história que ele já contou, né? O One Piece é, é, tipo, tranquilamente... É a saga... A saga não, vai. A obra com mais influência dentro do mercado hoje, eu acho. Né? É, e, e acho que com mais. É, talvez se compare em alguns momentos aí, o Naruto, mas é, com mais nuances, né? Porque você se irrita com os personagens, você chora com Você os divide mais também, e... né? Porque o Kishimoto esqueceu de dividir a história, né? A história é focada só no. Vai fazendo assim. Ela começa bem, depois ela vai fazendo assim, ó. O One Piece não, o One Piece mantém uma abrangência com personagens. Assim. Explora bastante o, o elenco que ele criou, porque é gigantesco, sempre traz uma coisa de volta ou afasta, enfim. Acho mais interessante por esse lado também. Não é a minha preferida, mas funciona muito bem. <laughs> Legal. Rapaziada, boa noite. Obrigado por oh, estar aqui oh. mais uma vez. Obrigado a todos vocês que estão assistindo a gente, amanhã a gente tem Flow Games News. A gente vai mandar isso para qual vídeo agora? A negada da Microsoft. Do maior vazamento da história da Microsoft vai ter vídeo aqui para falar sobre oh, isso nossa. comigo, no caso. É pra gente falar dessa loucura e amanhã no Flow Games News, obviamente, vamos falar bastante sobre isso também. Obrigado a todos vocês que ficaram aqui. A gente volta daqui a duas semanas, a gente volta aí com mais coisas de animes para vocês, tá bom? Tô obrigado a todo mundo que assistiu, rapaziada, fiquem aí que vai ter o vídeo em seguida. Tchau, gente, até mais, até amanhã, tchau. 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 tchau.